Não, Kranzebeck. Ao é top de quatro já vai. Já, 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 já vai. Estamos. É, de volta com mais uma deriva ou estamos no ar com mais uma deriva? Como é que eu faço esse assim, dois, estamos de volta e no ar com mais uma deriva. Então estamos de volta com mais um A Deriva. Eu sou o Arthur Petri e na operação do programa tá o grande Caio Delacqua. Tudo bem, Caio? Fala, Petri, tudo beleza? Como é que tá aí a semaninha? É um pouco chateado que vou ter que trabalhar três dias na semana agora. <laughs> Não trabalhava tanto tempo assim, desde 2021. <laughs> Manda aí os avisos para a galera que está nos acompanhando aí. Bom, o pessoal que tá no YouTube aqui acompanhando a gente, vocês podem mandar suas perguntas pelo pelo Saco Cheio TV, vocês entram lá na plataforma do Saco Cheio TV, assina a plataforma e mandam sua questão através do Telegram. O Telegram é, é disponível para todo mundo que é assinante, então você assinou lá e manda seu áudio para a gente, pode ser uma pergunta em texto também, tanto faz. É, é isso aí. E o pessoal do YouTube pode mandar a sua pergunta aí, não precisa mandar super chat que se a sua pergunta for boa, a gente vai fazer ela no final do programa para o nosso convidado. Fechou? Então, vamos para o convidado de hoje, que é o grande Gustavo Machado, lá do canal Orientação Marxista no YouTube. E aí, Gustavo, obrigado pela presença aqui no Aderiva. Tudo bem? Boa tarde, Petri, Caio, tudo ótimo, um prazer estar aqui presente para conversar com você hoje. Bom, eu confesso que é, que é muito confuso ainda para mim como é que se organiza a esquerda marxista. Eu queria começar <laughs> o papo é, organizando, para eu entender qual que é a tua visão, porque o que eu sei é que tu é trotskista, é Exatamente. assim que se fala, né? Exatamente. Me explica o que, que é isso, quem é esse cara, por que, que você escolheu ele como o cara certo da história, etc e tal. Claro. É, nunca é simplesmente uma escolha do cara, né? Porque às vezes dá a impressão de que é uma questão de quem você simpatizou, quem você foi mais com a cara. É muito mais um processo de analisar historicamente o que aconteceu, você viste quem você tá, quais interesses você defende. É, e aí você vê o papel que os diversos personagens tiveram ao longo da história, de que lado eles estiveram, por quem eles lutaram, né? É, nós que somos trotskistas, eu que sou trotskista, faço parte de uma organização trotskista, inclusive, que é o PSTU, a gente vê o Trotsky como um cara, uma pessoa que representa uma linha de continuidade com o movimento que se inicia com Marx no final do século XIX, que procura não substituir a classe trabalhadora na sua ação, na sua intervenção, mas convencê-las a tomar uma certa direção, um certo caminho que é de destruição da sociedade capitalista e construção de outra forma de sociedade. Hum. Então essa perspectiva que não vê saída no capitalismo. Saída no sentido de que possa resolver de maneira coerente, consistente, os nossos problemas, os inúmeros problemas que nós vemos, desemprego em massa, remuneração cada vez mais deteriorada, as necessidades que não são atendidas, contraditoriamente, numa sociedade que produz cada vez mais riqueza. Que teria, desse ponto de vista, a capacidade de fazer com que as nossas necessidades fossem, não só cada vez mais satisfeitas, mas até criadas novas necessidades. Né? Então, a gente vê o que é o capitalismo. Eu nem preciso... No canal teve um, um inscrito que falou recentemente... Pô, tipo, eu estou com 26 anos e essa já é a oitava crise que eu estou vivendo. Uhum. Agora, com o banco que quebrou nos Estados Unidos, né? Crédito suíço e tudo mais. Então, nem preciso me delongar, por enquanto, muito esse, esse aspecto, nesse sentido. Então, os marxistas sempre viram, baseado na experiência histórica, no estudo do capitalismo, no que tinha acontecido como sendo uma sociedade que infelizmente ela não tem solução dentro de seus próprios parâmetros, dentro da sua própria forma de funcionamento, mas que não vê uma saída como uma criação da cabeça da pessoa que sentada lá no seu gabinete tem a chave genial de como deve ser a sociedade do futuro, mas que não procura, assim como um médico para entender o paciente, ele estuda e faz um diagnóstico de uma doença para prescrever alguma coisa, você tem que estudar a sociedade que nós estamos vivendo observar o que aconteceu e, e ver quais são as saídas possíveis. Então, para os marxistas, a única saída colocada nesse quadro é a própria destruição do capitalismo por meio do, dos elementos que o próprio capitalismo possibilita para isso. Hum. Que ele cria uma classe social cada vez mais numerosa cada vez mais é, vítima das mazelas que essa própria forma de sociedade cria, ao mesmo tempo concentra ela nos grandes centros urbanos, faz com que ela participe de forma cooperativa do processo de produção cada vez em, em maior escala, passa a se comunicar mais, inclusive cada vez mais internacionalmente. Então cria bases materiais que nos permite intervir sobre isso, convencer das pessoas dessa concepção do que é a sociedade que a gente vive e da saída que a gente propõe. Aí você pode estar olhando e falando, pô, mas todo marxista fala isso. O que, que tem a ver com trotskismo? Essa é a questão. É, principalmente, desde que aconteceu a Revolução Russa, em 1917, isso despertou é, expectativas tão grandes na população, de um modo geral, e mesmo nos trabalhadores a nível mundial, que o nome de Marx passou a ser muito reivindicado. Até 1917, Marx era apenas um dentre dezenas de outros socialistas e comunistas que existiam no mundo. Desde então, a atenção sobre eles voltou de maneira redobrada e o nome dele foi apropriado. Várias pessoas utilizam. Ah, não, legal. O capitalismo é assim mesmo. Tem que mudar. Tem que transformar a sociedade. Construir o socialismo. Mas isso não está colocado agora. <laughs> o que Está colocado agora é só lutar contra o fascismo, se existir, ou desenvolver o país, as condições não estão maduras. É, para que as condições estejam maduras, tem que desenvolver a China, é, tem que passar por décadas de governos do PT. Hum. Né? Então, são organizações que, embora falem de socialismo, falem de marxismo, na política concreta, na intervenção concreta, elas sempre se aliam a alternativas de gestão do próprio capitalismo. Hum. Né? É isso que diferencia. E que é uma característica que vem desde que as organizações chamadas de marxistas posteriormente foram criadas, desde Marx, que caracteriza o trotskismo, ou seja, uma denúncia intransigente contra essas organizações que, embora tenham um discurso de transformação da sociedade, isso é sempre para um futuro indeterminado para o dia do juiz final. É... Para quando as condições estiverem maduras, né? uhum. sabe-se lá o que quer dizer essa metáfora, inclusive, é, e ao mesmo tempo atuamos dentro dos locais de trabalho, das fábricas, onde estão inclusive os setores mais explorados da classe trabalhadora, procurando ajudar na sua organização e convencê-los do nosso projeto. Aí vem a característica distintiva do trotskismo com relação a várias outras correntes, inclusive as stalinistas. Nós não queremos substituir a classe trabalhadora no seu conjunto. Nós queremos convencê-las do que nós pensamos. Como assim substituir? O outro lado quer substituir? Como assim? É substituir é quando você pensa assim. É... Eles não falam, mas é a consequência. Os trabalhadores na verdade são muito burros, são incapazes de chegar às conclusões corretas. Quem tem as conclusões corretas, quem sabe a verdade, sou eu que sou né, o fodão aqui de cima. É meu partido, é minha organização. Então, como eu sou o detentor da razão universal, do bem, do belo, do justo, então tudo que eu fazer é em nome da classe. Uhum. Então, a organização partido, ele não intervém dentro da classe para convencê-la a em determinada direção. Ele procura trazê-la para perto da organização, mas quem age são aqueles indivíduos, são aquele, aqueles dirigentes que procuram, então, substituir a classe e fazer as coisas em nome dela. Uhum. <laughs> entende uhum. Uhum. Eu acho que essa é provavelmente o elemento central que diferencia os trotskistas Mais especificamente daquilo que nós chamamos de estalinismo uhum. é, Que foram uma, amplamente majoritários porque tinham um país do seu lado ao longo de 60 anos mais ou menos uhum. né? Para apoiar de todas as formas imagináveis Eu acredito que esse é o elemento que, que primeiro mostra que o estalinismo não é marxismo no seu sentido genuíno, porque o projeto de Marx sempre foi: a emancipação da classe trabalhadora só pode ser obra da própria classe trabalhadora. Todos os estatutos que ele escreveu começava com essa frase. Hum. É, por isso a organização de Marx hum, pôs em uma chave mágica e falou assim: vota em mim que eu vou resolver o seu problema. Mas falava, não, eu não consigo resolver o problema de ninguém. <laughs> eu sozinho não posso resolver o problema de ninguém. Ou a própria classe. Toma consciência dessa situação, concorda e age com o potencial que ela tem, pelo papel que ela tem no próprio capitalismo, ou nenhum problema vai ser efetivamente resolvido. Né? Uhum. É, então, nesse sentido, o trotskismo é só uma linha de continuidade. E essas organizações, embora se intitulem marxistas, quando a gente espreme, o que está colocado para o Brasil no próximo período é a luta anti-imperialista. Mas o que é a luta anti-imperialista? Ah, é apoiar a China e a Rússia. É, ah, não, é o desenvolvimento do Brasil. Eu estou a favor de que se discuta um projeto de desenvolvimento para o Brasil, mas eles acreditam que dá para fazer o Brasil um país fortemente desenvolvido nos marcos do capitalismo. Então, só quando isso acontecer, daqui uns 50, 100, 150, 200 anos, aí o socialismo vai estar tá colocado. Uhum. Então, ah. pelo, pelo que eu estou entendendo, a visão do, do trotskismo é: o máximo que a gente pode fazer é falar. E esperar que as pessoas tomem consciência dessa situação e resolvam mudar por conta própria. Não posso forçar a classe trabalhadora a mudar. Esse, em resumo, Não, é isso. você fala e você age enquanto uma pessoa, enquanto um membro da classe, enquanto um trabalhador. Você, você organiza, você luta contra a patronal, você aprende, inclusive, pela intervenção. Né? A, se, se dependesse do marxismo convencer as pessoas, teoricamente, no seu conjunto daquilo que ele pensa... É, seria impossível Seria né, materialmente impossível Você uhum. não tem controle, você não tem capital Que te permita fazer com que as suas ideias Cheguem a bilhões, a centenas de milhões De pessoas Esse processo de convencimento, ele se dá é, Claro que há uma parte de estudo De elaboração, de propaganda De convencimento das pessoas, mas fundamentalmente A partir da intervenção Então, por exemplo, os trabalhadores Quando fazem uma greve Eles se dão conta Acho que tudo que sai daquela empresa que eles trabalham foram eles que produziram que se eles param de trabalhar nada ali acontece se, quando se fala, indo para um cenário mais amplo uma greve geral eles se dão conta de que eles podem parar o país inteiro né? como teve vários é, inícios de greves gerais bastante fortes inclusive no Brasil nos últimos anos da, da, se dá conta de que todas, todas as mercadorias, todos os serviços tudo que circula, tudo acontece em função daquelas pessoas que trabalham, que são assalariadas, que não se apropriam disso, ou só se apropriam de uma fração ínfima do que produzem, e não tem controle sobre aquilo que é produto do seu próprio suor, uhum. do seu próprio sangue. Então, esses processos de convencimento em massa, eles se dão por meio da intervenção. Agora, para você conseguir convencer as pessoas por meio da intervenção, você tem que estar tá lá, você tem que apresentar o que você pensa. Você tem que mostrar os limites daquelas pessoas que se apresentam como salvadores da pátria e que se candidatam e apresentam no processo eleitoral como podendo resolver o problema das pessoas. Porque ninguém aprende só pelo processo se não tiver. É... Quando você sofre uma derrota, suas expectativas são frustradas, você se desmoraliza. Não é que você aprende alguma coisa, você desmoraliza. Mas se ao lado disso, tinha alguém que estava martelando, um grupo, uma organização que estava martelando, que as consequências seriam essas, seriam aquelas, por causa disso, por causa daquilo, e a pessoa faz experiência com o processo, aí ela pode aprender. Uhum. Né? Então, tá longe de ser é, só falar. Né? É um processo ativo, onde você utiliza de todas as ferramentas que está a seu dispor, para tentar mostrar o que é a sociedade que a gente vive e desmascarar as possibilidades de administração, gestão do capitalismo, sejam elas de esquerda ou de direita. Uhum. Mas assim, se a tá? classe trabalhadora decidir optar pelo capitalismo, o, o trotskismo ele não parte para a mão de ferro, Bruno? Assim não ser... a gente continua intervindo a gente Entendi. continua atuando mais ainda uhum. né na verdade é, a gente vive dentro da sociedade então é natural né ninguém nasce olha para o mundo e fala Pô, por que, que o mundo não é assim não você olha para o mundo e vê como ele é uhum. então é natural que as pessoas vão partir daquilo que elas vivem que é a sociedade capitalista é, elas só passam a desenvolver em, em que aspecto for seja com a sociedade no geral seja com a empresa que ela trabalha seja com o município ela só vai começar a, a ter qualquer reflexão de natureza, vamos dizer assim, crítica, problematizar, se indignar com alguma coisa, a partir do momento que ela vai tendo experiências, que ela vai se frustrando. Né? Uhum. Então, na verdade, o trabalho do marxista é um trabalho de martelar o tempo inteiro. Por definição, as pessoas concordam com o capitalismo na sua maior parte. É, e é exatamente por isso que nós intervimos sobre esse processo, para uhum. tentar conduzi-las no sentido contrário convencendo-as não só por meio de falas, como está acontecendo aqui por meio de teorias, por, por meio de livros que também é importante, mas sobretudo por meio da intervenção, porque é a intervenção que te permite ganhar massas de pessoas, convencer massas de pessoas uhum. é. depois eu quero voltar na história do Trotsky mas aproveitar que a gente está falando de capitalismo agora é, pode me Sim. definir o que, que é capitalismo, de acordo com a visão marxista ah... Olha, alguns elementos fundamentais que caracterizam o capitalismo. Ele é uma sociedade baseada em uma troca universal de mercadorias. tá? Porque uma troca universal? Mercadoria a gente tem desde 2 mil anos atrás, 2500, três mil anos atrás. Existem sociedades em que certo excedente do que ela produzia era comercializado. O capitalismo, tudo é mercadoria, inclusive. É, inclusive as pessoas que trabalham, que vendem a sua força de trabalho em certo sentido a si mesmos. Né? Então, não há planejamento social, porque quem planeja socialmente é o mercado, por meio de tentativa e erro, que é o método mais burro que existe. Né? Eu sou formado em ciência da computação, na ciência da computação é, você passa. Anos estudando algoritmos. O algoritmo mais burro que existe é o de tentativa e erro, que é exatamente o que é o mercado. Porque a tentativa e erro pressupõe não ter planejamento nenhum, não ter racionalidade nenhuma. Né? Testa vendo o que deu, se não, volta. Testa aquilo vendo o que deu, se não, volta. Testa aquilo outro, é o mercado é exatamente isso. É... Só que essa produção geral de mercadoria, você tem uma cisão que está dada. A mercadoria que a gente vende, na verdade, a massa de pessoas que são só trabalhadores assalariados, é um nada. Você vende a capacidade que você tem para fazer alguma coisa. Capacidade para ser um professor, a capacidade para operar um torno na indústria, a capacidade para construir uma casa, é né? Uma coisa subjetiva. Uhum. E só acontece por quê? Porque é um tipo de sociedade onde a massa da população perdeu acesso a tudo que é necessário para ela produzir e reproduzir a sua existência. Como assim? Sim, você só tem a si mesmo, tudo aquilo que te permite fazer um sofá, que te permite produzir água engarrafada, que te permite fazer um celular, que te permite é, arro... produzir arroz, feijão, é, carne, etc, você perdeu acesso aos meios que te permite fazer essas coisas. Sim. porque você foi historicamente expropriado. A massa da população do capitalismo ela não detém isso que no capitalismo nós chamamos de capital. Que, o que é o capital no final das contas? O capital, no final das contas, ele é o conjunto de instrumentos, de máquinas, de conhecimento acumulado, de todos os elementos que permitem à sociedade produzir e reproduzir sua existência, continuar existindo, né, atendendo as diversas necessidades. Isso passou a ser concentrado num, num grupo restrito de pessoas que são proprietários é, do destino da humanidade, são hum. proprietários do conjunto. Da, da possibilidade de produzir riqueza. Uma massa que não tem nada. Portanto, ela só pode, ter, pode vender a sua força de trabalho. O socialismo, portanto, de um ponto de vista marxista, porque existem várias correntes socialistas que não tem nada a ver com o marxismo e tudo, é, ele propõe a coisa mais simples que existe. Fala, essa massa de pessoas que produzem tudo elas podem ser capazes também de distribuir e gerir de maneira racional e planejada e democrática a riqueza que elas produzem. Só que para fazer isso, elas têm que se apropriar desse conjunto de meios de produção que na nossa sociedade tem a forma de capital, que foi do qual ela perdeu esse vínculo e hoje está concentrado na mão de um grupo extremamente restrito da humanidade. Mas como que ela perdeu? Onde foi o ponto que ah, aconteceu essa divisão? Pelo chicote, pelo açoite. Pelo fuzil na marra, claro. Mas quem são essas pessoas? Que, que, quem são os donos dos meios de produção que deram chicotada? Sai daqui, nós vamos ficar aqui. É uma boa questão, porque uma vez que a sociedade se estabelece, esse processo ele não precisa ser necessariamente reproduzido para a pessoa ter os meios de produção que ela já tem. Esse processo se dá no processo de conformação do capitalismo. O processo de conformação do capitalismo é um processo forjado no sangue, na força e na violência. Veja: sociedades de classes, o capitalismo não é a única que existiu na, na história humana. Existiram muitas outras. Mas ele é a única sociedade de classes onde a massa da população perdeu não só a propriedade, mas a posse de tudo que é necessário para ela sobreviver. Então veja: período medieval, Idade Média. A vida do camponês não era nada boa, tá? era uma porcaria completa. Mas ele tinha aquela terra que podia não ser propriedade dele, mas ele vivia ali a vida inteira e também seus filhos. A posse era vitalícia. Ele tinha garantido, bem ou mal, a sua sobrevivência ao estar dentro daquele território. O que é o processo de conformação do capitalismo na Inglaterra? um violento processo de expropriação. Então, primeiro, essas pessoas perderam acesso às terras comuns. Quem viveu na zona rural, eu tenho uma família que vem da zona rural, no norte de Minas Gerais e tudo mais, sabe que você não vive só daquele terreno qual é a propriedade sua. Tem terras que são de acesso público, onde você vai pegar lenha para ser usada como combustível, onde você vai coletar coisas que vão servir de complementação. Essas terras comuns são usurpadas. As pessoas que tinham posse vitalícia, elas perdem essa posse vitalícia, são jogadas para fora da sua terra. A Inglaterra, no século XV, XVI. É, eles chamavam na época de uma massa de vadios... Que ficava vagando para todos os lados... Era uma massa de camponeses que perderam acesso às suas terras... Que viraram agora produtoras de lã... Hum. Exclusivamente de lã para... O que era a indústria de ponta... Do capitalismo na época... A indústria tecelã... É, inglesa... E que inclusive... Para elas era tão absurdo ser trabalhador salariado... Você... Você aceitar receber alguma coisa... Para trabalhar para alguém, para produzir para alguém, sendo que depois você nem tinha garantia que você ia continuar sobrevivendo daquilo, como era a sociedade europeia naquela época, que as pessoas não aceitavam trabalhar nas fábricas. Se você olhar a história da Inglaterra nos séculos 15, 16, até o início do 17, é uma sucessão de leis contra a vadiagem hum. que era para forçar as pessoas a trabalhar, para elas brigarem a ser trabalhador assalariado. E depois a gente acostuma, porque a gente viveu nessa sociedade por hábito, por tradição. Pra gente é, é assim. Eu nasci assim, meus pais viviam de salário, né? não tinha garantia se o um emprego no mês que vem, mas a única coisa que ele tinha era aptidão para fazer isso ou aquilo. A gente se acostuma com isso. Essa situação ela só pode ter sido criada pela força, pela violência. Qual que é a condição originária do homem no mundo? Ainda que seja um... Mais diversas as formas de comunidades, as mais antigas, elas são extremamente diferentes umas das outras. Mas a comunidade apropriava coletivamente dos meios que estavam disponíveis. Pode ser com as técnicas é, mais improdutivas ou mais produtivas, não interessa, se apropriavam socialmente. Ora, um grupo passar a ter controle de tudo e a outra pessoa ter que ver, se vender a capacidade que ela tem para esse grupo pequeno para sobreviver, isso só pode se dar pela força. Por consentimento é que não vai ser. Então, o capitalismo ele é, um, ele é um sistema que ele foi implementado em um certo momento da história. Ele não é algo natural do não, ser humano. Não, exatamente. Exatamente. Na verdade, é... o capitalismo é extremamente recente na história humana. A humanidade tem 200 mil anos de existência. Tá? as formas que hoje são típicas do capitalismo e sociedades mais antigas elas eram impensáveis porque a sociedade era diferente e a gente pensa as formas que nós vivenciamos que nós estamos dentro delas relações que nós estamos dentro dela o capitalismo ele surge nos últimos cinco séculos e o capitalismo passou é, três séculos ou mais para se consolidar para se estabelecer né? as revoluções inglesas, francesas, norte-americanas, as guerras coloniais, para o capitalismo ser implantado, a Europa declarou guerra ao mundo inteiro, em diferentes momentos. Inclusive, feito por empresas privadas. Por exemplo, China. a Índia. A Índia foi conquistada por uma empresa privada, sociedade anônima, por ações eh, inglesa que é a Companhia das Índias Orientais, porque era um empreendimento tão grande. Que nenhum capitalista individual tinha a capacidade de bancar. Porque é uma empresa que tinha um exército e que vai tomar um país para explorar aquele país e obter lucro. Como é que você faz isso? Aí, aí se criou a Sociedade por Ações, é assim que surge a Sociedade por Ações. Surgiu primeiro na Holanda, com é a Companhia das Índias Holandesas, que chamava VOC. É, depois, é, a, a, a que deu certo de fato, que conseguiu conquistar a Índia, foi a, a Companhia das Índias Orientais Inglesas que fez guerra, destruiu toda a infraestrutura indiana, Era uma sociedade milenar. E eles tinham estruturas hidráulicas para armazenar as águas das monções, que a Índia, né, fica ali, tem o Himalaia, que é muito alto, depois é uma planície muito grande. Durante um período do ano esse gelo derrete e gera e uma quantidade de águas exorbitante. Então tinham obras hidráulicas, tudo isso foi destruído pelos ingleses. Tem historiadores que estimam 10 milhões de mortes em um ano só de fome e epidemias no, na Índia depois a destruição da destruição da infraestrutura que eles possuíam sendo de cerca de 30 milhões por todo o processo colonial inglês, só na Índia uhum. o que, que é a China? Mesma coisa, guerra do ópio quebrar os por, deixar que os portos chineses as mercadorias inglesas podem escoar qual era a causa pétrea de todas essas conquistas inglesas incluindo o, o vínculo que ela faz com o Brasil depois que Dom João foge o Brasil no século XIX proibir a construção da indústria. Então, a China, quando a Inglaterra vende, vence a guerra do ópio, a indústria está proibida. Assinam um convênio com a China que permite que os produtos industriais ingleses entram e que a China, a indústria que já existia, não pode mais continuar atuando. A Índia vira mero exportador de matéria prima, uma coisa muito maluca na verdade, né? A, o principal produto que a Índia produzia era ópio. Né? Que era para droga mesmo, e uhum. etc. E era controlado pela companhia das Índias Orientais Inglesas. A África, a África foi conquistada por Inglaterra, por França, Holanda em menor parte, mas também Bélgica, para os países europeus, ela foi repartida a África inteira. Se você pega o mapa da, da África, parece que ele foi, cada país foi artificialmente criado, porque foi uhum. artificialmente criado. Né? Então, o capitalismo é uma criação da violência, da guerra, de massacre e genocídio em massa por Três, quatro séculos até ele se estabelecer. Aí com isso você coloca a massa da humanidade como não sendo proprietário de nada. Não podendo se apropriar do nada. Exceto, claro, se ela se vender para o bondoso capitalista do bem, né? Que agora é tão bonzinho que ele vai deixar que você trabalhe para ele <laughs> e consiga ter acesso ao necessário ali para você sobreviver e se tiver qualificação um pouco mais e por aí vai. Mas como que esse processo de. de colonialismo na, na, desses países europeus na, na Índia na África ele reflete na nossa no nosso dia não reflete mas como que ele descamba no nosso dia a dia de hoje que a gente vive nesse sistema capitalista qual é a ligação a ligação é porque ele que, ele que cria o sistema capitalista né só a partir daí o sistema capitalista pode existir veja bem vou te dar um exemplo que materializa isso eu te falei do caso Índia e China correto então é. vou continuar nesse exemplo é, esse projeto inglês deu muito certo na Índia, para os ingleses, evidentemente, não para os indianos, e deu errado na China. Por que, que deu errado na China? Quando os ingleses venceram a guerra com a China e começaram a mandar mercadoria lá para dentro, suas mercadorias não eram vendidas. Ou era vendida em proporção muito menor ao que eles imaginavam. Isso lá, caramba, já era o país com a maior população do mundo, disparado. Maior população do mundo era chinesa. É, desde aquela época. Eles foram lá, um monte, mandaram um monte de inspetor para dentro da China para tentar entender e falaram assim: é óbvio que eles não vão comprar nenhuma mercadoria, porque eles não precisam comprar, eles já produzem isso nas suas próprias terras. Para que que eles vão comprar uma, uma roupa produzida na indústria inglesa se você tem uma distribuição do trabalho dentro da família na China, que no território que eles estão, seja de propriedade deles ou não, mas que eles têm posse vitalícia. É, tem uma divisão dentro da família onde um fia, outro tece, do, numa determinada época do ano se faz isso, faz aquilo, e lá dentro eles têm todas as roupas necessárias. Por mais grosseiro que sejam essas roupas do ponto de vista nosso. Né? Então, para que, que eles vão comprar? Ainda que, digamos assim, o trabalho que eles dedicam naquela roupa que eles usam seja muito maior do que aquele da indústria inglesa, com divisão do trabalho, com, com máquinas e de fiar, com ainda que fosse, não tem problema. Ele tem aquilo, ele não precisa comprar. Uhum. Você entende? para que você vai comprar o alimento do país se você produz, e você tem aquilo? Veja, eu não estou fazendo aqui uma apologia é, da China, é, não é isso a questão, é simplesmente entender o processo. Se você não expropria a massa da população do mundo ou dos respectivos países, você não tem capitalismo. Uhum. O capitalismo não consegue se desenvolver. As pessoas não têm por que comprar mercadoria se elas não têm por que comprar mercadoria porque elas já têm a, a posse dela de alguma forma. É, as indústrias não vão se desenvolver porque não vai ter para quem vender. Uhum. Né? Já se proíbe eles de produzirem as próprias roupas e força eles a comprarem antes. Os expropria. Né? os arranca de suas terras violentamente, né? Porque proibir, fazer uma lei proibindo as pessoas de fazer suas próprias roupas, a lei não vai pegar, por assim. Mas dizer. acho que fizeram na Índia, que eu li um livro do Gandhi sim. recentemente e tem uma passagem que ele fala lá que mas, um certo momento era proibido tecer o, o próprio tecido sim, em casa, né? Sim, em todos os lugares aconteceram isso. Eu só quis dizer que a lei não é suficiente. Sim. Uhum. Né? No, no, a, do lado da proibição. É, quem garante que a proibição vai ser cumprida? No né? porrete. No porrete, essa que é a questão, <laughs> exatamente. Porque ele, ele fala que ele foi numa reunião com os ingleses com a roupa que ele fez em casa para provocar os caras. Eles caras meio bravos e tal. É, exatamente. Tinha um clima de tensão, exatamente. Tal, isso tudo fez parte de um processo de expropriação. Hum. A história do capitalismo é a história do sangue, da violência e do horror. Então, essa história do livre mercado, de livre iniciativa, que a gente está aqui, é, <laughs> que eu contratei o Caio ali na livre iniciativa do livre mercado, isso aí não é bem assim. É porque a gente vive nesse mundo, então parece fazer sentido, você está entendendo? É. Onde, como a gente está separado desse, dessa coisa toda, e o capitalismo, todas as relações sociais que a gente tem, elas são indiretas. Então, por exemplo, eu desço aqui vou ali na padaria tomar uma cerveja ou um café com pão de queijo, que seja. Tem muitas relações por trás disso aí. Tem a produção do trigo, que pode ter sido em determinado lugar do mundo, a produção do café, o transporte disso de um local para o outro, a, a distribuição e a, uma série de coisas. Eu não vejo isso. Eu só vejo o seguinte, eu tenho dinheiro, eu tenho aqui 10 reais, logo eu posso ir ali na padaria comer um, papo, um café com pão de queijo. Por que, que eu comi o café com pão de queijo? Porque eu tenho 10 reais. Tá, mas... De onde veio o pão de queijo? De onde veio o café? De onde veio essas relações sociais que te permitiu você ter acesso a isso dessa forma? A hum. gente não vê. É por isso que o livre mercado, o capitalismo, ele cria uma ilusão, que é a ilusão de que eu posso... É, de que eu não dependo de ninguém. Hum. Tá entendendo? Mas ao mesmo tempo não é incrível que você pode pegar uma nota de 10 reais e ir no, na esquina comer um pão de queijo com café? Claro. Mas o que não é incrível... É eu não perceber o que é preciso para isso acontecer. Mas necessariamente o que é preciso para isso acontecer é, é mal, é, é ruim, está explorando alguém? Não, necessariamente. Mas isso não faz, por exemplo, com que você perceba o conjunto de coisas sociais que existem por trás de cada uma dessas relações. Então, quando você diz que eu não dependo de ninguém, como assim eu não dependo de ninguém? Se para mim chegar aqui no podcast, para a gente estar tá conversando, eu tive que certamente só Passar pelo, pelo esforço e pelo trabalho de inúmeras, milhares, talvez até milhões de pessoas. Uhum. Existe um processo social para ir. No fundo, esse é, eu posso fazer o que eu quiser independente das outras pessoas, é o seguinte: eu não estou vendo as outras pessoas que estão por trás de cada uma dessas decisões. Se esse processo é social, você tem que ter tomadas de decisões coletivas em boa parte desses âmbitos. As decisões privadas ficam por. Para a cota da riqueza que eu tenho direito. E aí eu vou fazer o que eu bem entender. Mas e esse processo social inteiro? Como uhum. que ele acontece? Como que as coisas chegam até mim? As pessoas não veem, então elas não entendem. Aí elas acreditam assim, ah, então deve ser muito simples a explicação. Deve ser porque tem corrupção ali. Eu acho que é um porre, tem que punir os corruptos e etc. Mas será que só isso explica? Ela não sabe dizer, porque ela não está vendo o que está acontecendo. Como que é possível a, a gente ficar cada vez... Sociedade mais tecnológica, mais produtiva, capaz de fazer mais coisa em menos tempo e etc. E a vida minha está ficando cada vez pior. Ela não consegue ver por que está acontecendo. Uhum. Você está entendendo? Mas a vida do ser humano está ficando pior? Você tem alguma dúvida disso? Eu não Olha, sei, eu, eu que eu já, eu já vi aquela famosa estatística de que sim. Tá, tá todo mundo subindo, apesar de ter desigualdade. Que se você comparar a humanidade há 100 anos, o sim. cara de 100 anos atrás está muito pior do que o, o pobre hum, de hoje. Hum, então, entendi. Se, será que como a humanidade a gente não está evoluindo junto, o cara que está no topo está evoluindo também, mas o cara da linha de baixo, em relação ao cara da linha de baixo lá do passado, tá bem melhor. Então, como a humanidade a gente está piorando? Ah, entendo o que você está colocando. É, veja, essas comparações elas têm primeiro alguns problemas, porque a gente utiliza as métricas que fazem sentido na sociedade que nós estamos vivendo hoje e comparamos com outra. Né? É tipo, quando eu vejo aquelas estatísticas assim, do PIB do Império Romano, eu falo assim, meu Deus do céu, o que, que esse povo tomou no café da manhã? É, porque o Império Romano não era uma sociedade monetarizada no sentido como as, no as coisas são hoje. A maioria da produção não era medida em dinheiro. Como se calcular isso? É, mas não há dúvida de que o capitalismo há uma elevação da produção. Uma elevação da capacidade produtiva, da capacidade humana no geral, disso não há dúvida. Tá? Inclusive, uma das coisas que caracteriza o marxismo é ver exatamente que ele criou condições de fato para uma sociedade onde as coisas sejam socializadas no seu conjunto, porque não tem como você socializar a ausência, a falta, a carência. Mas isso não nos impede de ver os problemas que ele tem internamente e os retrocessos que o próprio capitalismo produz no seu interior. Hum. né então, por exemplo, eu vou te mostrar o que eu trouxe aqui. Eu, eu faço parte do Instituto de Pesquisa, que é o ILAESE, que é o um instituto que eu trabalho, que faz assessoria econômica e formação sindical para organização de trabalhadores. A gente só trabalha para trabalhador. Uhum. E a gente produziu esse anuário. Que é, que é uma metodologia nova, usando critérios em perspectivas marxistas, mas todas as fontes aqui, nenhuma foi inventada pela gente. São aquelas que estão no, no IBGE, nos relatórios econômicos das empresas, tanto brasileiras quanto internacionais, nos relatórios dos municípios, da União e, da, e das prefeituras e tudo mais. Então, por exemplo, como é possível conceber uma coisa dessa? A gente faz. Essa aqui é a, a exemplar de 2021. Eu vou até trazer os dados de 2021. Dois jamais atualizados. Então, por exemplo, o Brasil hoje, nós temos 45 milhões de pessoas, 45, 47 no trabalho formal, que é formalizado de alguma forma a atividade que ela faz. Os autônomos, a gente considera tudo, que tem relações de trabalho formais, são cerca de pouco mais de 6 milhões. Quem tem um pequeno ou um grande empreendimento, e a enorme maioria dessas pessoas tem pequenos e minúsculos empreendimentos. Vai daí entre 3, 4 milhões de pessoas. Você tem 38 milhões de pessoas no trabalho informal e quase 50 milhões de pessoas que não trabalham, sem emprego. Como assim 50 milhões? A estatística que eu vi fala em 14, fala em 12. É, mas a estatística que existe, ela mostra quem procurou emprego nas últimas quatro semanas e ainda assim deixou registro de que procurou esse emprego. O hum. que nós fazemos aqui é o seguinte: é um raio-x na sociedade brasileira. Nós queremos saber na população brasileira inteira onde a pessoa está. Se ela é aposentada, é, se ela ainda é uma criança, uma adolescente que ainda não está em, em, em idade para o trabalho. Então, para cada pessoa que está no trabalho formal no Brasil, nós temos duas que estão tá sem emprego. Ou então estão tá na informalidade. Olha que loucura isso. E não tem como você planejar isso. Aí nós fazemos um cálculo, que é o seguinte. Pega então, imagina se todas essas 130 milhões de pessoas no Brasil aptas a trabalhar, mas que, dos quais só tem 45 tra milhões trabalhando, se todas elas tivessem um trabalho formal com o mesmo patamar de produtividade que nós temos hoje no Brasil, que é baixo. Porque o Brasil hoje está cada vez mais perdendo as indústrias de tecnologia, de ponta e tudo, que são as mais produtivas. Mas vamos assumir o mesmo patamar de produtividade. Nós teríamos um PIB no Brasil hoje que não seria de 8 trilhões como foi em 2021, Nossa, seria de 20. A gente poderia reduzir a, a, a jornada de trabalho em 25, em 30, 40%, mantendo é, um PIB duas vezes maior do que o que a gente tem hoje. Por que que não é possível fazer isso? Porque o capitalismo não tem planejamento, não tem controle consciente de absolutamente nada. É o mercado que regula. Hum. Quando o cara demite trabalhadores, porque ele está querendo maximizar sua taxa de lucro, ele mudou o método da empresa, ele pode demitir trabalhadores. Ele está demitindo as pessoas que vão comprar a mercadoria dele hum. e dos todos os demais. Né? A empresa individualmente faz sentido. Pô, é... tem uma nova técnica aqui. Que eu estou adotando a nova tecnologia, usando automação, software, indústria 4.0. Isso vai me permitir economizar 30% da minha mão de obra, por exemplo. Eu vou deixar de gastar 30% com a mão de obra e minha, meu custo com essa técnica vai ser menor. Ele faz porque, para ele, isso é bom. Só que essas 30% de pessoas que ele está economizando, vai deixar de comprar de todas as outras empresas. Uhum. Então é uma razão só para dentro da empresa. E é a completa irracionalidade no conjunto. Uhum. É por isso que o capitalismo, veja, ninguém prevê crise. Quem prevê é porque deu chute e acabou acertando, porque elas acontecem sempre. Você nunca sabe o que vai acontecer no dia seguinte, você não sabe se no mês que vem a inflação vai disparar ou não, se vai ser necessário uma taxa de juros maior ou menor. É a confusão permanente. Porque não há planejamento, porque quem regula é o mercado e quem tem a propriedade é, desse capital que é produzido e para quem a gente tem que trabalhar, para essas pessoas, ela só pensa no seu próprio umbigo. E o seu próprio umbigo não necessariamente coincide com a sociedade no geral. Normalmente é o contrário, é o oposto. Né? Então, por exemplo, quer entender o que é o socialismo? Coisa mais simples. Por exemplo, é, é é difícil você imaginar que toda a população do país apta a trabalhar possa ser colocada para trabalhar? Hum. Isso é algo inconcebível. Mas elas não estão trabalhando só por causa dessa, dessa lógica que tu falou? Ou tem gente que não quer, tem gente que está sendo sustentada pelos pais, tem gente que. Ah. Não, é necessariamente um problema do capitalismo? Como é que se sustentam também essas pessoas que não estão trabalhando? Arthur, veja. É. A massa de emprego que existe no Brasil ela é sempre toda ocupada. Ela pode ter contingências em pequenos, em pequenos momentos, que se tem uma ampliação da demanda muito grande. Você não vê empresas por aí desesperadas porque elas não conseguem trabalhadores, então elas vão ter que pagar um pouco mais. Por que, que leva muitas pessoas a não aceitar emprego? Veja que esse discurso não faz sentido. Então, por exemplo, eu conheço vários casos de pessoas que são mulheres, que têm filhos. E que não trabalha, porque o que ela vai gastar colocando dois, três filhos numa creche vai ser maior do que os 1.200 reais que ela vai ganhar trabalhando. Entendendo? Então não é porque ela não quer, é porque aquilo ali vai dificultar a vida dela. Hum. Por exemplo, né? dando exemplo aqui de uma situação. Veja que essas pessoas estarem... Trabalhando no seu conjunto significa estar produzindo muito mais. O que é estar produzindo muito mais? Significa ter mais recurso E significa que as pessoas podem ganhar mais, tanto individual quanto socialmente. Porque a riqueza que a gente produz tem uma parte dela que, vamos dizer assim, é individual, ou seja, nós vamos nos apropriar para usar esse mês e tem uma parte social que é para ser investida na sociedade, o seu conjunto. Ambas poderiam ser, por exemplo, dobradas em relação ao patamar que tem no Brasil, é claro que tem muitas pessoas que podem ter um, uma possibilidade de emprego e não querer essa possibilidade de emprego, ela vai ser ocupada por outra, percebe? Uhum. Então se tem 45 milhões de pessoas trabalhando no exército, no trabalho formal no Brasil hoje, essas são as vagas que o capitalismo brasileiro possibilita. Uhum. Ele não está possibilitando sem elas não estão sendo ocupadas porque as pessoas não querem. Eu não conheço nenhuma empresa que falou assim, poxa. Eu poderia estar tá produzindo aqui 2 X toneladas de, de aço, mas eu estou produzindo só um X porque eu não achei trabalhador para o resto. Isso pode até existir de maneira muito episódica. Então, por exemplo, eu morava no Triângulo Mineiro em Araxá, uma, uma empresa do Niobe, né? o Niób do Bolsonaro. Aí. <laughs> é. Mas eu, teve um boom da mineração e a produção da empresa me multiplicou por quatro, cinco, ou seis um período de um ano, dois anos. E aí tava tendo déficit, por exemplo, de motoristas de caminhão de grande porte para fazer o transporte e tudo mais. Os salários, como funciona no capitalismo que não tem planejamento, foram lá para cima. Todo mundo começou a tirar carteira para aquele tipo de transporte, porque estava valendo a pena. Não precisa dizer que alguns anos depois voltou para o patamar normal, né? Mas eu desconheço qualquer sociedade que tem desemprego que as pessoas não querem trabalhar, ainda que episodicamente uma pessoa possa não preferir o emprego porque aquele emprego é uma condição tão precária que não vai ajudá-la, mas outra vai ocupar, uhum. percebe? Então sim, essa é o que o capitalismo brasileiro oferece hoje e a tendência é piorar. Por quê? Porque você é marxista pessimista, <laughs> não é por pessimismo, porque o Brasil na divisão internacional do trabalho a gente está lá embaixo. O capital ele tem os seus donos individuais, os capitalistas que exploram os trabalhadores e que são inclusive concentrados de maneiras desigual nos diversos países do mundo. Veja, a gente deu o exemplo que a Inglaterra fez. Uhum. Né? A Inglaterra proibia a indústria, proibia que você usasse a roupa que você produzia, como você mencionou, né? É, essas empresas depois elas passaram a não precisar mais disso. Aí vem o paraíso do livre mercado, porque o capital já estava concentrado na mão dela, porque ela já havia expropriado quem ela podia expropriar e a técnica para produzir aquilo já ele já dominava. Então veja, hoje é, eles não precisam de nenhuma imposição pela força. Basta deixar as leis do mercado seguir. Elas botam as montadoras de carro aqui no Brasil, produzem carro, vendem para o consumidor brasileiro, para onde vai o acidente dessa empresa? Para a matriz e para os proprietários. Uhum. É, todos os tipos de produtos que nós consumimos, celulares, de alta tecnologia hoje, é, avião. Eletrodomésticos, computadores, nada disso é produzido por empresas brasileiras e nós sequer detemos o conhecimento para fazê-lo. O conhecimento acumulado ao longo de décadas, que nos dá a capacidade de produzir, está concentrado na mão dessas empresas, que podem até montá-los aqui e que o excedente migra para fora do Brasil. Uhum. O Brasil teve em 2021, eu não tenho os dados de 2022 ainda, tá? Dois, acho que até que já deve ser divulgado, mas não cheguei a pegar. 2021 saiu do Brasil. 380 bilhões de reais de transferência de capital de dentro do Brasil para fora. Dados são do IBGE. Esses 380 bilhões é muito mais do que parece à primeira vista. Porque a gente tem que comparar com o PIB do Brasil, que é 8 trilhões. Só que o, o PIB tem dupla contabilidade. Você investe 100 milhões, produz, vende e reinveste o mesmo valor. Entende? Esse, esse dinheiro roda várias vezes ao longo do ano. Esses 380 bilhões sai do Brasil para não voltar nunca mais. Uhum. Para ser. Vai lá para a Europa, vai para os Estados Unidos, vai para a China. Entendendo? O capitalismo, necessariamente, ele, ele é comandado por países poderosos, ou são famílias, ou são pessoas, indivíduos, quem é, quem, quem é a cara do capitalismo? Ah, sim. Bem, o, o, o capitalismo, ele é controlado pelos proprietários, principalmente das grandes empresas, que movimentam a enorme maioria do capital a nível mundial. É, é claro que, pelo seu tamanho do capital que rege o livre-mercado, <laughs> né? Ele é livre. Chega o cara lá, ele tem um capital de 4 trilhões, o outro tem um milhão. Ah, nós vamos aqui. 4 trilhões, eu exagerei, né? De reais, focados, Ele tem 100 bilhões de reais. O outro tem um milhão. tá? Ele é livre para usar um bilhão, quanto o cara que tem 100 bilhões. Uhum. Então, uma vez que esse processo forjado na violência se instaurou, agora ele pode reproduzir de maneira, entre aspas, pacífica, aparentemente pacífica, aparentemente tranquila, porque o poder já tá na mão de quem concentra o capital. Claro que é possível ter reversões. Ora, os capitalistas brasileiros fazem parte desse esquema. Eles não são inimigos dos capitalistas norte-americanos. Eles têm a parte que lhe foi reservada. Processo de industrialização brasileira. O que ficou para o capital brasileiro, estatal ou privado? Indústria de base, que na época eles precisavam, que era aço e minério de ferro, que o Brasil tinha para fornecer esses materiais para as indústrias que estavam vindo de fora. Então, as indústrias de eletrodoméstico, de automóveis, que era a tecnologia de ponta nos anos 70, são todas estrangeiras. Né? Tudo que nós consumimos. E o qual o papel que foi dado para capital brasileiro? A agricultura e a indústria de base. Hoje nem a indústria de base que está sendo fatiada e vendida. Uhum. Porque vai ficando mais difícil acumular por esse processo que eu mencionei antes. Né? O capitalismo cria os problemas para ele mesmo. Por isso que ele é inadministrável. Uhum. Seja com mais intervenção estatal, seja com mais livre mercado, vai dar errado de todo jeito. Não é à toa que a gente pode olhar para os países aí no mundo é assim... Primeiro entra um governo de esquerda, mas por de esquerda, entenda-se, vou administrar o capitalismo com mais intervenção estatal. Aí dá ruim, seja com quatro anos ou em oito, o governo sai desmoralizado, pé na bunda, ah não, é livre mercado e etc. Aí vem o livre mercado, né? Uhum. Embora as diferenças não são tão grandes quando a gente olha as políticas e tudo, mas ah, é mais livre mercado, menos intervenção do Estado, tal, tal, tal. Daí então, há quatro, oito anos, está desmoralizado, sai de novo. Porque para ele aumentar o lucro, ele ataca a renda daquilo que vai comprar a sua riqueza. Entende? Quando ele substitui máquinas por trabalhadores, que deveria deveria ser nenhum problema, isso deveria significar na prática o quê? As máquinas que a gente trabalha menos, uhum. ter acesso a mais recursos. Seria óbvio. Ora, se eu tenho uma máquina que me permite produzir trabalhando o mesmo tempo cinco vezes mais, Três vezes mais, os números são arbitrários, tá? Mas só para ilustrar. É, então, qual deveria ser o natural? Ora, então a massa das pessoas, da população, vai poder trabalhar menos e ter acesso a mais recursos. Acontece o contrário. Hum. Porque a lógica não gira do capitalismo, não gira em torno das necessidades da pessoa, mas da apropriação de riqueza na forma de dinheiro, na hum. forma de capital. E para que serve esse dinheiro na forma de capital? Para acumular mais dinheiro na forma de capital? <laughs> Coisa totalmente irracional, completamente louca, completamente maluca. Uhum. É acumular por acumular, é produzir por produzir. Se vai ou não atender a necessidade das pessoas, isso é um, um mero detalhe. Vai de tabela, né? Mas se, se o cara descobriu essa tecnologia ele uma máquina que vai trabalhar por 10 trabalhadores, qual Sim. seria a, o incentivo dele de manter aqueles trabalhadores trabalhando um pouco menos? E gastar com a máquina gastar com esses funcionários que hoje já não, não servem como, hum. como, como é que se faz para criar essa noção e como é que se faz para essa sociedade ficar em pé se o, o cara tá precisando, o dono da empresa quer dinheiro né é, então se dinheiro. ele tiver tipo, ah, uma máquina pra que, pra que... que ele quer dinheiro para poder ter um o iate não sei <laughs> não sei tem magia. Sim, sim, sim. então se, qual é o como que seria feito isso essa conscientização até mesmo do dono do negócio é uma boa pergunta né porque é... há de se perguntar como que a nossa sociedade hoje funciona porque não são as pessoas que desenvolvem as máquinas que acumulam capital hum. não são as pessoas que desenvolvem tecnologia que acumulam capital Hum. no máximo no máximo ela pode conseguir um royaltiesinho se ela fizer a patente por um certo tempo né eu realmente não sei de nenhuma técnica usada pela Tesla que foi criada pelo Elon Musk hum. entende eu duvido que ele é capaz de explicar o funcionamento do, do menor circuito que está dentro daquele carro hum. mas ele tem Perceba? a grana para pagar as pessoas para fazer isso ah sim ele tem a grana para pagar as pessoas para fazer isso E essas pessoas não só fazem se for o Elon Musk senão elas não fazem elas não preferiam hum. fazer se elas vão ganhar muito mais inclusive, porque agora quem faz é quem ganha e quem, e quem gere e planeja a sociedade, hum. percebe? a nossa sociedade não beneficia o mérito, pelo contrário aqui as pessoas que acumulam são aquelas que têm o capital são figuras como aquele Brenan <laughs> hum. lá do, do Recife né? Quem é esse? É, é aquele que foi acusado de violência de sexual, que fugiu pro... Ah, não me lembro se para qual país que ele fugiu, se foi Emirados Árabes ou se foi para o Catar, é. É, e etc. Que o cara fica aí a vida dele inteira viajando de áte, indo para os hotéis mais caros do mundo, enquanto isso tem 300, 400 milhões dele aplicado em algum lugar e tem alguém que está administrando por ele. Hum. Percebe? É, isso é tão real que por que, que o capitalismo tem universidades públicas? Universidade pública não tem nada que ver com o socialismo, Ou capitalismo porque nenhuma empresa quer fazer investimento de longo prazo com resultado incerto deixa a sociedade pagar isso uhum. né? o que, que é qualquer pesquisa que se dá no interior das empresas não que não, elas não existam mas se dá no interior da empresa é aquelas cuja técnica já está mais ou menos dominada e você sabe que se você investir x você vai realmente conseguir chegar naquele resultado daqui a dois três quatro anos essas empresas investem. Então, uma tubulação da Petrobras para explorar a coisa mais profunda, uma nova versão do avião, incorporando alguns equipamentos que estão por aí. Agora, a pesquisa de fato, aquela que os resultados são incertos ainda, que o objeto é completamente desconhecido e etc. É, pode ser que cheguem resultados revolucionários, pode ser que não chegue, como todo processo de conhecimento, a gente não sabe qual vai ser o resultado final. Isso aí deixa as universidades fazerem. Quem paga? A sociedade com impostos. Uhum. Mas então, aí, esse financiamento das universidades não vem do capitalismo, das pessoas que estão trabalhando no capitalismo, paga esse imposto e aí o Estado pode. Ah, claro, no pode... capitalismo tudo vem do capitalismo, hum. não tem como ser diferente. Mas de onde teria esse dinheiro para queimar numa sociedade socialista, por exemplo? Mas o dinheiro no capitalismo é apenas a forma como a riqueza se expressa. O capitalismo, as coisas são expressas pelo dinheiro, por isso que a gente não vê nada, por isso que a gente não entende essas conexões sociais. Eu digo a gente no sentido mais genérico, simplesmente uhum. de olhar para as coisas, seja eu ou qualquer um. Né? A gente tem que estudar esses mecanismos para procurar entender. O dinheiro não é necessário para produzir riqueza, o dinheiro é a forma como a riqueza se dá riqueza no capitalismo. O que é a riqueza são os carros, são os celulares, são as máquinas, é o minério, é o conhecimento acumulado para poder fazer toda essa coisa se movimentar. Uhum. Né? É aquilo que eu falei que as pessoas aprendem marxismo sem precisar ler o Capital. Quando você tem uma greve geral na sociedade, para que, que serve o dinheiro? Ninguém vai ser transportado por dinheiro, não vai comer dinheiro, não vai assistir Netflix na, na, no papel do dinheiro. Está uhum. entendendo? Ele é apenas a expressão da riqueza. O grande mote do capitalismo é que ele separa a expressão da riqueza da riqueza mesma. E a gente passa a confundir a expressão da riqueza com o seu conteúdo real, hum. que é tudo aquilo que o homem faz. Uma sociedade socialista não é uma sociedade regida pelo dinheiro. Ali você vai ter acesso a um ticket, alguma coisa que te dá acesso à sua cota do trabalho social. Mas depois a empresa que recebe aquilo pode rasgar e jogar no lixo. Hum. Ele não circula de forma autônoma. A gente criou uma sociedade que a gente é escravo das coisas que a gente criou, como dinheiro, que tem um movimento autônomo que a gente não controla. Então, numa sociedade socialista, ela, ela caminha no sentido da extinção do dinheiro. Você vai usar uma coisa para fazer mediação, evidentemente. Você não vai chegar lá com uma maçã para trocar por não sei o que Mas essa coisa é apenas uma expressão da cota da riqueza a qual você tem acesso, a título pessoal, inclusive. Hum. Tá entendendo e claro numa sociedade socialista por que não as pessoas podem receber incentivos pela conquista que elas fazem não vai ser eu que vou definir isso aqui no podcast vão ser as pessoas que vão definir na sociedade se por exemplo se constatar que tem pouco incentivo para pessoas que têm descobertas novas inovações e etc pode se dar incentivos para quem fazer por que não o que não vai acontecer é a apropriação privada dos meios necessários para produzir, que vai fazer com que a massa das pessoas trabalhe para enriquecer quem não está fazendo nada. Você hum. está entendendo? Mas gratificar alguém que fez alguma coisa, por que não? Qual o problema nisso? Hum. É aí que entra a, a, a teoria da mais-valia? É, é nesse caminho que a gente está seguindo agora que, Sim, que isso te, entra? A teoria da mais-valia está aí. O que, que é a mais-valia, no fim das contas? Toda a sociedade tem trabalho excedente até um caçador numa tribo indígena, se ele não tiver o que comer enquanto ele caça, não tiver as armas já prontas para poder ir caçar, por exemplo, ele está ferrado. Né? Por que, que é um trabalho excedente? Tem uma parte que a gente produz que nós utilizamos. O trabalho excedente é o trabalho necessário, por assim dizer, que nós utilizamos para o nosso consumo, para nossa sobrevivência, nosso dia a dia. E tem uma parte que ela é é, socialmente acumulada para a própria manutenção da sociedade, né? é, só que no capitalismo todo esse trabalho excedente ele é propriedade de propriedade do capital. Então a questão do socialismo não é as pessoas não se apropriarem das coisas, não é o fim da propriedade nesse sentido. Em toda a sociedade as pessoas se apropriam das coisas. A questão aqui é que tudo aquilo que move a sociedade, que permite a você ou eu fazer qualquer coisa, é de propriedade do capitalista. Ah, é, então, todas as pessoas elas trabalham, elas ficam só com o necessário para elas sobreviverem em alguma medida e todo o restante é apropriado pelo capitalista, com qual finalidade? Que ele acumule mais, uhum. que ele utilize para acumular mais e utilize para acumular mais, só que a gente já discutiu aqui, que isso não necessariamente coincide com melhorias para a sociedade no seu conjunto, em termos de emprego em termos de salário, em termos de desenvolvimento uhum. por exemplo, nenhum capitalista brasileiro quer industrializar o Brasil por quê? Porque eles são do mal? Porque tem a construção. Não. Porque ele não tem o um conhecimento técnico. Isso está na mão de capitalistas estrangeiros. O que, que ele vai preferir? Começar a explorar minério de ferro que vai dar retorno para ele amanhã? Ou investir numa indústria aeronáutica que ele vai levar 10 anos para ter conhecimento suficiente para colocar isso aí na rua? O que, que isso tem a ver com a nossa vida? Tudo a ver com a nossa vida. Porque a indústria de minério de ferro emprega 10 vezes menos que a aeronáutica. A Vale pode até empregar mais que a Embraer, mas a Vale produz minério de ferro que dá conta de uma fração gigantesca da produção chinesa. Agora, pega a quantidade de minério de ferro para produzir o avião e compara com a quantidade de trabalhador necessária para produzir aquele mesmo avião. Muito maior. Então, todos esses problemas no Brasil hoje estão apagados. Está fora do debate público. Se transformou numa discussão, assim, etérea, vazia, você está entendendo? Dos indivíduos do bem e os indivíduos do mal. Hum. Os problemas estruturais da sociedade estão todos apagados. Eu vi, eu vi um vídeo teu sobre, acho que era Usina Minas, que tu explicava essa questão da mais-valia e mostrava quanto de lucro a empresa tinha tido e quanto que tinha é, subido o salário dos trabalhadores. Aquilo isso. me impressionou bastante. É, acho isso. que isso é um bom exemplo para explicar para as pessoas como funciona essa lógica. Eu vou deixar o anuário aqui com vocês. Aqui nós fazemos os 250 maiores do Brasil. Nós temos uma base de dados no, no Laese, de no Brasil de mais ou menos mil empresas das maiores é, de todos os setores. E nós fazemos esse cálculo empresa por empresa. Né? Então o que, que a gente faz? A gente desconta todos os custos que a empresa tem. Né? Então, isso aí, todos os custos com maquinaria, com depreciação das máquinas, com matéria-prima, é, os custos operacionais, com administração, com venda, etc. Pega só o valor adicionado naquele estágio da produção. Pega é o líquido. Ou não? O líquido é um pouco diferente. O líquido não. é o que sobra para o capitalista no final. Tá. A ideia é de lucro líquido. Uhum. Né? É só o valor adicionado. Esse é um conceito que está até na contabilidade hoje. Ou seja, porque se você produz um carro. Você utilizou aço, por exemplo. Só que não foi, o, não foi a indústria do carro que produziu o aço, ela, pagou, ela comprou o aço e vai ter que pagar por ele. Uhum. Então, quando você pega o preço final do carro, uma parte ali é o aço. Esse aço foi produzido lá na siderúrgica, não foi produzido na montadora. Uhum. Então, para mim analisar a exploração na montadora, eu eu tenho que tirar o custo do aço para saber qual foi o valor novo que os trabalhadores da montadora adicionaram àquele produto. Uhum. Essa é a ideia: tira os custos. Todos. Pega só o valor novo que é incorporado. Entendi. O que fica com o trabalhador e o que é apropriado. O que é apropriado pelo dono da empresa, os proprietários ou os acionistas da empresa, pelos bancos, que fica com um pedaço desse lucro na forma de juros, que participa do financiamento, e pelo Estado, que também fin que financia e dá aí. Por assim dizer, suporte para essa coisa toda, podemos ter a ocasião de discutir mais sobre o Estado. Uhum. Mas assim, as diferenças elas são assim. É absais é gigantesca. O cara, normalmente, em vários setores, vai variar de setor para setor, numa jornada de oito horas, uma hora de trabalho ele já pagou o salário dele, uma hora e meia. Na mineração no Brasil é até mais espantoso: 30 minutos, 25 minutos, 40 minutos. O restante é só para ir para o. restante é só valor acionista. adicionado para. Para os proprietários, para os, os bancos que ficam com juros. E um pedaço muito pequeno para o Estado, tá? Porque uhum, o uhum. imposto no Brasil, raríssima, raramente ele incide sobre o lucro. Sim. Ele uhum. incide sobre o produto no final. Então isso entra como custo no produto. Porque é, o cara vai ter que vender o produto 50 reais mais caro por causa do imposto. Ele bota 50 reais mais caro e paga o imposto. Quem pagou foi você que vai usar o produto. Uhum, uhum. <laughs> tá entendendo? Para a empresa, só pode prejudicar no seguinte sentido. Ela pode reclamar que se o imposto fosse menor, ela podia vender mais, porque o preço era mais barato. Mas em termos de rentabilidade, nem conta. Uhum. Tanto que nos relatórios econômicos da empresa, esse imposto nem entra. O, a receita líquida das empresas já é tirando os impostos sobre o produto. Sim. Uhum. nem Eles nem consideram isso <laughs> para mostrar a rentabilidade para os acionistas, por exemplo. Uhum. Tá? É... Então, são diferenças abissais. O que, que significa hoje? Significa... 45 milhões de pessoas no Brasil, por exemplo, trabalhando para manter um grupelho de 30, 40 mil. As pessoas que são proprietárias no Brasil de empresas, por exemplo, mais de 100 trabalhadores, olha que os grandes capitalistas nem são empresas com 100, tá? São empresas com milhares de trabalhadores. Mas a gente faz um estudo também pelo o Instituto que eu trabalho, a gente utiliza muito isso. É, as pessoas no Brasil que são proprietárias de empresas com mais de 100 trabalhadores são 40 mil pessoas. Você está entendendo? As empresas com mais de mil trabalhadores, se a gente pegar os 100 maiores grupos econômicos do Brasil, eles produzem uma quantidade de receita que é 70% do PIB brasileiro. E uma quantidade de valor adicionado que é 30% do PIB brasileiro. Uhum. Também temos esses estudos e tudo. É, então, é 45 milhões de pessoas trabalhando para 40 mil e principalmente para umas 500 mil dentro dessas 40. Uhum. Que, que o capital tende sempre a concentração cada vez maior. Porque na concorrência, quanto maior o capital, mais chance você tem. O YouTube, por exemplo. O YouTube foi uma ideia legal que um grupo de pessoas teve nos Estados Unidos e tal, tal, tal. O que, que aconteceu com o YouTube depois de um ano que ele foi lançado? Hum. A Google comprou. Ah, sim. Isso, claro. isso é uma constante no capitalismo, né? Total. A, a grande empresa vai lá e vai engolindo a, as outras e vai sim, pegando para ela, né? Claro. O que rege a concorrência é o tamanho do capital que você tem. Quanto maior é o seu capital, ainda que você tiver a ideia errada, depois você vai lá e compra de quem teve a ideia certa. Sim, eu acho que o Starbucks fazia isso também, né? Comprava pequenas cafeterias no, na quadra para não, não ter a concorrência, né? Sim, Petri, eu. Eu trabalhei na ciência da computação, cara, que eu formei até eu entrar no ILAES, estudo que eu estou hoje, por, por nove anos. Trabalhei em, em, em algumas empresas diferentes, em várias coisas. Eu me lembro que quando eu trabalhava na computação, ainda uma área, era uma área nova, eu me formei lá para 2007, não, não estava começando a crescer. Tinha uma empresa americana, que eu me esqueci o nome dela agora, eu sei que ela chegou no Brasil, ela fez uma pesquisa das maiores empresas de computação. É, de produção de software do Brasil, pegou as 10 maiores e comprou 9 das 10 maiores. Ela entrou no Brasil comprando nove das 10 maiores empresas do setor que tinha no Brasil. Uhum. Né? Eu me lembro, a maior empresa que eu trabalhei, que eram 500 programadores, assim numa única sala, né? com aquelas baias e tal. O, o grande objetivo da empresa era, dos proprietários, era que ela desse certo. E o que era a empresa desse dar certo? Uma grande a comprá-la. Sim. Uhum. então eles faziam todas as certificações, todas as coisinhas e <laughs> tal para servir de cartão de visitas. Eu nem sei o que aconteceu depois com essa empresa. Vou, fiquei até curioso, não me lembro, não sei. É, servir de cartão de visitas para vender para uma empresa gigante, uhum. né? É o um único momento em que há uma maior, digamos assim, diversificação, só quando surge áreas tecnológicas novas. Né? A, a maioria dos exemplos que as pessoas dão hoje dos heróis do capitalismo vem dessas áreas da computação. Do, sistemas operacionais, Microsoft, Apple e tudo mais. É, mas tão logo ela, a área se estabelece com uma área forte, que vende muito e que acumula muito capital, ela se centraliza muito rapidamente. Uhum. E as outras empresas menores fazem parte da cadeia de produção da gigante. Entende? Mas como é que a gigante se torna gigante? Existe algum mérito nisso? Ou, ou é a... só a exploração, o cara é só um... Um capitalista é, que está pegando dinheiro é. e tal. Casos individuais são os mais. Existem inúmeras coisas. Então não dá para cair nessa discussão em termos de casos individuais. Como a gente discutiu aqui boa parte desse podcast, o capitalismo nasce escorrendo sangue por todos os portos da cabeça aos pés. É um processo de expropriação. É um processo onde antigos aristocratas, antigos nobres, inclusive com carta estatal, encampam o processo nas colônias, por exemplo recebem tarefas industriais as mais diversas é, pode ser nas empresas mais recentes pode ser os mais distintos fatores o fato é quando essa empresa começa a crescer muito por mais que o seu criador possa ter tido uma sacada genial por exemplo uma sacada interessante que não é a realidade da maioria dos capitalistas ela passa a ser uma empresa que está agora acumulando em cima do lombo dos seus trabalhadores necessariamente e por mais que o dinheiro original que esse cara ganhou, o que ele vai receber desses trabalhadores depois, meu amigo, em meses? Você pode ir lá fazer a contabilidade que já paga aquilo ali que ele fez no começo. Uhum. Você está entendendo? Porque é uma lógica reprodutiva. O trabalhador uh, produz. 10x fica ali com x, 2x, 8 vai para a empresa. Fica ali com x, 2x, 8 vai para a empresa. Isso é uma verdade. no mês, no outro, no outro, no outro. E quanto ela mais cresce, mais as pessoas estão trabalhando para essa empresa. Mas ao mesmo tempo não é graças a esse cara que conseguiu criar essa empresa que esse trabalhador tem um emprego agora? Claro, da mesma forma que o escravo na escravidão só podia ser escravo graças ao senhor do escravo. <laughs> Mas Sim. é diferente a relação. Pô. Não, uma sociedade é capitalista. Logo, na sociedade capitalista, as pessoas precisam do capital para sobreviver. Assim como na sociedade escravista, mesma coisa. Mas assim, tipo, o cara que criou o Google, por exemplo, ele, ele emprega milhares de pessoas. Se esse cara não tivesse tido essa ideia, milhares de pessoas não teriam esse assim emprego hoje. Claro, se um, se o, se um, um cara não tivesse saído lá de Portugal com a carta do rei, né, com uma propriedade gigantesca, para poder ter aqueles 500 escravos, aqueles 500 escravos não estavam mais trabalhando para aquele. Mas é diferente cara, a história. O que que eu estou querendo chamar a atenção? Veja. Ah. No capitalismo, tudo se move em massa é o capital não tem como ser de outro jeito entende sabe essa história do, do comunista ou socialista de iPhone essa coisa toda uhum. a, a grande imbecilidade da questão e, e na verdade inclusive voltado para marxistas que sempre bate nessa tecla a gente não escolhe a forma de sociedade que a gente vive a gente nasceu dentro dela isso não é uma opção para gente Sim, mas aí o cara vai lá comprar um iPhone 13 tendo ali o Androidzinho mais barato. O cara meio que gosta também do capitalismo. Não, ele gosta do iPhone 13. Que foi o criado graças 13, ao capitalismo. Porque tudo no capitalismo é feito no capitalismo, inclusive o smartphone barato. Mas teria o um iPhone 13 com a câmera, não sei o quê, Por que, no não socialismo? Por que não? Se agora, agora a sociedade está se movendo pelos interesses das pessoas, pelo que elas querem. Mas assim, eu não sabia que eu queria um iPhone 13, eu só <laughs> soube quando eu vi. Sim, Os caras criaram a necessidade de. Mas mim. isso existe com qualquer criação humana, dentro do capitalismo ou fora dele. Ou seja, você tem que fazer aquilo e apresentar para as pessoas. Vão ser elas vão dar vão dar a resposta se elas querem ou não querem aquilo. Agora, na sociedade capitalista, todas as coisas vão ser criadas dentro das empresas capitalistas. Mas isso é uma obviedade, não tem como ser diferente. Numa sociedade não socialista, as coisas vão ser produzidas não sobre a forma capital, não sobre a forma capitalista. Uhum. A pessoa que criou o iPhone 13. Não foi Steve Steven Jobs. Você é, percebe a coisa? Ele já se foi, já Até porque ele já se foi, né? É, foi. sim, mas que seja o, o 8 ou o 7, entende? Uhum. É, não foi ele que criou. Não são os acionistas dessa empresa que criaram. Eles não fazem a menor ideia, tecnicamente, como é que isso funciona. Quem criou o iPhone 13 foram trabalhadores, com certo nível de qualificação, quem fez o projeto, enfim. É, mas foram trabalhadores que criaram isso, que fizeram, que tiveram essa ideia. Quem hum. recebe por isso, ele não tem ideia nem para o produto. Ele só tem a certeza do seguinte, que se não dá certo, as pessoas que fizeram isso vão ser demitidas. Uhum. <laughs> se der certo, elas ficam por mais um tempo até ver se o novo produto vai ou não vai encaixar. Não são os criadores do iPhone 13 os donos do capital. O dono do capital é o dono do dinheiro com o qual ele pagou um pedaço dele para os criadores do iPhone 13. Uhum. Mas eu, eu fico me perguntando como que seria diferente. Como que numa sociedade... Porque eu acho que a, a, a crítica que o meme faz do socialista com o iPhone é que não existiria o iPhone numa sociedade socialista, e ele só existe por causa desse capitalismo que o cara quer lucro. Então ele quer criar o melhor produto possível para ganhar esse dinheiro todo. Mas hein? isso é uma coisa que, na lógica, inclusive, as pessoas chamam de tautologia, né? É uma obviedade. Tudo que existe no capitalismo só existe por causa sobre a forma capitalista. Por que, o que te garante que isso não existiria se não fosse sobre a forma capitalista? Não é uma evidência o fato de que isso existe no capitalismo. Veja, mesmo o smartphone mais vagabundo que existe é produto do capitalismo na sociedade capitalista. A, a comida de boa, de má qualidade, é produto do capitalismo na sociedade capitalista. sim uhum. Não teria como não ser. Mas acho que a pergunta que se faz é <laughs> qual o incentivo numa sociedade socialista para se criar um iPhone 13, 14, maior, o 15, se o cara hoje não vai ter o um lucro? Quem faz essas coisas não é quem ganha hum. o lucro. Hum. Percebe? Quem projeta o iPhone, quem tem as ideias, quem desenvolve isso não é quem ganha o lucro. O dono dessas empresas nem coloca um pé lá. Ou se coloca, é para é fazer aquelas coisas, tipo reunião de acionistas da empresa. Eu convido vocês que estão assistindo aí, vai no site de qualquer grande empresa e vai lá e pega a ata da assembleia de acionistas para vocês verem que porra que é. <laughs> É sério. Eu recebo no e-mail, às vezes. Isso, Eu ganho assim, dividendos, eu sou. Um, você tem, assim, eu investe sou... em algumas empresas. Né? Hoje, <laughs> mas hoje tem um monte. Mas, um, mas tem um monte de trabalhador que, que investe em ações. E não tem problema nisso. O, o capitalismo não tem como você viver que não seja de forma capitalista. Pôr na poupança uhum. é participar do sistema financeiro capitalista igualzinho em comparação. Uhum. O que eu combato no meu canal é, é a ilusão que as pessoas têm, de que elas que são pobres, que elas vão se enriquecer, elas vão juntando seus 100, 200, 300 reais, 500 reais. Por mês e com isso elas vão enriquecer no mercado de ação. Né? Sim, uhum. é, então não tem jeito. Onde é que você vai guardar o seu dinheiro? No banco. Pode ser na poupança, em títulos da dívida. São mecanismos tão capitalistas quanto a ação. Não tem como não ser. Sim, uhum. né? é... Mas... Criação do iPhone é na sociedade socialista. Isso. Criação do iPhone na sociedade socialista. Veja, os acionistas da empresa, na Assembleia de Acionistas, você vota o que, que você vai receber de dividendos do lucro líquido. Uhum. O lucro líquido é, você pega o, o lucro operacional, que é o, o EBIT o o da lá, o, que, o valor adicionado mesmo. Aí você tira os juros, você tira o imposto, sobra o líquido. Quanto o líquido que vai ficar para mim? Vota salário do Conselho de, de Administração, que normalmente as pessoas do Conselho de Administração são os maiores acionistas, ou indicados diretamente por eles, às vezes são eles mesmos, e os salários é um milhão por mês. Já tive a ocasião de ver. Pelo trabalho no Instituto que eu tenho, já teve casos de grandes empresas no Brasil que a gente teve acesso às planilhas dos salários do, do conselho de administração da empresa é um milhão e meio, um milhão por mês né? eles votam isso e no máximo alguma cláusula específica caso a empresa esteja querendo lançar ou não lançar mais ações eles não discutem coisas técnicas eles não conhecem coisas técnicas eles não entendem sobre isso eles contratam o um cara colocam lá, se a ideia dele deu certo ele continua, senão eles demitem e colocam outro os capitalistas não produziram iPhone, não produziram carro elétrico, não produziram aviões, não produziram porra nenhuma. Eles só ganham em cima dessa produção, que não é ideia deles e não é feita por eles. No socialismo é o contrário. A pessoa que desenvolve isso, ela participa desse processo. De pra onde isso vai? Qual finalidade vai ter? Ela recebe os benefícios do que ela está fazendo. Por que, que ela não vai querer desenvolver? Ela não recebe é hoje. Percebe? Uhum. Aliás, é normal os trabalhadores hoje, quando fazem contrato com a empresa, assinar que todas as ideias desenvolvidas ali são ideias da empresa. Nem patente eles têm. O cara teve uma ideia genial como trabalhador da empresa, a patente é da empresa. Não é de quem fez. Você tem patente quando o cara desenvolve na universidade ou de maneira autônoma, e às vezes as possibilidades são mínimas, né? Uhum. Então, quem fica com o, o direito sobre a invenção, a criação, o desenvolvimento? A empresa. Que é de um é... acionista que não entende nada dessa coisa hum. toda. Mas não é a empresa que está dando a estrutura para o cara poder desenvolver. Porque se... Ah, voltando porque... de novo à mesma questão. Mas ele desenvolveria em casa, se ele essa tivesse. Essa estrutura, quem fez? Então foi, foi o Elon Musk que construiu os prédios da Tesla? Foi ele quem construiu as máquinas com que a, os carros da Tesla são construídos? Veja, essa estrutura que ele deu. Foi possibilitada pelo seu dinheiro, que por sua vez também não foi produzido por ele. É trabalho acumulado de outras pessoas, do qual ele, ele teve acesso por ser proprietário do capital. Pois é, uma... Joga é... sempre para o conteúdo da coisa hum. e vê o que, que esse cara fez. Você está entendendo? Uhum. Sim, que ele entrou com dinheiro, eu sei. No capitalismo, tudo entra em movimento com o dinheiro. Sim. Senão, Sim. nada entra em movimento. Nenhum milionário é assim. Nenhum milionário bilionário é. é, é... Trabalhou em algum momento para ter esse dinheiro para poder investir depois no mercado e poder ficar em casa enquanto os trabalhadores. Fazem. Ah, ele pode até ter feito isso, né? Mas se você pegar depois o que ele recebe com os trabalhadores dele, por maior que seja a produtividade desse trabalho que ele fez, isso já foi pago para ele num período mais curto, imaginável. Uhum. Desde enquanto você tem uma ideia legal, te dá o direito de viver às custas dos outros, você, o resto da sua vida e a sua descendência. Uhum. ainda que suponhamos que alguns deles tiveram e eu acho que alguns amplamente hum, minoritários, a maioria herdou essa que é a verdade o, capital, a, a, o grau de mobilidade ele é mínimo, porque o capital gera capital, o capital ele cria os mecanismos que permitem que ele continue no mesmo lugar né? pode dar mais certo, menos certo mas ele está sempre ali é, e no mar isso desaparece engolido por um mais grandão é o, é o movimento eterno que ele faz então ainda que alguém supostamente teve uma ideia genial é, e, e recebeu por isso isso te dá o direito de ficar agora o resto da sua vida vivendo as custas do trabalho alheio e para todas as suas futuras gerações enquanto uhum. entende isso não faz sentido uhum. né? e não é verdade que as grandes inovações científicas tecnológicas são feitas por pessoas empreendedores, aplicando capital, cara. Isso é uma coisa quase que inexistente. Hum. São feitas por pessoas apaixonadas pela área dela apaixonada pela biologia, pela física, pela engenharia, pelas diversas áreas da ciência e que tem um prazer enorme em ver o negócio acontecer. Claro que ela quer ganhar bem. E são essas pessoas que fazem as coisas acontecer e elas não têm acesso ao capital nunca. Elas têm acesso, no máximo, ao bom salário. Uhum. Né? Se elas estiverem bem situada numa boa universidade ou numa boa empresa, numa empresa grande, é no máximo um bom salário. Que ainda assim, se for uma empresa privada, ela pode ter tido é, ideias geniais a vida dela inteira. No dia que ela não conseguir fazer isso mais, porque está velha, porque está porque doente, etc., no dia seguinte ela é colocada para fora da empresa. Uhum. Né? O que tem de história de pessoas altamente especializadas, que tiveram ideias extraordinárias ao longo de 20, 30 anos e depois foi colocada na rua de um dia para noite porque, por alguma razão médica, pessoal, não se mostrou mais capaz de ter aquele mesmo é, produtividade, inventividade que ela tinha antes. Então, acontece exatamente o contrário disso aí. A pessoa não vive depois tranquila. Uhum. Ela tem que continuar fazendo o mesmo para ter acesso àquele recurso em termos salariais. Né? Eu tô, acredito que... É capaz de a gente chegar numa sociedade que as pessoas se preocupam com pessoas e não com lucro? Porque eu, eu vejo de uma forma muito pessimista. Eu acho que é, a humanidade é isso aí mesmo e cada, é cada um por si querendo acumular uhum. dinheiro e tal. Pelo que eu vejo da visão é, marxista, Sim. existe uma esperança de que as pessoas trabalhem para a comunidade e não para o próprio lucro. Uhum. Então acho que isso é possível não, de acontecer. Isso não é uma esperança. É porque, é claro que na sociedade capitalista as pessoas. Que tem condições, eu acho que a maioria das pessoas nem trabalha visando o lucro, elas não tem possibilidade para isso. Elas trabalham visando o salário mesmo para poder sobreviver. Mas aquelas que têm condições de visar o lucro, elas vão trabalhar vindo lucro, porque a sociedade funciona assim. Uhum. Percebe? A gente naturaliza a forma de sociedade que a gente vive. E tem de assar que vai ser sempre a mesma coisa. Se você pegar os textos que existiam da época da, da servidão, as pessoas vão falar: olha, sempre foi assim, sempre vai ser assim. Se você pegar os textos que existiam da época da escravidão, as pessoas vão falar, Sempre foi assim, sempre vai ser assim, porque a gente vive uma sociedade que se reproduz sobre essa lógica. Uhum. Então é natural que nós naturaliz, naturalizemos o mundo que a gente vive. Mas ao mesmo tempo que esse mundo que a gente naturaliza e acha que vai ser assim, ele te, ele te força a lutar contra ele o tempo todo. Né? As, os processos de transformação social nunca foram criados por comunistas, socialistas, marxistas. Os marxistas nunca criaram nenhuma revolução na história as revoluções existem porque chega no momento as revoluções existem porque as pessoas são conservadoras, porque na maioria do tempo elas queriam ficar fazendo o mesmo, mesmo, mesmo mesmo, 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 mas chega um momento que elas falam, não dá mais, explode é as, os próprios problemas que a sociedade produz que impulsiona milhões de pessoas as ruas, a paralisação das fábricas a processo das mais diversas naturezas né? os marxistas procuram atuar no interior disso e fazer com que essas revoluções que o próprio capitalismo faz com que elas aconteçam o tempo inteiro, essas rebeliões, esses processos de crise insurrecionais, tome uma direção, inclusive tome uma direção no sentido de resolver um problema, não todos os problemas, mas resolver um problema social fundamental, que isso não seja mais necessário de acontecer. Uhum. Né? Então, sim, eu acho que é absolutamente possível, entendo o seu pessimismo, entendo também o pessimismo, porque é aquilo que eu falei, nós naturalizamos o que existe. Então, no capitalismo, o capitalismo produz um homem egoísta que pensa somente em si, porque na sociedade você depende só de si para sobreviver. Uhum. Então você não é acostumado a ver no outro alguém que pode ser um parceiro naquilo que você está fazendo. Você vê um, um competidor, porque a sociedade é assim. A gente está lá na sala de aula, é, alguém tirou uma. Você acabou de olhar sua nota, sua nota está ruim. Você fica torcendo para os outros coleguinhas todos tirar uma nota tão ruim quanto a sua, ou até mais baixa. Uhum. E se a, a dele, todo mundo for mais baixo, você fica feliz, porque é uma sociedade fundada na competição. Ao longo da maioria da história humana não foi assim. Sim, não foi assim. Não foi, Que a humanidade tem 200 mil anos de existência. Por noventa e tantos por cento desse período, as ações eram todas colaborativas. As pessoas eram valorizadas porque elas eram respeitadas pelo que elas faziam, mas isso não te dava benefícios em termos materiais. Ah, hum. Se você pegar, por exemplo, comunidades indígenas brasileiras, por exemplo, que veja, as pessoas acham que uma sociedade onde não há exploração é onde é, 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 é tudo a mesma coisa. Não, a gente não quer uma sociedade que é tudo a mesma coisa, que toda pessoa é, é, é idêntica. Isso aí, para mim, é filme de terror. Eu quero uma sociedade onde todas as pessoas sejam diferentes. E óbvio que as suas diferenças e as suas capacidades vai fazer com que umas sejam mais proeminentes nisso, outras vão ser mais proeminentes naquilo. Isso é ótimo. O capitalismo é que uniformiza as pessoas. Faça com que elas sejam todas indiferentes. Hum. Entende? É, tudo seja produzido de forma serializada. Os gostos sejam todos domesticados por uma indústria da música, por uma indústria da arte, por uma arquitetura que é a mesma coisa o tempo inteiro. Por um padrão de construção de casas que é sempre igual. Aí vai ter um grupinho que vai ter acesso àquele padrão. Para o grosso é aquela coisa normatizada. Uhum. Né? Essas ruas simétricas, quadradas. Isso para mim é um horror. É um filme de horror. Né? É... Então eu, eu vejo exatamente o contrário uma sociedade socialista Você está se movendo pelas suas necessidades E as necessidades sociais assim, Só voltando antes Nessas comunidades mais antigas é, A pessoa podia ser valorizada Porque ela era um, um guerreiro que era importante Para aquela comunidade Mas isso não fazia com que ela comesse cinco vezes mais que os outros hum. E morasse num outro local Está entendendo? Então não é que as pessoas não podem ser valorizadas E respeitadas a humanidade ela se desenvolveu se tem uma, uma, um traço inclusive genético que nós temos é inclusive de solidariedade com o grupo porque o que faz com que a humanidade tenha força não são nossos atributos individuais bota você individualmente para brigar com várias espécies de animais você vai desaparecer em questão de segundos a gente é ruim até para se locomover por longas distâncias sozinho a, gente, a humanidade ela é forte coletivamente uhum. Foi assim ao longo da humanidade inteira, é extremamente recente. Inclusive, em sociedades pré-Grécia Antiga, as pessoas nem sequer conseguiam se entender como um indivíduo separado da comunidade. Hum. Ela era incapaz de, de conceber ela existindo fora da comunidade em que ela estava. Nem existia palavra para designar isso. Percebe? De onde que é. começou, começou a ter a noção de indivíduo, de eu separado do todo? Eu, eu penso que a Grécia tem um papel importante aí. Ali você já tem um cenário que é a Grécia Antiga, do período arcaico para o clássico. Ali você tem é, não uma sociedade capitalista, de forma alguma, pelo contrário, uma sociedade escravagista, mas é uma sociedade de, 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 de proprietários. As pessoas se cindem, ela passa a ter sua vida pública e sua vida privada. Hum. Sua vida privada dada pela sua propriedade com a escravização dos estrangeiros, né? Que eram capturados em guerra ou vendidos como mercadoria. E você passa a ter um universo público separado do privado. Até então, público e privado eram vistos de maneira unida como uma coisa só. Uhum. Né? Me parece que é um ponto de inflexão importante, mas é um processo bastante complexo. Uhum. Né? Faz parte um pouco dos meus estudos e tudo. Óbvio que não é uma coisa que se dá do dia para noite. É, você tem alguns traços disso em outras sociedades, isso vai desenvolver não sem idas e vindas. Né? Mas o capitalismo ele é produto de um longo processo dessa expropriação da, da massa das pessoas dos meios que permitam a ela sobreviver. E isso certamente data desde esses momentos. Mas isso foi calculado, essa expropriação? Não. Ou aconteceu naturalmente nessa espécie que a gente chama de humano? Não, às vezes pode ter sido calculado sem saber aonde iria necessariamente terminar. Né? As pessoas não falaram assim: ah, vamos construir a sociedade capitalista uhum. no, no futuro. Não, isso nunca existiu, evidentemente. É, você tem, por exemplo, a escravidão é um processo nessa direção. Mas veja que na escravidão, e veja, com isso eu não estou querendo dizer que ser escravo é melhor que ser trabalhador salariado, não. Mas, mas na escravidão, a pessoa tem a sua sobrevivência garantida, por pior que ela seja, mas uhum. ela tem porque se o seu proprietário não garantia a sobrevivência da pessoa do escravo ele perde a sua mercadoria que hum. é o escravo que o escravo é um grau de expropriação menor do que esse que a gente tem hoje porque o cara tem a posse da, dos meios que permitem a ela sobreviver garantidos, hum. né? Aqui não você pode ir para a rua no dia seguinte você não tem garantido nem que você vai sobreviver, né? É, a, veja que a, a servidão é uma relação umbilical mais com a terra né, do que com a pessoa, propriamente dito. Eu não acho que foi calculado, não. Eu acho que são processos de dominação que se desenvolveram ao longo da história, visando fins específicos e caminharam no sentido que a gente tem hoje. Uhum. Só que daqui não tem como ele ir para lá. Porque a gente chegou num caso que o trabalhador salariado é proprietário de nada. Não tem propriedade nem posse de nada. Não tem como se ser mais proprietário de alguma coisa. Uhum. Percebe? E o capitalismo funciona sobre essa lógica, né? Um, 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 acho que uma das principais críticas ou indagações que tem ao sistema comunista ou socialista é quem, quem vai decidir o que, que vai ser feito, quando vai ser feito, se não vai existir o, o livre mercado, digamos assim. sim, sim Quando sim. tu deu o exemplo do Elon Musk ali. Bom, foi um indivíduo que tinha dinheiro para cacete, que quis investir na Tesla, sei lá, ele criou. No, no, na sociedade comunista socialista, quem vai... Ser o cara que vai dar as, as ordens vai ser o povo. Alguém vai ouvir o povo, o próprio povo vai estar tá fazendo o que ele quiser. Vai ter que ter uma organização, né? claro. e, a, e, a, a, e a crítica é: vai, vai sempre cair num, num ditador que vai controlar tudo e mandar as, as coisas sim, acontecer sim. assim, assim, assado. Qual o teu, teu ponto sobre isso? Perfeito. É... Então, veja: tem vários níveis disso. Primeiro, eu, eu a sociedade socialista não tem nenhum motivo dela ser autoritária. Ah, a coisa pode caminhar para o autoritarismo, o capitalismo também, as coisas podem caminhar para o autoritarismo. O estalinismo, por exemplo, o período de Estado não-soviético é um período atroz, uma barbaridade completa, de perseguição mesmo, de mortes em massa. Era uma coisa planejada de forma burocrática, inclusive até mais ineficiente em função disso. Né? Mas, veja, tem várias dimensões do problema. Primeiro, tem uma questão que são de função. Né? É, você tem funções técnicas e que, que a pessoa exerce um papel de coordenação. Exercer um papel de coordenação de algo não significa necessariamente ter o controle sobre o capital ou sobre a riqueza. Então, coordenações vão, vão continuar a existir e tem a ver com o domínio técnico daquilo. Por que o um engenheiro diz por que, que a obra vai ser construída assim? Não é porque ele tem o um capital, é porque ele tem o um conhecimento de como fazer o projeto da obra. Uhum. Ele vai coordenar a obra, evidentemente. Quais são as decisões que cabem às pessoas? Não são as decisões técnicas. As decisões técnicas é de quem conhece a técnica. O engenheiro, o médico, é, e como, né, como tem que ser. Agora, o que envolve a distribuição da riqueza entre as pessoas... Aquilo que envolve a sociedade no seu conjunto vai ser definido pela sociedade no seu conjunto, por meio de seus organismos, por meio de conselhos. Aquilo que envolve locais, decisões locais, vão ser definidas pelas pessoas da, daquela localidade, por meio de conselhos, por meio de pessoas que podem ser delegadas a participar de congressos. A... É, é, é uma situação diferente porque aqui, diferente da política que nós temos hoje, que é a política, o exercício do poder e o poder só existe onde há dominação e desigualdade, é um domínio que é externo. A gente não participa disso, a gente está fora disso, a gente pode criticar, pode fazer pressão, pode intervir dessa forma. Você vai lá, vota de dois em dois anos, ou de quatro em quatro anos, e depois as pessoas que foram eleitas, que precisaram de dinheiro para serem eleitas e tudo mais, vão fazer o que elas bem entenderem. Nesse contexto, as decisões que vão ser tomadas vão ter interferência sobre a sua vida. Uhum. Tá entendendo? Então, por exemplo, eu mostrei esse caso aqui do Anuário de Laese, onde eu falei que as pessoas poderiam, no Brasil, caso todo mundo estivesse trabalhando, isso só é possível com a sociedade socialista, é, mesmo se trabalhasse 30% menos, um PIB que é o dobro do que ele é. Mas quem vai definir se vai trabalhar 30% menos, ou vai ser 35%, ou vai ser 20%, etc. Ah, vão ser as pessoas. Por isso que vão ter disputas, discussões nesse sentido. Uhum. Tá, o que, que você prefere? Ganhar mais ou trabalhar menos? Vai, não sei, vai depender do contexto, vai depender da situação. Uhum. Né? É, para onde vai esses, esses recursos? É, a gente vai apostar mais no nosso conforto individual do dia a dia? Ou a gente vai dar um peso maior, um pouquinho maior na conquista tecnológica do espaço? Ou em novas inovações científicas para que a gente possa aumentar a expectativa de vida? Vai, eu sei lá, são as pessoas que vão definir sobre isso, não vai ser eu. Uhum. Percebe? E claro que essas prioridades vão poder mudar ao longo do tempo. As pessoas vão fazer experiência com as, com as decisões que elas tomaram. Né? Uma vez que as definições são tomadas, você tem órgão de administração das coisas, para dar vazão às decisões que foram tomadas. É por isso que numa sociedade socialista, na medida que ela se expanda, que não tenha mais mercado e tudo mais, a gente fala: olha, deixa de existir o Estado, porque o que a gente tem aqui é só administração das. Coisas, os organismos de administração não são mais de, de dominação de grupos sociais uns sobre os outros e de pessoas sobre pessoas, mas simplesmente de saber é, digerir a nossa a riqueza que a gente produz e as prioridades, os critérios vão ser tudo definido socialmente, por meio de conselhos, democraticamente. Uhum. Por que não? Mas não vai acabar, vai acabar dando na mesma? O cara, o pessoal, o, o, o presidente do conselho não vai ser o cara que, tá, que conhece e está fazendo. A riqueza acontecer. Ele vai acabar virando o cara que decide para onde vai essa riqueza. E aí vai ter um cara que diz que trabalhou mais que o outro e vai rolar uma confusão. E daqui a pouco volta a estar zero cada um por si. A diferença, Petri, é que. O que permite isso aí que você está falando acontecer de maneira desembolada, eu não estou dizendo uma cidade socialista, vai ser o um paraíso na Terra, não. E que pessoas não vão tentar passar a perna, podem tentar passar a perna na outra. E que pessoas podem tentar se beneficiar da posição que elas estão. Claro que isso pode acontecer, uhum. entendeu? Não tem nada que ver com o um paraíso na Terra e essas coisas nesse sentido. É... Agora, isso que você está falando não é possível de controlar no capitalismo porque o poder do indivíduo está na mão do capital que ele possui. Você está entendendo? É, então, as pessoas falam isso o tempo inteiro. Elas olham para quem tem dinheiro e falam, quem sou eu diante dessa pessoa? E ela tem razão em certo sentido. Individualmente, ela não é nada mesmo. É, então, você pode ter mandatos revogáveis a qualquer momento. Né? Tem várias medidas que se podem ser tomadas nesse sentido. Então, olha, o que foi definido socialmente não está sendo cumprido. As pessoas po podem ser revogadas imediatamente. Né? É, as pessoas agora vão ficar de olho porque aquilo ali ela decidiu ela sabe o que é e aquilo tem um resultado imediato para ela hoje as pessoas votam em alguém elas não sabem por que elas estão votando Ou até sabem mas as razões são as mais variadas mas ela não sabe os impactos que vai gerar as políticas econômicas elas não sabem nem o que é a política econômica porque a política econômica no capitalismo é uma loucura completa é tudo mediado pelo dinheiro o que que é os juros o que, que é a inflação o que que é a taxa selic a patamar tal você está entendendo? Essas coisas não têm transparência porque elas não são transparentes, de fato. Agora, aqui nós estamos falando em gerir coisas. Qualquer mecanismo quantitativo aqui é simplesmente para facilitar a distribuição. Você saber o que, que você pode ter acesso com a cota da riqueza social que lhe é devida pelo que você fez. As coisas não são medidas por números automáticos, mágicos que controlam a nossa vida, como taxa de juros, taxa de lucro, selic, valorização das ações, inflação e etc. Porque nós estamos gerindo coisas que nós produzimos. Hum. Né? Então, é óbvio que vai ter que ter mecanismos de regulação disso aí. Agora as pessoas vão se engajar no processo porque aquilo tem implicações sobre ela. No nosso caso, não há nem como você fazer nada disso. O sistema político está fora da nossa existência. O Estado está fora da nossa existência, que é um órgão de dominação. Uhum. A gente dá uma pitadinha lá em pessoas que vão ocupar certos cargos através de um voto, mas toda essa estrutura está apartada da nossa existência. Né? É... Então, não estou dizendo que não, não vão poder ocorrer problemas. Claro que vão ocorrer problemas. Claro que vão ocorrer condutas que vão poder ser. É, censura, censuradas no sentido de serem condenadas sob várias perspectivas uhum. e vai caber às próprias pessoas que, que tudo produzem e que estão dentro das suas estruturas dos seus conselhos tomar as medidas em relação a isso uhum. e caber a elas também ter o poder para fazê-lo né? tem, tem algum exemplo na história dessa sociedade socialista que você imagina que seja um, um bom exemplo de que tem acontecido já ou isso ainda não aconteceu não, eu acho que assim, um exemplo da Revolução Russa de 17 até meados dos anos 20 é um exemplo formidável. Só que o que, que acontece? A Revolução Russa acontece em 1917. É... Eles paralisam a guerra por causa da Revolução Russa, é uma coisa que historiador nenhum conta. Hum. Né? Por que, que acabou a Primeira Guerra Mundial? Ah, a Alemanha foi derrotada. Quando? Em que batalha? Me conta, em que batalha? Eu sei que a Alemanha fez uma ofensiva e que ela ficou no mesmo lugar, mas, na verdade, ela estava dentro do território francês, inclusive. Né? O processo se espalha com uma velocidade enorme, inclusive com insurreições dentro da Alemanha. Eles terminam a guerra por causa da Revolução Russa e invadem em conjunto a Rússia. Né? É... França mandou militares e dinheiro, Inglaterra mandou militares e dinheiro, Japão mandou mais de 70 mil militares. A Revolução Russa não teria sobrevivido se não fosse um apoio popular e um engajamento, inclusive na arena militar, assim, formidável e fora de série. Era para salvar o Czar, né? Essa movimentação toda dos países. Era para destruir a Revolução Russa. O Czar. Né, né, porque teve a Revolução de Fevereiro. Revolução de Fevereiro é as figuras do socialismo dos dias de festa que fizeram. Ah. Então, essa história é mais antiga do que você imagina. Uma curiosidade interessante, tem a ver com a sua primeira pergunta. Tem um agente da polícia política, polícia, é, como se fosse a CIA, o equivalente de uma CIA ou de uma ABIN, francesa, não me lembro o nome, que teve na Rússia é, pré-revoluções, 16, durante a guerra, e a França tinha total interesse nisso, porque a maioria do capital investido na Rússia era francês. E falaram, olha, não se preocupa com revolução aqui não, porque as organizações estão tão divididas entre si, tem tantas organizações defendendo tanta coisa, que aqui não tem Perigo nenhum de revolução na Rússia. Ele escreve isso em 16. Essa citação está até num livro do Marco Ferrou, um historiador que nem marxista é. é. A Revolução de Fevereiro, quem fez foram os socialistas, os dias de festa. São esses caras aí que ficam falando de socialismo, de exploração, é, que o capitalismo é um lixo e tudo mais, mas agora a questão é desenvolver o Brasil com o PT com o Lula nós vamos conseguir desenvolver o Brasil resolver os problemas do país em marx do capitalismo o socialismo só vai estar dado quando o Brasil for um país de primeiro mundo o negócio agora é defender a China né essa turma tomou em fevereiro com relação a esses é, Inglaterra França não tiveram nenhum problema eles sentaram continuar na guerra inclusive que já que eram aliados da França né? Inglaterra Inglaterra Estados Unidos é, os que fizeram a revolução de fevereiro os bolcheviques socialistas revolucionários de esquerda, membros de outras organizações, é, continuaram parceiros dos mesmos aliados, e assim continuou até outubro, que foi quando os bolcheviques conseguiram fazer a revolução, denunciando esse governo provisório. O Kizar, então, hum. caiu em fevereiro. Quando se tem a revolução de outubro, o Kizar é, já tinha caído, já tinha um regime de transição, que foi hum. o que os bolcheviques derrubaram. Hum. Que é a turma do Lenin que é a turma do Lenin. Tá. Mas aí a, a, esses países ao redor não não estavam invadindo a Rússia para salvar o Kizar que ele estava naquela casa lá sequestrado lá. Não que... não, não. Tem nada não. a ver. Isso aí é o seguinte. Provavelmente é, é, essa referência que você tem é que durante a guerra civil que aconteceu depois o Kizar ia ser julgado. Quando eles viram que nem ia dar tempo de julgar o Kizar porque eles iam conseguir chegar no território que ele estava durante a guerra civil. Antes disso, foi, foi o próprio comitê local onde o Kizar estava, determinou que ele fosse executado. E eles sabiam que se o exército branco, que queria destruir a Revolução Russa, chegasse onde estava o Kizar, eles os levariam. Né? Mas eles não estavam ali por isso, não. Eles foram para destruir a Revolução. Uhum o chamado exército branco que fez a guerra civil, eles não fizeram a guerra civil tendo o Kizar como principal alvo, longe disso. Uhum. Claro que se no meio do caminho eles encontram o Kizar ali, eles o salvariam. Uhum. Né? E certamente usariam, inclusive, para tentar restaurar uma Rússia kizarista e tudo, mas se não, uhum. fariam outro regime, o que, o que importava era destruir a revolução bolchevique, do qual Lenin era uma das principais referências nos principais figuras. Sabe quantos mortos teve na revolução de outubro de 1917? Uhum. Os historiadores divergem entre seis e oito. Entende? Sendo que o primeiro foi um soldado revolucionário que a arma atirou pela culatra acidentalmente quando ele estava marchando em direção à capital. Seis ou oito, oito pessoas. Seis ou oito pessoas. Seis ou oito pessoas. Inúmeras bibliografias tra tratam disso. Cinco era da família do Quizara, já. Não, <laughs> so não, eles foram, eles foram presos. Não foram. Aliás, eles já estavam presos uhum. pelo regime anterior. É, numa casa, né, uhum. e tal. É, a força foi tão grande, o apoio popular foi tão grande que simplesmente não houve resistência. Uhum. Entendeu? É porque estava ruim né, a situação do, do tava, povo. Né? e eles falaram que ia tirar a Rússia da guerra, não tiraram. Falaram uhum. que ia entregar a terra para os camponeses, não entregaram. Falaram que ia garantir o problema alimentar que estava acontecendo na Rússia e não garantiram. Uhum. Né? O, o Trotsky entra onde nessa história? Ele estava Ele... tá participando do processo inteiro. Junto né? com o Lenin? Junto com o Lenin. Uhum. Né? Stalin também fazia parte do mesmo grupo, eram todos do partido bolchevique. Uhum. E aí tu disse que esses dois primeiros anos dessa experiência foi, foi bom não é que os dois primeiros anos foram bons é, assim, a experiência ela é, ela, é, ela é um exemplo histórico absurdo né? não há nenhuma dúvida disso, mas e o que acontece em 18, esses países terminam a guerra, a guerra só acaba no ano seguinte eles encerram a guerra se voltam contra a Rússia para massacrar a Rússia Soviética, para aquilo não servir de exemplo uhum. é, apesar disso a Rússia vence a guerra civil só que eles saem da guerra civil destroçados enfragalhos você imagina um país como a Rússia que era um país extremamente atrasado, tecnologicamente atrasado, está entendendo muito aquém do que eram os outros pa principais países da Europa, que inclusive estava fazendo vexame na Primeira Guerra Mundial inteira, tá? A adesão popular foi tão gigante eles conseguem vender uma vencer uma guerra civil que foram apoiados por dinheiro e técnicos especializados ingleses por dinheiro e técnicos especializados franceses soldados eles mandaram um batalhão de mil depois mandaram não mandar mais porque os soldados estavam voltando todos defendendo a revolução de outubro de 17. <laughs> também documentado assim general falando não mandem mais soldados manda só dinheiro e técnico é, japoneses mais de 70 mil soldados tá? dos outros países também para financiar, e aí eles forçavam os camponeses das regiões limitrofes, que eles começam ali para tentar destruir a Revolução. Não conseguiram. Só que isso onerou o país de tal forma que o país terminou assim, fome generalizada, porque quase todos os recursos que existiam eram recursos destinados à guerra. Uhum. Além disso, ainda caiu uma pandemia bem no meio, que foi a, a da gripe espanhola, que atingiu a Rússia como um dos principais epicentros. E foi isso que favoreceu a fazer uma revolução russa, que ela foi fundada nos soviets. O que os bolcheviques fizeram não foi tomar o poder para eles, nós, o partido bolchevique. Já existiam os soviets criados durante o processo revolucionário, que eram conselhos de trabalhadores, que começavam a tomar decisão sobre o que, que o país tinha que fazer. Aí você tinha, de um lado, o governo provisório, e do outro lado, os soviets. que os bolcheviques falaram, induziram foi virar para os soviets, arranca ah, o governo provisório fora. Nós não precisamos deles. Nós já temos aqui uma organização, já criada e forjada durante o processo, que pode agora tomar as rédeas da sociedade russa, do seu próprio destino, tomar as medidas em função dos seus próprios interesses. Uhum. Né? É, claro que durante a guerra há restrições a liberdades democráticas, tá? mas não se engane: em plena guerra civil você tinha jornais liberais sendo publicados na, em Moscou e, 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 e Petrogrado. Tá? Então. São Petersburgo, que depois passou a se chamar Petrogrado. É, a, ela sai de maneira tão destroçada. Os revolucionários que participaram do processo, grande, mo, grande parte sucumbiu durante a Guerra Civil, inclusive. É, um cansaço enorme. Ela sobrevive, mas em e favorece um processo de burocratização que Stalin vai se apropriar. Hum. Né? Que passa a ter um controle burocrático daquele processo, com as organizações que poderiam impedir isso de acontecer. Já estavam todas em fragalhos, dinamitadas, com a situação que a Rússia se encontrava. Uma metáfora que até o Trotsky coloca, né, que ele utiliza para. Porque a gente não entende o, o processo de burocratização da, da, da Revolução Russa como sendo uma questão de um indivíduo mau. Se isso, isso, ferrou, a gente ficar dependendo dos indivíduos bons dos indivíduos maus. né <laughs> É um processo social muito mais amplo. Então o Trotsky chega a dar um exemplo que ele fala: Olha, se você tem que organizar uma fila para poder comer. Porque não tem comida para todo mundo, a pessoa que vai organizar a fila vai ser a primeira a comer. Uhum. <laughs> Evidentemente. Você uhum. está entendendo? Então, essa situação social de limite, onde você vence a batalha, mas sai completamente destruído, ela colocou pressões burocratiza de burocratização muito grande. Né? Uhum. Então, a, já não tinha mais como funcionar da mesma forma aqueles organismos que existiam, as pessoas já estavam extremamente cansadas de todo aquele processo, uma parte enorme da população subnutrida, inclusive. Hum. Isso favorece com que um grupo burocrático se aposse daquilo ali. Né? É, então, o Stalin acabou sendo essa figura que vai desempenhar, que vai cumprir esse papel. O Partido Bolchevique era é um partido extremamente democrático, essas regras mudam completamente. Lenin perdeu, talvez, a maioria das votações que ele disputou no interior do Partido Bolchevique, do qual ele era a principal referência. Ele perdeu o dia da Revolução, para você ter uma ideia. Hum. entendeu? porque ele queria que fosse o mais rápido possível, tipo assim vai ser para amanhã, então amanhã nós vamos conclamar, organizar e tudo para e a turma falou não, nós vamos esperar o congresso dos soviets, vai acontecer mais cedo, mas aí a coisa vai ser votada no congresso dos soviets enquanto a gente estiver cercando o palácio do governo, que não era a posição dele, por exemplo. e assim eu poderia ficar aqui o dia inteiro citando passou a ser um partido burocrático controlado por mão de ferro a um nível que poucos poderiam imaginar e os revolucionários que sobreviveram, que participaram do processo de 18, para isso poder acontecer, foram todos massacrados por Stalin. Uhum. Se você pegar o que era o Comitê Central do Partido Bolchevique que fez a Revolução Russa, sobrou Stalin mais uma pessoa. O resto foi todo assassinado a mando do próprio Stalin. Porque eles estavam denunciando o que estava acontecendo. Uhum. Óbvio, exatamente. Quando você pega, primeiro surge uma posição de esquerda que Trotsky estava presente. É, que era um dos principais dirigentes, uma das principais referências uma das principais figuras né? é, e Trotsky ganhou muita notoriedade porque ele, ele se transformou no chefe do exército vermelho, ele foi o responsável em organizar o exército que enfrentou depois a guerra civil, e foi uma operação extremamente exitosa, porque esse exército nem existia inclusive o exército que vinha da guerra, ele já tinha se dispersado durante o processo revolucionário então, e claro pela sua atuação e tudo mais é, então as pessoas que fizeram as evolução, tanto as que eram do partido bolchevique, quanto as que orbitavam, foram todas massacradas, uhum. porque se opuseram a isso. E claro que eles tomaram, várias delas tomaram consciência da gravidade do caso em períodos distintos. Né? Então, primeiro tinha um grupo chamado oposição de esquerda, que vai ser massacrado. Depois tem um segundo grupo, que toma consciência disso, se une com a oposição de esquerda, faz a oposição unificada. É, até o Stalin chegar ao poder absoluto. Meados dos anos 30, o principal, o, o, o número dois do Stalin era o Molotov. Era um cara que, se botasse o mapa mundi na frente dele e, e falasse onde está a Rússia, ele não sabia indicar. Detalhe: o Stalin sabia disso. O Stalin ficava esnobando dele durante as reuniões de negociação, humilhando ele na frente de representantes de outros países. Era uma, uma, um terror tão absurdo figuras que era número 2, número 3 do partido, alguém entrava em contato e falava fulano, me dá um jeito aí, porque é, a, a, pessoas que eu conheço, da minha família, estão presas estão sendo perseguidos politicamente o cara estava no comitê central do partido e falava cara, não posso fazer nada, minha mulher também está presa hum. <laughs> da minha esposa uhum. é, brutal, é, sob todos os aspectos, mas que foi produto desse processo também, entende? Stalin hum. só foi possível esse fenômeno acontecer porque a Rússia, um país atrasado, foi massacrado pelos outros países do mundo inteiro, que se voltaram todos contra ela. Ainda assim, esse processo se mostrou tão forte que ele conseguiu sobreviver à guerra, mas nesse estado. Ainda assim, Petri, mesmo com um planejamento burocratizado, sobre uma burocratização e um controle de ferro, com o qual eu não faz concessão zero, a Rússia conseguiu ter um desenvolvimento depois. É absurdo, a Rússia era um país atrasado, cara. Tem gente que olha assim, ah, mas o, a tecnologia dos Estados Unidos nos anos 50, nos anos 60, na conquista aeroespacial, na aviação, era melhor. Fala, é claro que era, mas compara o que era Estados Unidos e Europa com a Rússia pré-17. Uhum. Entende? A Rússia estava começando a criar sua indústria de aço. Eles não sequer produziam produtos de tecnologia de, de consumo de nenhum nível. Os armamentos eram completamente obsoletos. Não tinham empresas significativas em setor nenhum. Literalmente, em setor zero, em setor nenhum. E eles conseguiram, só pelo fato de ter um grau de organização, ainda que burocrático, e sim, burocrático, sem liberdade, com mão de ferro por parte do governo, com perseguição desvairada para todos os lados. Ninguém matou mais comunista no mundo do que Stalin. Ninguém matou, os, os, não foi só os comunistas do, do Partido Bolchevique. Nos anos 30, os comunistas foram perseguidos na história do século XX inteiro. Né? É, mesmo e em todos os países do mundo. Então, onde estava a maioria dos comunistas do mundo em meados dos anos 30? O Estado fez o maior serviço para o capitalismo mundial, estava na União uhum. Soviética, porque estavam fugindo de perseguição dos seus respectivos países. Uhum. Né? É, durante meados dos anos 30 Ele fez uma perseguição desvairada Onde esses, esse conjunto de pessoas De comunistas, marxistas do mundo inteiro Que estavam na Rússia, foram exterminados lá Vou te dar um exemplo Muita gente no Brasil, já ficou meio antigo Tô ficando velho, né, assistiu aquele filme Olga uhum. do, Baseado no livro Fernando Moraes Nem gosto do filme não, tá mas você vê que tinha várias pessoas que estavam ajudando no filme Luiz Carlos Prestes na tentativa de quartelada que ele tentou fazer aqui no Brasil. Tá? Uhum. Todos esses agentes russos que estavam ajudando Prestes conseguiram voltar para a Rússia. E todos foram mortos pelo Stalin. No ano seguinte, ou dois anos depois, não me lembro. Se O, o Prestes só sobreviveu porque ele ficou preso aqui no Brasil até 45 uhum. que se ele tivesse voltado conseguido fugir e ido para a União Soviética ele não tinha sobrevivido para contar a história uhum. entende é por isso que o que nós entendemos como sendo marxista do ponto de vista daquele programa que o marxista defende os marxistas desde o início defende não é um conjunto de dogmas é olha nós temos essa concepção de mundo acreditamos que a sociedade não tem jeito não é passível de ser administrada de maneira racional, logo ela tem que ser transformada. Tem um agente capaz de fazer isso aí dentro, que é a classe trabalhadora, que tem o um núcleo industrial por produzir a riqueza, um elemento central. Nós temos que organizá-los por meio de um partido, intervir aí dentro para convencê-los por meio da intervenção para destruir a sociedade. Esse é o programa marxista. Quem é o elo de continuidade disso aí? São os trotskistas. Por que, é que nós somos tão pequenos? Porque foram fisicamente exterminados. Uhum. Né? o que era esse movimento nos anos 50? era um, um monte de indivíduos jovens que tinham sido ganhos por aquilo mas que toda a geração anterior tinha sido fisicamente exterminada e qualquer movimento é feito por pessoas não hum. é por livro nem hum. por vídeo e etc e que fim levou o, o, o Trotsky ele foi assassinado também foi assassinado né? pelo pelo Stalin ele primeiro ele viveu no planeta sem passaporte né com uma expressão que ficou famosa por causa de um livro aí ele ele mudou para vários lugares da Turquia para a França da França para a Espanha é, até que tempo no, no México recebeu asilo no México fugindo, de Stalin. fugindo Toda... do Stalin fugindo do Stalin com certeza é... <coughs> e aí um agente conseguiu se infiltrar na família <coughs> conseguiu namorar uma uma pessoa que trabalhava na casa do Trotsky uhum. tá? o era da família eu não me lembro os detalhes agora é, então ele conseguiu se infiltrar e, com uma picareta, ele, ele entregou um texto para o Trotsky ler, porque ele se filiou ao mesmo partido que o Trotsky atuava e tudo mais, foi um processo longo. Né? Uhum. E aí ele entregou um texto para ele ler, enquanto o Trotsky estava lendo, ele por trás ele acertou uma picareta pequena, daquelas de jardim mesmo, no, no crânio, uhum. e aí ele não resistiu. É, mas o Trotsky teve os filhos assassinados, né? os dois filhos com a Natália Sedova, que era esposa, foram assassinados na União Soviética. Ele era a principal uh, barreira do Stalin? Era o cara que mais incomodava o Stalin? A questão de, de contraponto? Ah, ele é. Para você ter uma ideia, tá? depois que o Stalin morreu, eles foram consultar a, bibliogra... a biblioteca do Stalin e eles descobriram que o Stalin lia todos os livros do Trotsky. Hum. E hora que o Stalin não era um cara assim, ele lia e tudo, mas não era um, um perfil intelectual que gostava muito de lei e tal. Ele lia porque o Trotsky ele sempre teve uma capacidade de, de fazer prognósticos, de ver o conjunto de forças envolvidas no processo e ver quais eram as possibilidades que estavam colocadas, muito grande. É... Mas pode acreditar, o Stalin achava que estava fazendo o certo. Uhum. Esse, é, esse é o que caracteriza o Stalinismo e esse é o problema. As boas intenções das pessoas ou más intenções, tem a menor diferença. A questão é o que de fato a pessoa está objetivamente fazendo. Né? Mas ele se achava que ele era a, a personificação da razão universal, da história e tudo mais, e que, portanto, é, ele estava matando todo mundo pelo bem. Você está uhum. entendendo? Uhum. É, só que ele estava ali personificando o que passou a ser. Então, se você não precisa de ganhar. As pessoas para atuarem socialmente, por meio dos organismos e tudo, é... você pode substituir os sovietes pelo partido, os conselhos pelo partido, o partido pelo seu comitê central, o comitê central pelo seu dirigente máximo e dirigente supremo, e pior, você está ali personificando interesses de uma burocracia. A União Soviética ela passa a atuar contra as revoluções que ocorreriam a nível mundial. Precisa olhar por quê? Sim. Porque o que é mais fácil para manter as relações diplomáticas e comerciais da, da, da Rússia e da União Soviética com os outros países? Ela fomentar revoluções mundo afora? Eu digo fomentar no sentido legítimo, apoiar, escrever documentos, incentivar, tá entendendo? Uhum. Não, ela passou a bloquear todas por dentro. Porque se estourou a revolução na Espanha, isso influía nas relações que eles tinham com o governo espanhol, com quem eles compravam e vendiam. Uhum se estoura a revolução na França, na Inglaterra, a mesma tudo a mesma coisa. Então no mundo inteiro o programa estalinista virou. No caso da América Latina, a Ásia e tudo mais, eles inventaram o um esqueminha universal da sucessão dos modos de produção. Tem então, um esquema universal. Então você vai do feudalismo para o capitalismo, do capitalismo para o comunismo. Então esses, o mundo inteiro estava no feudalismo tirando a Europa, segundo eles. Uhum. Então o que que tinha que fazer os comunistas no mundo inteiro, incluindo no Brasil? apoiar as burguesias nacionais para o desenvolvimento do capitalismo no Brasil, hum. porque essa é uma das etapas necessárias para chegar uma das etapas depois no... necessárias para chegar depois no socialismo, uhum. entende? Então os stalinistas a vida inteira defenderam isso no Brasil. Recentemente eu vi, acho que uma nota do PCB, por exemplo, falando não, a gente acha que agora tem possibilidades. Eu falei pô agora, vocês... <laughs> agora vocês acham que não tem feudalismo. É, e aí na Europa? Não, na Europa também não tem revolução não, porque lá tem os fascistas, então o objetivo aqui é combater os fascistas. E, então nós vamos fazer um governo em comum com todo mundo, ou vamos apoiar, ou vamos fazer só apoio crítico. Então no mundo inteiro, a União Soviética nunca apoiou revolução nenhuma, e todas que aconteceu ela interviu contra. Hum, mas não teve a, a, a história da Coreia do Norte, que teve uma parceria? Cuba também teve uma parceria? Sim, não. Não? não? A revolução cubana nem era uma revolução com caráter socialista nem nada assim no começo, era uma revolução contra um ditador. Hum. Fidel Castro não se considerava e não era comunista, na né? minha opinião nunca foi, depois passou a ser instrumental para ele. Eles queriam derrubar Fulgencio Batista, que era um, um ditador e que e, e, inclusive a pauta era a democracia. Tá? É, mas queria impor relações diferentes com relação aos Estados Unidos. Porque a, a Cuba era um quintal dos Estados Unidos, literalmente. Era o cassino dos Estados Unidos. A maioria da população cubana era um país até rico do ponto de vista de um PIB per capita da época. Se você analisar, mas as condições do cubano era qualquer coisa. Uhum. Tá? É, quando a Revolução Cubana acontece em 59, não era uma revolução de caráter socialista, comunista, em sentido algum. Tá? A primeira coisa que Che Guevara faz é ir viajar para os Estados Unidos para negociar com os Estados Unidos, hum. enquanto um dos representantes do governo. Eles não conseguem negociar. Os Estados Unidos era defensor de Fugêncio Batista até a morte, era o ditador do bem. Né? É, e, e aí eles veem. A única alternativa que eles veem é o quê? Se aliar porque você tinha uma demanda da população que os apoiou no processo revolucionário, revolução cubana é um processo muito bonito, não estou negando isso. Eles só conseguiram chegar do poder de uma guerrilinha lá no meio do mato, porque eles viram na figura de Fidel Castro, principalmente dos, e, do, e da guerrilha, a possibilidade de destruir aquele governo, uhum. né, que já estava mais de uma década em Cuba, uhum. mas não era um, não tinha um programa comunista. Se você pegar o primeiro ano de revolução cubana, não vai aparecer nem a palavra. Uhum tá entendendo? Foi uma necessidade de se juntar com a União Foi Soviética. Foi uma necessidade de se juntar com a União Soviética, inclusive para dar vazão às demandas populares que, que eles tinham expectativas de... que a população tinha expectativa que aquele novo governo revolucionário realizasse. Uhum. Né? É, que envolve terra, que envolve alimentação, que envolve emprego, que envolve vários aspectos. Então eles já se alinham um processo burocratizado a uma, uma União Soviética stalinista por meio de um governo que assumiu o poder é, um processo que teve adesão popular, tá, mas que foi desde o início um processo guerrilheiro controlado por um, um núcleo guerrilheiro é, centralizado, né? uhum. Desde o começo é muito diferente do processo da revolução russa que a base deles era um Conselhos de trabalhadores e tudo mais. Uhum. Bem, as diferenças tudo bem que existam, não tem nenhum problema, mas já surge como um regime burocratizado. Né? Depois vai ter, ser a mesma coisa, você vai ter guerra da Coreia, né? aquilo ali vai surgir basicamente a guerra da Coreia, Estados Unidos apoia de um lado, ali com a intervenção mais forte da China do que da da União Soviética, né? Mas não tem um papo que a União Soviética a, a financiou, ajudou um monte a Coreia do Norte a, a, a se manter em pé, porque estava na guerra e estava ficando pobre, ah, a União sim, Soviética ajudando? Sim, sim, Mas não era por, não era por ideologia? Não estava fomentando uma revolução comunista, nesse caso? Sim, mas de um processo do qual já, já tinha explodido, já tinha acontecido, né? É, veja que a, a burocracia tinha uma característica curiosa. <laughs> Num primeiro momento, é por isso que nós, que somos trotskistas, por exemplo, nós consideramos que a Rússia era socialista, vírgula. Porque o socialismo é um movimento né, que vai em direção a uma coisa. Você avança, você retrocede. Tá? Uhum. Onde você vai estar nessa escala toda, eu sei lá. É, mas a gente chamava, chamava de um Estado operário burocratizado. Ou seja, porque a propriedade foi coletivizada, Houve expropriação, inclusive no período, no caso da Rússia anterior, Stalin. Só que o controle da produção dessa riqueza era burocrático, ou seja, era feito de maneira centralizada por uma burocracia central. Por muito tempo, esse, essa burocracia, ela vê na propriedade coletiva a principal fonte dos seus privilégios. Então, ela tem mais medo da propriedade privada do que... É, do que da, da propriedade coletiva, que é a forma que era a fonte dos privilégios que eles tinham. Tá? É, então, toda vez, quando, quando acaba a Segunda Guerra Mundial e o Exército Vermelho ocupa todo o leste europeu, é, a Rússia expropria os capitalistas dos respectivos países. Ou às vezes até a população faz isso, mas com apoio da União Soviética. Então, lá fora, eles não queriam para não ter problema com. Agora, na medida que você teve uma guerra hum. e que ela ocupou aquele território. Entendi tá entendendo e que aquele território agora está dentro da sua zona de governo e de influência direta aí não aí aqui que a gente nunca é capital uhum. mas aí o que, que acontece é uma, uma, uma sacada que o Trotsky já tinha desde os anos final dos anos 30, antes dele morrer e que muita gente considerava que ele era doido o Trotsky falava olha se isso não avançar porque o socialismo ele avança ele retrocede ou ele destrói o capitalismo ou ele vai ser a vítima e a sociedade aí fora continua sendo a sociedade da troca de mercadorias, continua sendo a sociedade do capital. Não há uma troca de conhecimentos generalizada. A Rússia vai. O capitalismo vai se restaurar na Rússia, mas vai restaurar quanto? Como? Pelos próprios burocratas. Em algum momento, eles vão ter mais dificuldade, eles vão ter mais medo. Da propriedade coletiva do que do, do capital. Ou seja, vai estar difícil deles manter os privilégios com, com em base a uma propriedade coletiva. Uhum. Aí o que, que eles vão fazer? Eles vão restaurar o capitalismo e vão se apropriar uhum. do que antes era propriedade coletiva. Então o Trotsky ele, ele previu a queda da União Soviética? Sim, ele, ele previu no seguinte sentido: ele viu uma alternativa. A história não te dá um caminho único. Uhum. Havia a possibilidade também de que os trabalhadores se insurgissem contra a burocracia. Uhum. Inclusive, seria um processo muito mais simples que a Revolução 17. Porque a propriedade agora já era coletivizada, burocraticamente controlada, mas não era mais uma propriedade privada individual. Então a uma tarefa muito mais simples. Então, tinha essa alternativa interna. Até por isso, os os stalinistas sabiam disso melhor do que ninguém. A origem deles era uma revolução. Por isso, os métodos eram terríveis. A perseguição a qualquer forma de organização era brutal uhum. na União Soviética, e continua sendo até hoje. tá é, Então quem restaura o capitalismo na União Soviética? Os próprios burocratas. Em 85, não foi nem 89. Em 89, o governo deles caiu. Inclusive com insurreição popular. O que, que é 85 a glasnost e a perestroika Restauração do capitalismo. Não, soviética. Na China, em 78. Mas aí não foi por uma falha da visão marxista, foi porque os burocratas estatais abusaram desse poder. Pelo contrário, dentro de uma visão marxista, é impossível um socialismo se consolidar no interior de fronteiras nacionais, porque você continua se negociando com todos os países aí fora. Para você continuar negociando com todos os países aí fora, você tem que produzir mercadoria. Uhum. Para você produzir mercadoria, você vai ter que ter relações internas mediadas pelo dinheiro. Ou seja, você está dentro do sistema capitalista global, né? Global e pior no eixo mais fraco, porque uhum. Rússia, China e tudo era a parte mais atrasada do capitalismo mundial, uhum. permeada de outras formas de organização social, né? Na verdade, uhum. eles conseguiram avanços extraordinários, incluindo principalmente a União Soviética, tendo em vista de onde que eles partiram. Tá? Uhum. É, então se esse processo não se expande você se retrai, qual que era a linha que o Stalin criou, que isso era o todo marxista pensava até então, incluindo Lenin falou não, não eles estão duvidando das capacidades dos russos de estabelecer o socialismo na Rússia. Não, seu Zé Mané, não tão, ninguém está duvidando da capacidade dos russos, não. A está duvidando da capacidade de qualquer país construir uma ilha socialista. Seja os russos, os norte-americanos, os brasileiros, os argentinos, os uruguaios, quem quer que seja. Uhum. Né? É, e, de fato, foi restaurado. É a burocracia que se apropria. Você pega as figuras da burocracia russa, eles se apropriam das usinas, das indústrias... De tudo que existia, aquela propriedade coletiva. Já em 85, com a perestroika. Uhum. Eles viraram a nova, a nova burguesia? Viraram a nova burguesia, exatamente. Uhum. Viraram mesmo processo na China, que vai ter suas especificidades também. Uhum. Mas mesmo processo na China, anterior, inclusive, em uhum. né O que aconteceu em 89, 91 foi a queda do governo. Já era um país capitalista. Né? Aquela burocracia já era uma, não era uma burocracia de um estado de transição socialista, vamos chamar assim. Que estava retrocedendo o tempo inteiro, mas não era uma, uma burocracia de já era agora os próprios capitalistas de um regime capitalista. Uhum. Né? E a, a, a China, ela, hoje, ela é usada como um, um exemplo de um país comunista e existe um grande. Quer mais uma? Quero, quero mais, uma, mais. Uma, por favor. Existe um grande debate, né? Se, uhum. se a China é capitalista ou é comunista, se é socialista, está hum. no meio do caminho. Como é que tu analisa a, a China? É, esse debate ele só existe mesmo porque tem pessoas que. Aí você vai entender que não é só uma, um ranço de organizações marxistazinhos. É uma coisa muito louca, né? A China seria comunista em que sentido? A China. Obrigado. O nome do partido, né? É, é, por causa do nome do partido. Foi-se-martelo, tá lá. Por causa da foi-se-martelo, né? É, então a China é um país onde impera a propriedade privada, empresas, propriedade privada dos meios de produção, daquilo que é né, propriedade da minha camisa, dos meios necessários hum. para produzir. Inclusive as empresas estatais atuam como empresas capitalistas com ações em bolsas de valores que atuam no mercado como outra empresa qualquer, inclusive com divisão de propriedade com capitalistas estrangeiros. É... A, a China, o que você quer saber, minha opinião, é o capitalismo hardcore. Hum. Você quer saber o que é o capitalismo hardcore? Porque às vezes alguns países, pelas suas est... Tradição histórica, elas oferecem certas resistências ao avanço de certas características. Entende? É, é uma situação brutal de acumulação de capital, de circulação universal de dinheiro, é, de empresas privadas, de um país que tem um projeto mundial de dominação, assim como outros países têm, embora ainda esteja muito longe dos Estados Unidos muito longe. É. Capitalista como outro qualquer. Eu, eu tenho até dificuldade de responder essa pergunta, porque eu não sei por que cargas d'água a China seria um país comunista. Mas por que, que eles se denominam o Partido Comunista, o presidente é comunista, tem as Forças e Martelo, sim. isso é só fachada? Por que, que você acha que eles porque fazem? Isso? Veio de um partido comunista, de fato, com as suas características específicas, que seria um longo debate, mas que se é, ao estar à frente de um Estado e depois ao ter assumido inclusive essas rédeas, inclusive o processo de restauração se mudou por completo mas o nome é uma tradição, tá ali hum, mas se mudou por necessidade por dinheiro é, a história coisa? que eu disse antes né? não existe socialismo que se consolide no interior de um só país a burocracia com o passar do tempo ela não tem mais, ela, ela vê, se vê em dificuldades em manter os seus próprios privilégios sob uma propriedade coletiva. Uhum. Porque você tem um país atrasado, isolado do resto do mundo e que tem relações monetárias com o resto do mundo. E ela passa a ser tensionada por isso. Ela opa, opa pera aqui, o quanto que dá para mim acumular frente a isso? Eu posso entrar nesse jogo também, eu estou em posição de poder entrar nesse jogo. Uhum. Né? Eles detêm o poder em cima daquela propriedade coletiva. É, então isso é restaurado Os burocratas, regra geral Os antigos burocratas São os maiores capitalistas Nesses países Muito mais na União Soviética Porque lá foi abrupto Então lá os caras se apossavam mesmo é, Tem um historiador que coloca isso em detalhe Chama Pierre Bruet E pega inclusive os nomes das pessoas Que ocupavam os cargos Inclusive alguns desde a época do Estado E que propriedade eles vão se apossar depois é... E aí, as pessoas que defendem a China comunista têm alguns argumentos muito estranhos, né? algumas coisas do tipo, por exemplo, eu ouvi acho que até aqui, no seu podcast, Petri, o Jabur né? É o Elias? Uhum. Elias Jabu, Ele falava assim: a expressão capitalismo de Estado é um disparate, é porque todo capitalismo tem Estado, isso é uma tautologia, né? uma expressão. Eu falava, pô, concordo plenamente com você. Então, a China é um país capitalista, ok? Eu falo, não, não é um país capitalista porque tem muita empresa estatal. Mas se você está admitindo que todo capitalismo tem Estado, que o capitalismo necessita do Estado, Por que tem empresa estatal? É ser comunista. Uhum. Né? E ela tem muita empresa estatal porque ela herdou isso daquele processo. Mas o, pro, o que acontece na China é um processo de maior apropriação privada das empresas estatais e do Estado apenas com a fração do capital que está lá dentro. E o próprio dinheiro do Estado atua como capital. Uhum. Né? Ela utilizou isso como estratégia para ganhar tecnologia, né? Setor automobilístico, eles fizeram isso. Então eles pegavam a empresa estatal, faziam uma joint venture, como eles chamam, uma parceria público-privada com uma empresa, com a Volkswagen, com a Toyota, com a GM. Uhum. Eles cediam a tecnologia e a China entrava com capital. Uhum. Entendeu? E, e com isso eles se apropriaram de tecnologias em várias áreas. Mas é um país capitalista como outro qualquer e com condições para a classe trabalhadora interna ainda mais nefasta. Lá eles têm um mecanismo de controle... Isso que eu falei no Brasil: dois, dois em cada três trabalhadores do Brasil estão sem emprego na né, informalidade. Lá eles controlam isso na ponta, de, ponta do lápis. Lá você tem uma espécie de um passaporte interno para o campo e para a cidade. Então, você, quando está tendo excesso de trabalhadores na indústria e está gerando desemprego, eles pegam o trabalhador da cidade e manda de volta para campo. Uhum. Quando precisa de mais trabalhador na cidade, eles pegam do campo e autorizam a entrar direto para a cidade. Uhum. Eles pedem um passaporte interno, assim. Você não pode sair da zona rural onde você mora se não for com autorização Cara, né? do governo. Sim, e com isso eles controlam o mão de obra, porque muito exército industrial de reserva pode gerar rebelião, insatisfação e é uma situação tão louca que os trabalhadores moram nas empresas, que o salário pode ser mais barato. Uhum. Então é, durante a pandemia, agora que eles colocaram política de restrição, mostrou isso. É, você tem galpões nas empresas que acomodam, tipo assim, 10 mil trabalhadores, 15 mil trabalhadores. Galpões, assim, gigantescos, com aquelas bicamas de dois, três andares, enfileirados, um após o outro. Então a China é uma grande empresa, gigantesca. É, né? um, exatamente. É, inclusive eles têm ganhado algumas vantagens competitivas por ser um capitalismo hardcore, bárbaro, brutal, com exploração brutal. Uhum. Isso tem dado a eles algumas vantagens competitivas, porque no capitalismo quem arranca mais o couro se dá melhor. Sim. Uhum. Entende? Porque a concorrência impõe isso. Uhum. Né? O, o capitalista pode ser um carinha bem intencionado, vamos supor assim, mas ele não vai poder uhum. ser. Mas de alguma forma eles podem estar tá passando nesse momento por aquele processo que a gente falou que uma das etapas do comunismo é o capitalismo. Então eles estão fazendo essa aceleração para dominar o mundo, para depois tudo ser o comunismo, porque tu falou também que não tem como um país só ser comunista no meio de vários capitalistas. Todos têm que ser, né? Para tudo para funcionar. Essa é. história de que a primeira etapa do comunismo ao é capitalismo é uma loucura completa. Né? <laughs> Mas de acordo com a Conversa visão. de doido. <laughs> conversa sei. de maluco. Eu sempre ouvi esse argumento. É, essa conversa <laughs> de maluco, né, cara? Eu falo assim: essa turma. Eu estou falando, essa turma aqui não é pejorativamente, não, é porque se refere a um grupo amplo de pessoas, tá? Uhum. Por exemplo, lá o Ian, Jones Manuel, eu, eu tive conhecimento deles no YouTube aí nesses últimos anos, mas eu, eu nem vi muitos materiais deles, exceto aqueles que eu reagi que estão lá no canal. Uhum. Mas eu conheço as organizações a quais eles participam, as pessoas que fazem parte. O, o, o cerne do que elas pensam já há bastante tempo. Então, por isso que eu falo dessa turma. Uhum. Não é para não se referir pessoalmente, não tem nenhum problema. É literalmente referir. uma turma. Uhum. É, literalmente. Assim como eu também faço parte de uma turma. Sim. Então, não é, não é nenhuma, uhum. é, eles acreditam mais no capitalismo que os próprios capitalistas, cara. Você tá entendendo? Esse, esses grupos estalinistas e tudo. Como assim? Olha, eu entendo que para toda transformação social existe um período de transição. Né? Então o próprio capitalismo surgiu da dia para a noite né? O capitalismo passou séculos em vai e vem A revolução francesa termina numa puta de uma reação Onde parecia que o que foi colocado depois era pior do que o que estava antes A revolução inglesa tem suas reações internas, por exemplo uhum. né? Com todas as suas especificidades Mas o período de transição é o um período que você caminha naquela direção Olha, se, se você for ter um primeiro período do, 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 do comunismo como sendo o capitalismo, então, então deixa o capitalismo aí. Isso não faz sentido? Hum, mas não precisa fazer uma aceleração para criar várias coisas? Não, então deixa eu, eu. Eu estou dizendo que se a gente expropriar as grandes empresas, se a sociedade começa a se desenvolver de forma cada vez mais planejada, de maneira racional, com participação democrática daqueles uhum. trabalhadores que estão ali dentro, vai ser mais eficiente, vai se produzir mais e melhor. Uhum. Entendi. Você está entendendo? Ora, se quem faz isso melhor foi o mercado, eu já abandonaria essa coisa toda de marxismo e socialismo e ia é para casa viver minha vida. Porque se o capitalismo faz isso melhor, então ele vai vencer. Uhum. Ele já venceu. Está entendendo? O que existe que essa turma pega, é, os IANS, os Jones Manuel <laughs> e tudo mais, PC do B, PCR, dessas organizações, o que eles fazem? É o seguinte, é porque na Rússia você tinha um problema específico, que era 80% da população era agrária, em massa de pequenos, médios e grandes proprietários. Era uma propriedade muito menos, não tinha uma indústria, a indústria até era concentrada, mas 80% da população estava no campo. Então, o que, que você faz com os pequenos, médios, grandes camponeses? Não dá para você expropriar isso tudo em massa não seria. Aliás, o Stalin fez isso depois. Ele expropriou em massa nos anos 30. Matou milhões de pessoas. Os bolcheviques nunca quiseram fazer isso. Uhum. Lá em 17, quando a Revolução aconteceu. Então, só para pontuar agora, esse. esse... Essa história que a gente conhece de que o comunismo foi genocida... primeira etapa do é. Não, só pra pontuar a parte do genocídio, que uma das principais críticas ao comunismo é que é um regime genocida que matou um monte de gente. tu, uh -huh. tu concorda que isso aconteceu com o Stalin? Ele, ele claro, fez isso. Óbvio. Tá. Negar isso aí é igual Terra plana. Hum. Entende? É, é assim, é. Uma, é... Você pode até querer justificar, não sei. Tentar encontrar um argumento. Tentar encontrar um argumento, porque uhum. é, é verdade, a violência nem sempre a gente escolhe. Tá entendendo? Uhum. Ah, vocês são comunistas, marxistas, estão a favor da violência. Ah, depende. Agora, a mudança que a gente quer fazer, muito provavelmente vai ter reação. Você tá entendendo? Eu não acho que quem tem o capital e controla a vida da humanidade inteira vai ceder isso aí sem, fazer, sem reagir. Uhum. Agora, se eles não reagirem. Né? Mas, enfim. Mas o do, do Stalin foi um, um genocídio contra os adversários. Isso, em massa. E em essa expropor, proporção de pequenos é, Massacre produtores. Massacre ucraniano, né? não só de ucranianos, uhum. de, de, foi absolutamente real. O Stalin fez transferências de populações por causa que, que queriam direitos, liberdades, por causa da nacionalidade específica a qual pertencia, a etnia e tudo mais. Ele fez translados de população inteira de uma região para outra. Uhum. Você está entendendo? Eu não tenho nenhum problema de falar isso, não passa o pano de jeito nenhum. Tá e, eu, e o número é aquele que a gente conhece, 100 milhões? Não, não milhões. esses números são malucos. Hum. tá Esses números são malucos, eu não passo pano em nada, mas é, os caras criaram o um livro, o Livro Negro do Comunismo, e que hum. eles já definiram que ia ter 100 milhões antes de começar a escrever. <risos> né? <risos> então, você tá vê pelo nome redondo: Pô, vamos achar 100 milhões. <laughs> a coisa é tão maluca que eles botam na contabilidade aí, por exemplo, as pessoas que morreram na Guerra Civil Russa, onde os russos. Foram invadidos, hum. tá aí. Entendi. Nessa hum. contabilidade. Além do que, óbvio, em tudo que eles acham, eles tentam inflar para todos os lados. né? Uhum. É, eu, eu, eu até comecei uma série de vídeos no meu canal, mas não tive tempo de continuar. Vou continuar em algum momento no futuro. Que são mortos do capitalismo. Só que na América do Sul você acha mais do que esse número que eles, de maneira maluca, criaram. Uhum. Tá? Mas sim, não nego. Por exemplo, na Ucrânia. É... As análises mais aceitáveis é de 3 a 4 milhões, o que não é pouca a gente, na, gente... Na Ucrânia gente, especificamente? Especificamente. Ou o regime todo? E o Mas, regime não, todo? Na Ucrânia só nos anos 30. Porque uhum. o que que aconteceu? Aí você vai entender essa história do capitalismo, no comunismo que eles criaram. Tá. A Revolução Russa termina, beleza. A indústria foi até mais rápido do que eles queriam, expropriada, até porque os proprietários reagiram à Revolução. Eles boicotaram e tiveram reação, inclusive, armada. Uhum. Né? Foi a, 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 a ocasião para expropriar a indústria russa em no 1918, já mais rápido do que eles queriam, que eles imaginavam. No campo não tinha como fazer isso, porque era uma massa de pequenos camponeses, que inclusive tinham ganhado a terra com a Revolução 17, uhum. que permitiu que a terra do qual eles trabalhavam e viviam a vida inteira fossem deles, e não de um proprietário que vivia lá em Moscou. E que ganhava a renda daquela terra há 300 anos. Uhum. Você tá Sem precisar colocar o Pelar. Isso foi feito de imediato na Revolução. Só que era um monte de pequenas propriedades. E como é que funciona um monte de pequenos proprietários? Se comunicam entre si pelo comércio, pela troca. No início, eles tentaram fazer requisições, ou seja, você produz e entrega uma parte da sua produção para o Estado que está sendo constituído para a gente poder desenvolver a indústria e tudo mais. Só que eles não tinham nada para receber em troca a gente não vai aceitar fazer essa requisição forçada sem ter nada em troca, então nessa situação excepcional, foi admitido por um, uma coisa chamada NEP em 21, 22, que é até certo ponto, liberar o comércio entre os camponeses e russos, porque naquele momento não tinha outra saída, tá entendendo? e qual que era o projeto depois do que eles chamam de trotskistas falaram, ok, legal, nós vamos liberar o comércio e tudo mais, só que o pequeno camponês fudido não vai pagar quase nada de imposto. Quando, quanto mais maior for ficando a propriedade, maior vai ficando essa taxação para evitar que essas propriedades comecem a engolir umas às outras. Uhum. Esse recurso nós vamos aplicar na industrialização da, da Rússia e da União Soviética. Vai ser inteiro revertido para a industrialização. E a gente vai criar propriedades coletivas, com tratores modernos e tudo. E o nosso projeto é que no médio e longo prazo. Elas se tornam tão atrativas que os camponeses prefiram aderir à propriedade coletiva do que ficar com uma pequena fração de terra. Uhum. Esse era o projeto. O que, que fez o Stalin? Falou, não, que colé, projeto de industrialização, de... Cacete, aqui é o seguinte, desenvolva um comércio, enriquecei-vos. Inclusive, virou palavra de ordem. Essa ideia maluca de que a primeira etapa do, <laughs> do comunismo é o capitalismo. É a ANEP. Uhum. A ANEP foi criada porque não tinha outro jeito. Uma sociedade de pequenos produtores. Na sua maior parte. É, aí o que acontece? Esses caras começaram... O comércio começou a desenvolver, as propriedades começaram a crescer, começou a se criar um setor social capitalista agrário na Rússia, que começou a ameaçar a própria burocracia, chegou nos anos 30, o Estado liberou, que ia matar todo mundo. Hum. <laughs> Entende? Ele criou os capitalistas, depois matou o osso. Depois matou, matou <laughs> os camponeses em massa. Não uhum. foi assim, com um fuzil direto. Uhum. Tá? Aí isso me irrita, cara. eu já vi isso em vários, desse, é, eles falando em podcast, tudo isso, falar, ah, mas não foi um extermínio étnico, é, como no caso dos judeus, dos ciganos, por exemplo, no caso. Nas... Sim, não foi, então, tá de boa? <laughs> Esse é o ouro do amor? Esse é o holodomor. do amor, que tá, a gente tá falando, então, que, é, né? que significa grande morte, alguma coisa, mas de fato não grande foi. um... homem fome, né? Tem a ver com fome, Isso, né? eles fechou as cidades. Porque você poderia fugir para a cidade. Então, as fronteiras da cidade foram fechadas, com guardas armados, inclusive, Inclusive fechada fisicamente. É, a, a, o resultado da produção deles foi confiscado. Passou. A, a colheita é uma época, uma, duas, três épocas do ano, né? Não é igual a produção uhum. industrial, que todo dia está produzindo. Uhum. Então, acabou de acontecer a colheita. E as datas são muito parecidas, porque tem a ver com o clima. Sobretudo naquela época. Até hoje é assim, imagina naquela época. Então, a época da colheita, o governo passou. Re, recolheu toda a produção, fechou as cidades e deixou os caras morrer de fome. Tá entendendo? Uhum. Tem um filme que relata isso, a Sombra de Stalin. Já viu esse? Não cheguei a ver. Relata tudo isso aí. Que Sim. Você tá então aconteceu mesmo, mesmo, tá? Uhum. É... E, e o argumento de que o Holodomor é uma propaganda nazista? Não, isso é uma loucura completa. Você tem documentação, é, por exemplo, é, de burocratas. Do governo do Stalin... Reclamando o que estava sendo feito... Às vezes pessoas que tá, até defendiam o que estava sendo feito... Mas comentando o processo... Você uhum. está entendendo? É, tem várias biografias que tratam disso... John jacques Marie um biógrafo do Stalin... Que traz muita documentação sobre isso... É, de modo algum... O, o que existiu... É porque de fato o massacre nazista... Se diferencia desse soviético... Nesse sentido... ali o simples fato de você ser cigano, de você ser judeu, de você ser eslavo, significava que você tinha que deixar de existir. Uhum. Ou então que você tinha que ser escravo. No fundo, é o que a os alemães queriam fazer quando invadir a Rússia: né? transformar tudo em mão de obra gratuita, porque trabalhava até morrer, depois punha mais, é, para poder conseguir enfrentar os Estados Unidos, que eles sabiam que ia entrar na guerra. Uhum. É, no fundo, eles invadiram a Rússia por isso. Não conseguiram tomar. De fato, não foi um extermínio nesse sentido, até porque os ucranianos são russos. Né? Se fosse um extermínio de natureza étnica, então depois eles tinham que se auto -suicidar, porque <laughs> Sim, Sim. Uhum. porque nem, nem todo aquele povo do Império Russo são russos, tá? De origem russa. Os ucranianos são uhum. de origem russa. É verdade que os russos lá de Moscou, Petrogrado, se consideram os chefes da parada toda, mas eles, os ucranianos, são e sempre foram vistos como russos, apesar de ser um país é, oprimido pelo czarismo e pela Rússia historicamente, né? Uhum. É, então não teve essa natureza ética, mas foi sim um massacre consciente feito para exterminar é, toda. Impor pela força uma coletivização no campo, uhum. exterminando fisicamente uhum. os camponeses. Se o número não é aquele de 100 milhões, é, quanto você acha que chegou ah. o regime inteiro de Stalin? Ah, Ao número, Ao número de, de, de o número. O maior massacre que houve foi esse da Ucrânia. Que dá o quê? Quatro, quatro cinco. Os bons historiadores falam em três, três a 4 milhões de pessoas, tá? Mas é muito difícil calcular essas estatísticas. Então toda uhum. vez que a gente fala isso, tem que relativizar. Por exemplo, primeira guerra, Segunda Guerra Mundial, eu já li obras que falam de 15 milhões de mortes e de 100 milhões de mortes. Por historiadores Sim. considerados sérios, uhum. tá? De 15 a 100. Uhum. Então você não tem um registro dessas mortes. Você tenta fazer estimativas por é, oscilação populacional. Tá entendendo? Então você tem um nível orgânico, Você tem estatísticas populacionais de tempos em tempos, é, já há algum tempo e tudo. Então eles veem a evolução do crescimento da população e o quanto deixou de crescer, o quanto deveria ter crescido organicamente, uhum. considera os outros fatores que estão presentes no meio e tenta estimar. Mas nem sempre é fácil, porque Sim. por um lado... É, ah, eu fiz aqui a estatística, deu 89 milhões, tá? Mas e a queda da taxa de natalidade em função do processo? Então tem que sair considerando essas coisas todas, né? Uhum. É, as estatísticas mais confiáveis me parecem que estão na casa aí de, de 3 a 4 milhões e meio, que é um absurdo completo, é um, uhum. um massacre, um, um Mas gigantesco. Só o, né? o holodomoro ou o regime inteiro de Estado? o regime inteiro de Estado sempre matou. Só que essa foi. a Teve alguns casos também. De repressão a nacionalidades, georgianos, hum. a cazaques, transferências de população, mas na maioria, maior parte do tempo, foram perseguições de natureza política. Aí não é assim, um exterminam um o setor social inteiro. Entendi. Tá? Uhum. São perseguições de natureza política. Era tudo amplamente vigiado. Absurdamente vigiado. Né? É. O. tamanho da KGB elas mudou de nome ah, o tempo inteiro GPU depois virou NKVD depois KGB era tudo a mesma organização é uma coisa assim assombrosa quase todo mundo trabalhava lá é, as pessoas eram monitoradas qualquer dúvida que eles tivessem na dúvida manda para prisão se conformou os chamados gulags né que eram, uhum. que eram prisões mesmo é, não era igual um, não era um campo de extermínio é o gulag você, você não ia para era uma prisão tá? Mais uma prisão de prisioneiros políticos, de, em quantidades gigantescas de pessoas, que por vezes realizava certo tipo de trabalho. Tá entendendo? Uhum. É, é difícil contabilizar isso, mas não foi pouca gente que morreu, não. Tá? Uhum. Inclusive, durante o período do Stalin, para você ter uma ideia, teve um momento que ele ficou tão neurótico porque teve uma revolta da burocracia contra o Stalin. Porque os caras falaram, pô, você pode matar todo mundo aí, mas não mata nós, os burocratas, não entendeu e a desconfiança dele era tão grande que ninguém mais vivia em paz nem a própria burocracia né o a mudança que eles fazem depois da morte do Stalin um pouco que essa assim a gente aqui da burocracia deixa quieto uhum. mas para mim são estalinistas da mesma forma e tudo uhum. mas eles chegaram a ter congressos assim com presença de 6, sete mil pessoas eu não lembro os números exatos aqui é que 80% foram assassinados nos dois anos seguintes Carai. congresso do partido tá Uhum. 80-90% foi assassinado é, dois anos depois de ter sido assassinados, durante o período do ápice da repressão do uhum. Estado. Um outro exemplo usado também para denunciar como o comunismo foi errado e genocida é o Mao Tse Tung, né? Qual a tua visão sobre, sobre ele? Sim. É, Mao Tse Tung é um, é um, é um processo parecido, né? mas todas essas revoluções, elas já, ela, igual como a chinesa, ela já se deu num contexto da existência da própria revolução russa, né? E o mal foi armado pelo próprio Estados Unidos, né? Hum. Porque o, o Japão, o principal, as ações do Japão na Segunda Guerra Mundial, veja que é uma, é uma revolução muito diferente da revolução russa, por exemplo. As principais ações do Japão era, era na China. Os, os territórios conquistados pelo Japão na Segunda Guerra Mundial era na China. E o Japão tá ali do lado da fronteira, junto ao Pacífico, que é gigante separando, mas é, tem interferência direta nas áreas de influência dos Estados Unidos. Então, os Estados Unidos, quando entra na Segunda Guerra Mundial, que tem o Japão como um dos principais alvos, de longe os Estados Unidos jogou mais recurso militar contra o Japão, ele tinha que o quê? É, ele tinha que apoiar toda a resistência à invasão japonesa na China. E uma das maiores resistências era quem? Era Mao. Com um exército constituído que, era um, que tinha vindo do Partido Comunista Chinês. Uhum. Então, ele é armado pelos Estados Unidos até os dentes, na Segunda Guerra Mundial, para poder enfrentar os japoneses. E quando a guerra acaba, ele consegue tomar o poder em dois palitos. Entendeu? Uhum. É, então, já é um, um governo. E que também, quando é feito, é por meio dessas visões meio distorcidas, né? É, do, do desenvolvimento, a superação do período feudal, asiático, chinês e etc. O Partido Comunista Chinês tinha três estrelas, que eram exatamente os trabalhadores, os camponeses e a burguesia hum. chinesa. Está uhum. entendendo? Então, eles estavam a serviço dos trabalhadores, dos camponeses e da burguesia chinesa. Uhum. Também dentro dessa concepção, e que já surge como algo militarizado, que foi possível porque foi armado até os dentes pelo próprio uhum. Estados Unidos. Porque é, atuaram como Japão durante a, a Segunda Guerra Mundial. Mas esse você acredita então, que, o, que o Mao Tse Tung também foi um, um, um genocida que matou? Porque também tem os números né, do Mao Tse Tung, que é, é. que é um monte, Olha, milhões e milhões. É, eu confesso para vocês que eu nunca, eu nunca estu, que certamente era um governo autoritário que perseguiu. É, matou muitas pessoas, mas eu nunca estudei a fundo a bibliografia sobre as mortes chinesas. Eu sei que elas aconteceram. Uhum. Né? O governo tentou abrir em algum em certo momento, é, permitiu que todas as pessoas se manifestassem e tudo mais. Não gostou dos resultados. <risos> <risos> e depois veio um período brutal durante a China, mas eu não me arriscaria a falar em números aqui. Uhum. É, porque nesse caso eu realmente desconheço as fontes primárias, não é um tema que eu me aprofundei mais. Uhum. Eu até tenho estudado mais China, uhum. mas o processo de asteração capitalista chinesa, de uhum. 78 para cá. Uhum. tá? Só que esses números aí, Petri, que aparecem, são números de propaganda. Tá? É igual eu falei, os caras definiram que era 100 milhões antes, aí depois fizeram até o contrário, escrever o livro negro do capitalismo. <laughs> Hum. Que também definiram o número lá de 100 milhões. Eu falei, pô, os caras estão de brincadeira, é muito mais do que isso. <laughs> é porque pegaram só o século XX, né? Tem que fazer cinco volumes. É, <laughs> a, pô, só um a Segunda morreu. Guerra Mundial, por que, que foi a Segunda Guerra Mundial? A Segunda Guerra Mundial é uma disputa por mercado. É? Tu coloca a, as mortes da Segunda Guerra Mundial no, no capitalismo? O, não é o quê? Não. O que queria a Alemanha e a Itália? Queriam colônias. A, a partilha da África foi feita deixando a Itália e a Alemanha de fora. Eles entraram tardiamente. Hum. O que, qual, qual guerra precede a Segunda Guerra Mundial? A, a invasão da Itália na Etiópia. Porque era o único país africano independente, que não tinha sido dividido entre os outros hum. países. Então, principalmente a Alemanha, a Itália ainda era um país atrasado, por isso que ela foi atrás da Etiópia. Mas a, a Alemanha é um país que desenvolveu industrialmente um absurdo nos anos 90 do século XIX, 1890, início dos anos de 1900 era a indústria mais moderna do mundo talvez mais até que a da Inglaterra já só que não tinha mercado porque os mercados estrangeiros estavam todos sobre a tutela dos Estados Unidos e da Inglaterra então o que é a primeira e a segunda guerra mundial é obviamente uma, uma tentativa da Alemanha ocupar uma posição dominante no mercado mundial que, que era já inclusive compatível com a indústria que ela tinha hum. tá é coisa que vai se desenvolver daqui para frente se a China continuar se desenvolvendo, por exemplo. Hum. Você está entendendo? Como é que você traz o capital chinês para os países? Você tem, já tem capitais que estão aqui, já tem países que são influentes, que dialogam diretamente com os governos. A possibilidade em qualquer disputa interimperialista o que é disputa imperialista? São os capitais dos respectivos países definindo a fração do globo que eles vão atuar arranca dinheiro de um país em direção ao outro. Ou seja dos trabalhadores para a empresa e das empresas estrangeiras para as suas matrizes. Né? Uhum. É... Então, é... Eu, eu não tenho dúvida que a polarização que está dada hoje caminha no sentido de um conflito no futuro. Que, que ritmo vai dar e tudo, uhum. eu não sei, teria que ser nada, né? Mas claramente caminha nesse sentido, não há dúvida nenhuma sobre isso. Né? A Alemanha e vários outros países, por quê? Porque Hitler era do mal que não ia com a cara dos ingleses e dos franceses vou invadir a França ele queria transformar a Alemanha no novo império romano ele falava isso o tempo inteiro qual era o discurso do Hitler durante o seu, sua, o seu crescimento? era o tratar de Versalhes. inclusive os caras aprenderam com isso a Alemanha perde a segunda guerra mundial eles não impõem a Alemanha a conta da guerra falam vamos fazer o contrário vamos é, reconstruir o país vamos usar o nosso capital para reconstruir o país, uhum. é, aprenderam com a experiência, tá? é, então é evidente que as duas guerras mundiais se dão em torno de disputa de mercados. nunca houve nenhuma dúvida a esse respeito. isso aí é questionado por teorias da conspiração que ganharam mais projeções recentemente. mas o, o, o ponto não é que essas mortes não foram feitas em nome do capitalismo? tinha um cara com uma bandeira assim, capitalismo aí ele mas nunca ninguém fez morte em nome é. do socialismo, em nome do comunismo Isso é. não existe. As pessoas fazem guerras por objetivos concretos, hum. entende? Isso é discurso de YouTube, PT. Hum, mas quando, por exemplo, Stalin vai lá e, e, e faz o holodomor lá, não é em Porque nome de uma massa de camponeses que estavam ali, que estavam desenvolvendo um mercado, criando um setor que estava ameaçando ele. O comunismo? Não, ele, não? Stalin, o governo, ah, ele... o regime, hum. aquelas pessoas que estavam ali naquele momento e o problema era aquele. Uhum. Né? As coisas, guerras são feitas por, por objetivos concretos. Você pode até discutir se o comunismo, que se iniciou uma transição que retrocedeu na União Soviética, as, os aspectos que o constituem não seriam os motivos. Propulsores de. não, por, por, não teriam impulsionado de determinadas guerras que vieram depois. Uhum. Assim como a gente pode discutir se o capitalismo é ou não o que está por baixo dos motivos propulsores da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. Mas elas não são feitas em nome de uma abstração. Uhum. Isso aí só acontece em canal de YouTube. Ninguém faz nada em nome de uma abstração. Tem uma coisa concreta e tem algo concreto que eu quero. E estou indo atrás daquilo. Outra coisa é a propaganda que você faz para poder justificar aquilo. Uhum. Tá? Uhum. Mas são sempre objetivos concretos né, que foram dados. Houve uma situação específica ali que era absurda. Tá? No caso da Ucrânia, por exemplo, tinha uma situação específica colocada, gerou um problema particular e a saída que o Stalin deu foi essa, em função uhum. das cagadas que ele mesmo fez nas décadas anteriores. Quantos milhões você acha que morreu por causa do capitalismo? Rapaz, eu, eu até iniciei essa contabilidade, mas eu vou eu, vou, porque eu preciso de tempo para dedicar isso, porque eu, eu tenho que rever a biografia mais recente, né? porque a história vai se aprimorando, novos sítios arqueológicos são achados. Né? Mas, por exemplo, só aqui na América do Sul, é... vem toda a discussão populacional. Há quem estima que a população indígena presente aqui ela, ela caminhava no sentido 100 milhões. E há quem fale que seja. 30. A média está além de 50. O fato é que o grosso foi exterminado. Vários casos de forma deliberada. Por exemplo, Estados Unidos. Estados Unidos houve uma política deliberada pelo Estado de extermínio dos indígenas em todo o processo de expansão para o leste. Uhum. Que, que eu... Só nos Estados Unidos, a população indígena nesse processo cai de 25 milhões para 2 milhões de pessoas. Isso aí é mais de 20 milhões nos Estados Unidos. Tá? É. Então, esses números vai variar no Brasil, por exemplo, para 4, 5 milhões. Foram muito grandes os países andinos, onde tinha as populações mais concentradas. Aqui a gente tinha civilizações muito fortes. Vai ter um regime de trabalho em Potosí, na Bolívia, no Peru, de trabalho compulsório, que o cara passava um ano, dois anos dentro da mina. Minas, inclusive, de mercúrio. A maior mina era de prata, mas a prata era usada na extração do, do mercúrio, que fica onde hoje é a Bolívia, e que eles exploravam o mercúrio no Equador. Né? Era tudo Peru na época, né? mas no Equador e a prata em Potosí. É, é milhão de mortos nesse caso também, porque a quantidade de prata que foi explorada por mais de 100 anos ali é uma coisa assim, estrondosa. E os indígenas era, entravam para dentro da mina, ficavam lá durante um ano e quando saía morria em questão de meses. Uhum. Contaminação as mais variadas possíveis Eles colocaram a população Inca Em trabalho compulsório A Inca era uma, civiliza uma civilização Maior do que vários países europeus Em termos de população, de dimensão territorial De tudo O tá? mesmo processo vai se dar no México Então essa contabilidade Você pode contabilizar 100 milhões Só aqui na América Latina Isso para não falar dos processos mais recentes tá? Então por exemplo eu, eu fico vendo essa hipocrisia Me dá assim você fala, ah, aqui no Brasil, na ditadura militar, eles mataram só 200, 300, 400 pessoas. Eu falo, e quantos liberais morreram? Porque é liberal. Ou conservadores? Me faça a lista. Que, onde eles estão? Você tá entendendo? Quantos foram aqui no Brasil? Uhum. Na Argentina, foram 30 mil em seis anos. No, na ditadura de 77 até início de 83, mais ou menos 30 mil em três anos, no Chile mais de 3 mil, assim todos os países da, da América Latina né? o, os vínculos militares inclusive entre os governos estreitos, você tem greves como em Kik em Potosí, greve de mineiro de trabalhador da mineração uhum. que foram assassinados 3, 4 mil pessoas porque eles fizeram greve em um só dia dos bananeiros na Colômbia mais de 30 mil tudo agora no, no século XX então você os que os comunistas foram e nesse caso evidentemente não são só os comunistas quando eu falo da greve dos bananeiros ou da, dos mineiros é grupo de trabalhadores pensem eles o que for só porque estavam lutando mas sim as, as perseguições no Brasil na Argentina no Uruguai no Paraguai no Chile era grosso modo perseguição a comunistas né é, e quais que houve contra qualquer outro tipo de posição aqui no continente ah, é, desconheço Pode ter tido um caso de alguém que fez um atentado. Ou, ou, vai, você conta no, no palmo de uma mão. Tá? Eu sei que teve um caso de um grupo que soltou uma bomba. É... Então. É... Agora, você fazer essas contabilidades gerais assim, é, é coisa de propaganda. Você está entendendo? Uhum. É coisa de propaganda, para que você tem que fazer uma frase rápida com um número preciso e falar: mataram 100 milhões. E nesse caso, 100 é um número que encaixa bem. Né? Uhum. É muito fácil chegar no número maior do que isso no capitalismo só no século XX. E é mais fácil ainda no seu processo de desenvolvimento, que foi baseado em sangue, em guerra e violência. Uhum. Né? Porque se tratou de destruir formas tradicionais de organização social inteiras para estabelecer o que hoje é o capitalismo para permitir que tivesse livre tráfico de mercadorias. Uhum. Então aí é maior ainda, e maior ainda em populações muito menores que a gente tinha antes. O que, é, queira ou não, é pior, né? A Guerra do Paraguai no Brasil matou, exterminou boa parte da população, mas se matar 90% da população, 40%, 50%, 60%, é desse percentual que a gente está falando nesses processos inteiros né, que uhum. aconteceram. Então, eu poderia chutar aqui o um número arbitrário, mas. Você chega em números muito maiores do que esses 100 milhões do livro negro do colonialismo e sem grandes dificuldades. assim. Só que na América do Sul você chega no número maior, se quiser. Vamos ver umas perguntas aí no nosso grupo do Telegram? Claro. Opa, tem bastante áudio aqui. Só pedir pra você colocar o, o fone, Gustavo, para ouvir vamos a lá. galera. Uh, vamos lá, começando aqui pelo áudio do Feliz. Deixa eu só mudar o áudio aqui rapidinho. Aí, vamos lá. Boa tarde a todos e eu gostaria de perguntar ao nosso camarada, sabendo que ele é trotskista, o que os trotskistas à época pensavam sobre essa reforma que Gorbachev fez na União Soviética? Porque certa vez eu vi um camarada stalinista no YouTube dizendo que era que os trotskistas à época disseram que era justamente isso que eles iam pedindo há décadas. <laughs> eu sou um narrador de desenho animado. <laughs> é engraçado a forma de falar. Na verdade, Bem, quando você fala com rótulos é sempre difícil, né? O que os trotskistas disseram e tal. Bem, a organização que eu faço parte ela interpreta as reformas de Gorbachev como sendo o marco da restauração do capitalismo na União Soviética, que a gente até já conversou aqui antes. Uhum. São exatamente as medidas que reinstaura a propriedade privada, que são apropriadas pela burocracia. Né? Quem, se não a burocracia. Pode ter restaurado o capitalismo na Rússia, na União Soviética, que foi exatamente o que aconteceu. Então, a organização que eu faço parte, o PSTU, que está ligado internacionalmente à LIT, que congrega outros partidos a nível mundial, é, a interpretação que nós temos do, desse processo é essa. Existem outros grupos trotskistas por aí, que podem ter outras posições, aí teria que ver cada caso. Vai mais uma aí? Vamos lá, próximo aqui. Uh, Edvar, vamos lá. Opa, é, boa tarde a todos. Eu queria perguntar aí ao camarada o, se é verdade essa história que os marxistas leninistas gostam de contar, que hum, vocês não acreditam em nenhuma experiência de socialismo que aconteceu na, na história da humanidade. Boa tarde pessoal. É, não sei se eu entendi a pergunta, mas não acredito sim. Eu Acredito que a experiência da Revolução Russa é uma experiência formidável. As conquistas que vieram dali são assombrosas. E mesmo depois da burocratização, que deve ser condenada, o processo de burocratização e os atos que foram feitos por, pela burocracia, o fato de, simplesmente essa sociedade se as coisas serem organizadas e planejadas, ainda que burocraticamente pelo atraso que a Rússia tinha, o um avanço que se permitiu depois, e também algumas coisas nesse sentido que se deram na em Cuba e tudo mais, servem de um indicativo muito grande da potência, da possibilidade que é o socialismo e o comunismo de um modo geral. E eu não entendo muito bem essa questão de acreditar nas experiências. Eu acho que todas as experiências estão aí, nós temos que analisá-las e aprendermos com elas, seja qual for. Né? É, e não acho que essas experiências tiraram apenas conclusões negativas, pelo contrário, hum. mas isso não me faz é, passar pano, né? Passar pano para eu, eu na União Soviética, por exemplo, eu tô com os trabalhadores húngaros que se revoltaram contra a burocracia em 56. Eu tô com os, tra... com os trabalhadores da Tchecoslováquia que se revoltaram contra a burocracia de Brezhnev em 68 com o apoio de Fidel Castro. Apoiou, obviamente, Brezhnev, que é de onde vinha o recurso do governo dele, né <laughs> para comprar os produtos cubanos e tudo mais. Então, eu estou com os trabalhadores é, tchecos de 68, com os trabalhadores alemães da Alemanha Oriental, que se revoltaram em 53 e 56. Então, ser marxista é, é assumir uma perspectiva é, da classe trabalhadora no interior das lutas. Que se dão no interior da sociedade, do seu desenvolvimento, a perspectiva material, a serviço dos seus interesses, objetivamente falando. E se tem um governo que ele passa a, se, a ter que dedicar tanto dos seus esforços militares, dos seus nervos e tudo, para reprimir trabalhadores, tem algo muito errado. Uhum. Né? Então, a postura que eu tenho com relação a essas experiências, eu acho que elas temos muito a aprender com elas e enorme apoio inclusive às organizações e revoltas dos trabalhadores que tiveram dentro desses regimes e eu estou nesse caso com os trabalhadores e não com o regime o, o, o termo marxismo ele foi muito demonizado nos últimos anos no Brasil né? sim é, por que, que você acha que aconteceu isso? existe algum tipo de autocrítica que você faça ao marxismo? é, é tudo propaganda para acabar? como é que você enxerga essa, essa fama do marxismo no, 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 no debate público? Ah, olha, nesse caso particular, eu acho que é muito objeto de uma instrumentalização. É claro que isso também está fundado nos governos do PT, que os oito anos de Lula, depois do governo Dilma, que eles associavam ao nome do marxismo, embora nunca foi, né? o PT nunca foi um partido marxista, é, e nunca foram mesmo, né? era uma organização que tinha núcleos marxistas lá dentro, é uma organização de tendências. Tinham tendências marxistas lá dentro, mas que eram amplamente minoritárias. O Lula, inclusive, não queria nem criar o PT quando o PT foi criado. Ele queria criar o Partido do Povo, porque ele não queria nenhuma vinculação a socialismo, a nada nesse sentido. Mas, como a força do movimento que ele dirigia foi nessa direção, então ele cedeu. É... Mas a associação do PT à esquerda, e genericamente essas coisas, facilitou esse vínculo. Mas eu acho que também foi muito uma instrumentalização. É uma instrumentalização do discurso que coloca na caixa do que eles chamam de comunismo e marxismo um monte de coisas, o que eles querem no mundo inteiro e no fundo se não é aquela visão conservadora dos valores, como se diz, e liberal se não é aquela visão estrita todo o resto é comunismo e marxismo então há uma instrumentalização de um discurso feito nessa direção e que ganhou muitas pessoas no Brasil eu acho que o aspecto social que fez com que essas pessoas ficassem vulneráveis era essa, era o repúdio ao PT com justiça em diversos sentidos, né? Rebaixamentos sociais, sobretudo em setores médios, ocorreram. É, desindustrialização do Brasil se aprofundou. Quando o boom da commodities acabou, se viu que o país não tinha ficado mais sólido. Uhum. Então houve razões sociais para isso. Diante desse cenário, se instrumentalizou um discurso que atribui todos os males do mundo ao marxismo e ao comunismo nos contextos das redes sociais. Uhum. Aí agora o Obama é marxista, né? Não é nem o Lula, o Obama é marxista, o... até o Joe Biden, todo mundo virou marxista. É... Então há uma instrumentalização grande desse discurso nesse sentido que eu acho que tem um papel importante em associar essas coisas ao marxismo, hum. mas que nada também, nada também nas organizações que têm sua origem no marxismo em alguma medida que abandonaram porque o caminho da institucionalização é muito sedutor ser marxista é muito difícil é, o que eu ganho materialmente em ser marxista nada eu perco o fato de eu ser por exemplo do PSTU fecha as minhas portas porque as pessoas sabem que eu vou denunciar os governos que eu não vou passar a mão na cabeça é, de China ou de Lula do que quer que seja tá entendendo porque o marxista ele quer desmascarar o, a sociedade capitalista para as pessoas incluindo o seu regime político o seu estado né? e todos os elementos o, o tempo inteiro as organizações, quando ganham influência, é sedutor se abraçar ao, ao Estado e ao regime no interior do capitalismo. Porque isso vai permitir que você trabalhe no gabinete do vereador fulano de tal, se eleja vereador deputado, ocupe posições no interior do governo que está instituído no país. Está entendendo? Então é muito sedutor. Aí o que as pessoas fazem nesse momento? Eles não podem chegar para o seu público e dizer, nós mudamos, agora a gente defende o capitalismo e tudo. fala não, não, a gente defende o socialismo, a mesma coisa que a gente tá falando aí nos últimos anos, só que a gente tem que desenvolver o Brasil, a luta contra é, os fascistas agora é prioritária, é como se as coisas estivessem dissociadas, né? Se existir fascista, então para mim lutar contra ele, eu tenho que deixar de ser comunista e lutar pelo comunismo, hum. né? É, e as pessoas, depois que elas se institucionalizam, esse é um caminho sem volta, porque tá ligado às suas condições materiais. Uhum. Tá? É, agora eu dependo disso para sobreviver eu dependo desse governo desse cargo é por isso que as pessoas detestam tanto trotskistas tá o partido a qual faço parte o PSTU porque a gente denuncia isso intransigentemente porque se não for isso não tem outra explicação tá entendendo a gente não está nos governos à <laughs> frente de prefeitura nenhuma de governo nenhum nem na frente do controle do né é... nem temos sequer deputados e etc Onde a gente está presente? Dentro dos locais de trabalho, nas fábricas, nas escolas, nas ruas, é onde estão tá nossos militantes. O que, que a gente defende? Intransigentemente a classe trabalhadora contra a patronal. Temos um inimigo, queremos indignar os trabalhadores contra eles. Produzimos materiais nesse sentido, fazemos cursos de formação. Aí você vai ter tanta raiva dessa organização e das pessoas que, re... que fazem parte desse rótulo, né? trotskistas, PSTU e tudo mais, por quê? Porque a sua visão sobre a China é essa? A sua visão sobre Stalin é essa? Eu não acho que seja esse o motivo. Eu acho que a gente é um calo para as pessoas que querem se aproveitar desse discurso para que, enquanto a organização, se dê bem. Uhum. Ocupem os espaços. Então, por exemplo, agora está o PT no poder. Tem organização de esquerda que está pensando, é. O capitalismo tem limites, mas isso significa que o PT vai ter dificuldades, vai ter que ter alguma organização de esquerda para ocupar o lugar. Institucionalmente falando aí dentro. Tá entendendo? Uhum. É, e nós denunciamos isso de maneira intransigente, botamos o dedo na ferida. Então, por isso, somos odiados. Uhum. <laughs> mas, enfim, é, é a vida. Eu lembro. É, é o PSTU que tem a, a propaganda clássica, aquela, contra o contra o... Contra um... burguês, vote 16. Historicamente foi essa. Era o PSTU, né? Era o PSTU. Pô, eu lembro muito dessa propaganda. Exato. Contra <laughs> burguês, vote 16. <laughs> Toca mais uma pergunta aí. Próximo aqui é um áudio do Júnior. Vamos lá. Bom dia, Petri, Caio, nosso grande marxista Gustavo Machado. Me chamo Gabriel, estou falando aqui de Belo Horizonte. E a minha questão é em relação às think tanks... Gustavo, o que, é que você acha de multibilionários patrocinando grupos políticos, né? tanto de esquerda quanto de direita, a gente pode olhar aí que eles patrocinam desde o MBL até a galerinha da Tabata Amaral ali, né? O que, é que você acha de bilionários patrocinando é, movimentos sociais? Um caso global é o Bill Gates, né? O que, que você acha disso? De ideias que são bancadas com dinheiro de bilionários. Você acha que Eu tô tem entender, uma cara. possibilidade? O cara perguntou quatro <laughs> vezes a mesma coisa. Tá e clara aí? a pergunta. É uma questão interessante. É, porque, veja, as pessoas se revoltam, elas se indignam em vez de, em vez de ter algo errado. O tempo todo. Então, os setores que se beneficiam disso, que são os proprietários do capital, os empresários, os grandes acionistas e etc., eles vão disputar esse processo. É óbvio que eles vão disputar esse processo. Eles vão disputar tanto pegando uma questão que está correta, mas desviando ela para algo que não tem nada a ver com a forma de sociedade, para que isso não seja colocado em questão, ou se usando de pessoas que têm muito popularidade nesses meios para cumprir o papel que eles querem que qualquer um cumpra, mas que uma ou outra é mais adequada naquele momento. Né? então é por isso que eles financiam movimentos sociais é por isso que eles financiam indivíduos que aparentemente estão combatendo o sistema seja lá o que esse nome quer dizer né? é... então o objetivo é esse né é uma disputa permanente é um partido quando chega no poder que é chamado um partido de esquerda como Lula por exemplo é... Quando se fala no governo de conciliação de classes, né? o governo de conciliação de classes não é um meio-termo. O governo de conciliação de classes é um governo que utiliza da, da credibilidade que ele tem por causa do histórico anterior, de fato, organização de luta, por exemplo, no interior da classe trabalhadora, por exemplo, movimentos sociais organizados e tudo mais, para poder governar para os mesmos de sempre. Mas é uma, uma pilar de contenção muito mais, muito mais confiável. Hum. Né? quem que os trabalhadores lá atrás iriam ouvir, iriam aceitar e esperar o Lula ou o FHC muito mais provável o Lula né? e quando esse pilar deixa de funcionar, o que, que acontece com esse governo? ele cai uhum. né? então a queda da Dilma está ligada ao fato de que ela perdeu a popularidade popular uhum. né? ah, mas foi um golpe orquestra... era assim, eu tenho dúvida eu acho que eles... ninguém nunca caiu o governo nunca caiu por razões legais Nunca, me, me dei um exemplo na história de um governo que caiu por razões puramente legais. Nem Collor, por exemplo? Óbvio que não. Houve uma um conjunto de manifestações no Brasil em 92, 93, os caras pintadas que tomaram Sim. as ruas do Brasil inteiro, de ponta a ponta. A poupança de todo mundo foi embora. A uhum. é? inflação continuou galopante, a população inteira estava desesperada. O Collor era tirar ou tirar. Então, mas ele caiu por, por meios legítimos, né? Não, o que eu quero um dizer é o seguinte, né? os meios que, que levam a pessoa, o, gover a, o governo a cair, no caso dessas quedas institucionais, é, nunca é a razão da queda. O Collor não caiu porque acharam corrupção. É. E a Dilma não caiu por causa de pedalada fiscal. Hum, entendi. A razão pela qual eles caíram é porque eles perderam. É, apoio popular, no caso do PT isso é mais sério, porque ele estava lá, porque ele tinha apoio popular, uhum. e no caso do Collor não é nem porque perdeu o apoio popular, ele passou a ser o objeto, o alvo da revolta popular. Uhum. Né? Uhum. É, então, eu penso sim que esses, esses bilionários, esses governos investem o tempo inteiro porque eles querem manter o movimento que o próprio capitalismo produz contra ele dentro da redoma. Mas você acha que eles usam esses políticos que dizem falar em nome da classe trabalhadora? Tipo, o Lula é uma, é uma marionete da burguesia? O tempo todo. É? O tempo todo, claro. Claro. A maneira como o Lula processa isso na cabeça dele, eu não sei. Eu nunca faço análise subjetiva. Tá? Uhum. As pessoas perguntam, ah, mas o que, que eu não sei? O que as pessoas pensaram? O que, que elas deixaram de pensar? Né? Mas Zé de Alencar não vai parar como vice do Lula à toa em 2002. Né? Veja que no, nos anos seguintes os grandes bancos sempre financiaram o governo do PT. Até hoje o cara do Itaú, os Moreira Salles, que são inclusive os donos do Niób, do Bolsonaro do né, Araxá, é, financiam direto e indiretamente o PT ou candidatos petistas, por exemplo. Eles não fazem isso à toa, mas não só. Se você já parte da perspectiva de que você não vai enfrentar o sistema capitalista, você é obrigado a seguir uma série de normas. Uhum. Tá entendendo? Você é obrigado a seguir uma série de normas que o próprio sistema capitalista pressupõe. Veja, o Lula hoje, cara, eu tô esperando ele falar, eu vou revogar a reforma trabalhista. Eu não vi ele falando nem na campanha eleitoral. Ele faz críticas genéricas, ele fala, é, mas tem que modernizar. Foi com esse discurso que eles fizeram a reforma trabalhista. Você vai ou não vai revogar a reforma trabalhista? Hum. A reforma da Previdência, vai ou não vai revogar? Estamos aqui na expectativa para ver. Hum. Né? A, qual o interesse de fato ele defende. Mas você acha que o, o, o sistema escolhe botar o Lula de volta porque ele sabe que a classe trabalhadora vai ficar mais mais quieta porque o representante dele está lá, então é mais fácil de controlar? É nesse sentido o jogo que você está falando? Eu acho que é o contrário. Justamente porque ela está se movimentando mais, é que é mais interessante, o Lula está lá. E ao mesmo tempo, hum. pelo histórico que o Lula tem, porque seja lá qual for a personalidade dele, ele vem desse movimento organizado, também aumenta a possibilidade. Não é um jogo de figurinhas. Ninguém tem controle de tudo. O cara, eles não centram lá numa conspiração secreta dos burgueses e definem o próximo presidente. Agora eles analisam, Falou, esse cara aqui está crescendo. Será que ele vai. É, Lula está crescendo, tem chance de ganhar a eleição. A gente vai consentir ou a gente vai enfrentá-lo? Aí o que, que o Lula faz para responder? Carta ao povo brasileiro, que na verdade não é uma carta às instituições financeiras internacionais, prometendo, prometendo honrar todos os compromissos. Aí do outro lado falou, opa, estamos começando a conversar. Uhum. <laughs> né? então, agora dá para conversar com você. É assim que as coisas se dão. Ele, para assumir o poder, faz as concessões de tudo que é essencial, e o outro lado fala: até que é uma boa ideia ele está lá. Uhum. Porque vai servir para conter essa coisa toda. Não precisa ser uma coisa orquestrada, que pode se dar de diversos meios. Aí agora uns empresários falam: opa, vou financiar então. Tá entendendo? Uhum. Acho que vai, vou marcar uma reunião com ele. E aí, financiando também já tem um. Você está na minha mão, assim. Claro! Não pode me trair agora, né? Quem paga escolhe a banda, né? Não é assim que... Veja, gente, aquele período lá das brigas pela corrupção aí. Até desmascarou isso. O, o, o Joyce Batista da JBS ele ligava para o Temer e marcava a reunião com o Temer no gabinete presidencial. Quando ele tentou fazer a gravação do Temer. Uhum. Tá? É, essas empresas que são gigantes, gigantes, como é o caso da JBS no Brasil, você liga para o presidente e marca a reunião com ele. Na semana seguinte está lá você pessoalmente diante do presidente da república. Isso é óbvio que acontece e a gente tem... É, inclusive, isso é apresentado em diversos momentos. O Aike Batista, quando começou a quebrar, que a galera não sabia a situação dele, que na verdade, anos mentindo sobre o que de fato tinha nas plataformas de petróleo dele, antes de ser anunciada publicamente a real situação, ele marcou uma reunião com a Dilma, estava lá no gabinete dela, que prometeu para ele a, a concessão do Maracanã. Está na imprensa, só entrarem no Google que vocês vão achar. Ele iria administrar o Maracanã. O problema. É que a mentira dele foi tão grande que, na verdade, ele ganhou a concessão de várias plataformas de petróleo que não tinha nem 5% do que ele tinha anunciado. O petróleo que tinha lá não pagava nem os investimentos que ele tinha feito, nem o custo fixo. Uhum. Ou seja, quanto que valia essas plataformas dele? Nada. Zero. Mas ele achava que tinha, né? Ele não sabia. Só que ele sabia? Ah, quando ele comprou, certamente ele achava que tinha. É, porque foi insistindo, né? É. Foi, foi perfurando, perfurando, perfurando. Isso. É, um, um cara que era diretor dos altos escalão da Petrobras é, saiu e, e fez um... e conhecia toda a questão geológica brasileira e se associou a ele. Uhum. Então até que a Petrobras ficou muito tempo sem fazer leilão. Esperando o conhecimento do cara que estava junto com o Eric Batista, que se o nome dele agora ficar obsoleto. Uhum. Né? Mas sim, na hora ele achava que tinha. Mas depois que ele viu que não tinha, ele ficou mentindo para as ações subirem. E ele poder vender o que conseguia, né? É. E uma galera perdeu uma grana nisso aí. Claro. Então, que... na verdade, quem nos governa são as grandes empresas, são os grandes burgueses, os políticos. Sim. O político é só uma fachada que está ali para a gente ver o teatrinho acontecendo. Veja, é, é, é isso e um pouco mais. Porque essas grandes empresas expressam um movimento do qual o Estado é parte dele. Expressam uma forma de organização social, expressam um conjunto, coisas que inclusive nós estamos dentro dela. Podemos lutar contra ela, nós estamos dentro, né? Tá? É, não é a única. Veja, o Estado. O Estado hoje é fundamental para as empresas capitalistas. Não existe capitalismo sem Estado forte. E vou mais longe ainda. O capitalismo hoje, pelo, pelo, pela dificuldade que as empresas têm em manter sua margem de lucratividade, pelo grau de centralização de um monopólio, precisa mais ainda do Estado. O cara quer ampliar sua produção, acumulou mais capital, mas não tem mercado. O que, que ele faz com o capital dele? Entrega para o Estado, na forma de títulos da dívida pública. Quem vai pagar o lucro dele agora? Nós. Hum. Nós vamos pagar. Veja, tá lá o Joesley Batista na JBS. Suponhamos que, não sei quanto é, não tem decorado aqui, mas suponhamos que o capital de giro da empresa dele seja, aí a uma empresa bem grande, mas seja 4 bilhões de reais, 5 bilhões de reais. Ele investe lá, os 4 bilhões de reais vira 4 bilhões e meio. Bem bilhão de real extra. Ele pode fazer a empresa dele crescer? Pode, desde que as pessoas tenham comprando mais alimento. Mas isso não acontece quando a gente tem essa situação que a gente viu no anuário aqui. Dois terços da população sem trabalho na informalidade. Não dá para aumentar a produção de alimento que as pessoas não têm como comprar. Não dá para jogar na indústria automobilística porque as pessoas não estão comprando mais carro. Não dá para jogar. Aí o que, que ele faz? Coloca no Estado, compra os títulos da dívida pública. E quem paga meu lucro agora? O Estado gasta. <laughs> e agora eu vou receber os juros uhum. que o Estado está pagando. Metade do orçamento de receita e despesa do Estado é dívida pública. tá entendendo? Uhum. Metade. Se a gente pegar a rolagem do orçamento público, do movimento. É, é, metade é dívida pública. Isso é o mundo inteiro, não é só o Brasil. A diferença é que no Brasil o juros é mais alto. Né? Lá nos Estados Unidos, eles botam a juros mais baixos. Para garantir a estabilidade do seu capital. Uhum. Qual a principal função do Estado? Garantir o capital dos capitalistas. Inclusive pagar um lucro quando você não está produzindo nada em lugar nenhum. <laughs> por meio de um título de renda fixa. <laughs> Mas não é isso? É, não, gostei da análise. É boa. Sim, exatamente isso. Teve, teve um vídeo teu que eu vi que também que eu fiquei muito. Achei muito interessante, que é o. lucro é roubo? Lucro é roubo, sim. E aí tu mostrava os dividendos lá da. da... Uma empresa X. Sim. sim. Explica esse conceito de, de lucro e roubo, porque eu acho muito interessante isso aí e muito não familiar para as pessoas. É, exatamente. É... O lucro é. Ele não aparece, ele é legal. Tá? Então, quando eu falo roubo, roubam é uma provocação em certo sentido. Ele hum. é legal da mesma forma que você escravizar pessoas durante a escravidão também era. Hum. Tá Entendeu? Então, quando eu escravizava alguém na escravidão, eu estava cometendo algum ato ilegal? Não, a, a, a condição da época permitia. Então, quando eu falo roubo, é no sentido de que tem algo que você está fazendo que está sendo transferido, que é produto seu, é produto do seu trabalho, e está sendo transferido para quem não fez porra nenhuma. E o capitalismo funciona assim. O capitalista acumula em cima do trabalho a lei. pegar alguns casos concretos aqui, embora aqui os dados são de 2020. Vamos pega Considerando só o valor adicionado pelas empresas, quem ficou no número um no ranking da exploração aqui no nosso anuário é a Salobo Mineração, que é uma subsidiária da Vale. Hum. Aqui a gente considera as empresas por é, relatórios individuais, não grupos econômicos, para poder setorizar. Depois tem uma análise setorial e tudo, para entender a situação do Brasil. Salobo Mineração, taxa de exploração. 2232%. O que que significa isso? Que um trabalhador nessa empresa, ele, o valor que ele adiciona numa jornada de oito horas, a gente bota nessa linguagem para ficar fácil de compreender. Numa jornada de oito horas, em 21 minutos ele pagou o seu salário. As outras 7 horas e 39 minutos foi apropriado pela empresa. Um pedaço é para o banco, um pedacinho é para o Estado. Uhum. Tá? Depois vem, vale, né? tem várias aqui: e Minas, CSN é... e por aí vai. A gente bota aqui as 250. Como a gente faz isso? Ora, tudo que a empresa produz são os trabalhadores que fazem, nas suas diversas funções, inclusive. Uhum. Inclusive as funções qualificadas. O que, que faz o proprietário? Ele se apropria do trabalho alheio. Eu fiz um react recente da figura que é considerado o maior acionista. Individual na Bolsa de Valores Brasileira? Como é, que é o nome dele? Barsi. O, isso, exatamente. Deixa eu ver esse vídeo. É bom também. O cara de pau, <laughs> ele, ele faz um vídeo que ele está reclamando, que ele, ele não paga a Previdência, é óbvio que ele não paga a Previdência. Ele é um bilionário, para que, que ele vai pagar a INSS, né? Acho que ele ganha um milhão por dia de dividendos. De dividendos, né? ele mesmo anuncia que é um milhão por dia de dividendos, exatamente. É. É. Aí ele, ele fala, ah, mas eu tenho que pagar sobre o salário mínimo, porque ele faz honorários de certas atividades e tal, mas que ainda assim ele recebe só 500 reais. De previdência, porque ele, o, ele, ainda, ele ainda tem contribuição previdenciária sobre a previdência que ele recebe por causa das atividades que ele faz, e logo ele deve estar bancando alguém por aí. Eu, pô, você é muito cara de pau. Você ganha um milhão por dia sentado na sua casa. O que que explica isso? É, alguém está trabalhando para gerar, tá um tá né? gerar esse um milhão está trabalhando para gerar esse milhão. Óbvio, de onde ele vem? Uhum. Tá entendendo? Eu nem estou discutindo aqui justiça, que é um conceito moral. É uma questão material. Alguém tem que estar trabalhando para produzir esse um milhão. Toda vez que você vê dinheiro indo de A para B, pense: alguém produziu esse recurso que está indo de A para B. Não veio do nada. Dinheiro não gera dinheiro. Ou melhor, dinheiro só gera dinheiro na medida que o dinheiro inicia um movimento que significa trabalho que social que se expressa em dinheiro. Hum. Trabalho que se materializa em coisas, em riqueza, que vai ser expressa em dinheiro. Então, por exemplo, que eu não ganho lá os dividendos na, da, da, da Vale, eu tenho ações da Vale. Eu, alguém trabalhou para mim. Claro. E eu ganhei aquele dinheiro, logo eu explorei essa pessoa. É, claro que se você não tem uma quantidade gigantesca de ação, né? Esse é outro problema. O dinheiro não pode ficar parado. Porque se o dinheiro ficar parado no capitalismo, aí não é que ele valoriza, ele se desvaloriza. Sim. Ele perde o seu valor. Então, todos os trabalhadores, eles precisam colocar o seu dinheiro em algum lugar onde eles têm chance de ganhar alguma coisinha, de é, manter a mesma coisa ou de perder. Uhum. Né? Se ele colocar em ações, ele vai ter maiores riscos em todos os sentidos. Ele pode ganhar mais e pode perder muito. Uhum. Né? Se ele colocar em, em, em poupança, com sorte ele faz a inflação e por aí vai. Mas veja que esse dinheiro está sendo aplicado em vista ou consumo. No caso da massa dos trabalhadores. Em algum momento ele vai ter que tirar aquilo ali, ele está guardando porque ele quer comprar um carro, porque ele quer pagar, comprar uma casa, ou está esperando para ter um eletrodoméstico. Né? Uhum. A lógica do capitalista, isso nem se coloca. Eu até fiz o react dessa, dessa caso aí do Básico porque é interessante nesse sentido. Nesse sentido ele joga real. Ele fala: eu não vendo ações nunca. Nunca. Eu compro ações para elas ficarem eternamente se autovalorizando. Inclusive eu pego os dividendos que eu ganho para comprar mais ação. É isso que faz um capitalista. Trabalhador vai ter que colocar o dinheiro que ele juntar em algum lugar. Sim. Agora, o que faz dele capitalista não é ter o dinheiro colocado em algum lugar. É o fato de você você, vo, você não precisa daquele dinheiro para sobreviver em nada. Aquele dinheiro é seu capital. Ele existe em vistas à autovalorização infinita. Uhum. São massas de dinheiro muito grandes. Né? Mas sim, Há redistribuição de valor entre trabalhadores? Claro que há. Tá? Então, se, se você coloca lá uma, o dinheiro que você juntou em ações da Vale e aquilo te faz vender acima da inflação, aquele dinheiro foi produzido pelos trabalhadores da Vale. Sim. Hum. Você tem aquele gráfico, da, eu acho que da Uzi Minas, que mostra o lucro, a gente mencionou lá mais cedo no podcast, mas eu acho interessante. Está aí ou está só no teu vídeo? Ah, pode ser que esteja só no meu vídeo, porque essa é a revista vai ter muitos hum. gráficos aqui, mas aqui não de empresas específicas, está em percentual. Eu até vou deixar aqui com vocês é, o exemplar, mas no nosso instituto, a gente faz estudos voltados para a organização de trabalhador de dezenas de empresas no ano, tá? de vários setores, e todos a gente faz esse tipo de cálculo. Só que aqui a gente procura fazer análise global do Brasil. Hum. As empresas estão nos rankings. Aqui tem um ranking de quem explora mais, produtividade por empresa, é, dos estados, <laughs> municípios que investem menos em educação, saúde, os piores salários. Eu, é. eu, te, eu te mandei aí no, no Telegram, porque eu quero muito mostrar esse gráfico para as ah, pessoas é bom, tá que estão assistindo, porque eu acho muito interessante isso aqui. Até quem é contra o comunismo e a favor do capitalismo vai ver isso aqui vai vai, vai dar um baque, porque é. esse gráfico é muito interessante. Sim. <laughs> Só passar a propaganda aqui. Aí, aí põe na isso. tela e vai, vai pulando a tela e mostrar o gráfico. Deixa mostrar para a galera aqui. É... Aí, ó. Aqui já? É esse primeiro já, né? Bem, eu não sei qual foi o que chamou atenção. Ah, era um que mostrava... É é a é, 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 é massa salarial de dividendos, é isso mesmo. Hum, que aí mostra é quantos acionistas isso. ganharam em comparação isso. ao salário do trabalhador que gerou esse dividendo. Cara... É, e isso é a massa salarial de todos os trabalhadores diretos da empresa durante o ano inteiro, incluindo 13º benefícios, uhum. tá? É exatamente isso. Então, ali no caso da Uzi Minas, ó, 700, acho que 783 ou 93, não estou vendo bem daqui. 793. 793, dividendos 2 bilhões e 154 milhões. Os acionistas da empresa ganharam, nesse caso aí, e o pior é a CBMM do Niob, tá? Os acionistas. Caraca. tá ali, ó, a segunda, do meio. Uhum. Os acionistas da, da, da Uzi Minas, no caso, ganharam três vezes mais do que todos os trabalhadores da empresa durante o um ano inteiro, <laughs> incluindo tudo. Cara, isso é muito louco. É muito louco, cara. É, é isso que move a sociedade. Olha a CBMM. Porque a mineração tem um fenômeno social que não tem como eu resumir por aqui, porque não maria muito tempo nesse momento, que se chama renda da terra, que permite que a mineração tenha sobrelucros. Uhum. Agora, olha a CBMM. 450 milhões, né? Se estou enxergando bem. Cara, 4 bilhões 987 milhões, tá? Isso deve ter sido 2020, não sei. Ou seja, todos os trabalhadores da empresa ganham 20 vezes menos do que o que foi distribuído em dividendos. No caso, são os Moreira Salles, que são donos da CBMI. Caralho. cnpc Mineração, que é do Stambrook que foi o cara que cabeçou a venda da Vale do Rio Doce e depois ganhou de prêmio a CSN. A cidade de Volta Redonda, eu tive lá na CSN, com os trabalhadores da CSN, a Siderurgia, Mineração, tenho mais contato ainda em Minas Gerais. Tive lá semana passada, apresentando um estudo nosso, com dados atualizados e tudo mais. Eles me contaram que a CSN, ela é dona de um percentual enorme dos terrenos de Volta Redonda, tipo um terço da cidade. E que o Istanbul, que quando comprou, privatizou a empresa, falou: caramba, eu achei que tinha comprado uma empresa e agora eu descobri que comprei uma cidade. Você tá entendendo? Porque uhum. ganhou tudo de brinde. Uhum. Né? E aí são essas, essas rentabilidades que vocês estão vendo aí. Eu não me lembro o ano, não tá ali no slide, deve ser 2020, esses números aí devem ser 2020, relativos a 2020 Sim. ou 2021. Mas é muito interessante, né? Porque a, a esses dividendos distribuídos aos acionistas foi gerado por quem tá ganhando 450. É, e, esse, e, esse é a, essa é a lógica isso. da parada. Essa é a lógica da parada. E os acionistas majoritários são donos, vai ser meia dúzia de pessoas que são donos de 90% das ações. Uhum. Não é o trabalhador que botou a poupançazinha dele lá em ação. Uhum. É, porque teoricamente ele, ele pode comprar essas ações também, o trabalhador, né? Ele pode. Pode para pode. ganhar esse, esse dividendo. É? Mas nunca é, vai chegar ao, ao nível do cara que está num sofá. É, a diferença é que você bota mil reais a 10%, vamos supor, rende 100 reais. que a sua vida mudou com 100 reais? Não. não. Mas você bota 100 milhões, uhum. rende 10 milhões. <laughs> Entendeu? Uhum. Essa é a diferença, né? E é isso: o dinheiro permite com que isso aconteça. E o capitalismo faça com que o dinheiro flua. Ou seja, a riqueza expressa dele, ele em si não é riqueza. Nós não fazemos nada com essa porcaria. Não serve para nada. Hoje, inclusive, é só número na tela do computador, porque nem papel Sim. as pessoas estão usando mais. Uhum. E é por que, que o dinheiro pode ser até número? Isso é marketing, já trata disso, inclusive. Como o dinheiro só expressa a riqueza, o seu valor de uso é expressar a riqueza alheia. O valor dele é indiferente. Uhum. O valor dele é o valor da mercadoria que ele expressa. Só como ele se separa dela, ele pode migrar de mãos em mãos, ele pode ir da empresa para os juros do banco, depois o banco pode colocar essa, esse valor um título da dívida pública brasileira que hum. por sua vez pode emprestar para outro país que coloca no outro banco o mesmo valor então dinheiro é uma grande ficção é um grande delírio coletivo que a gente é... confia não, <laughs> não é uma ficção porque existe mas sim é uma ficção real a gente vive num mundo de representação hum. o capitalismo é um, um mundo teatral que a gente é obrigado a seguir aquele papel aquele roteiro o que o capitalista tem que fazer? Ele é obrigado a seguir o mesmo roteiro. Ah, ele escolhe o lugar que ele vai pôr o capital. Ele escolhe mais ou menos, né? Porque ele não vai botar naquilo ali porque ele gosta daquele produto que é fabricado ali. Ah, eu vou botar na Embraer porque é produto de alta tecnologia, desenvolvimento do Brasil, a Vibras que estão querendo vender agora, indústria de armas, de ponta, das poucas que restaram no país. Não. A lucratividade, se não estiver dando o que as outras estão dando, eu vou pôr na indústria de salsicha. Você uhum. <laughs> tá entendendo? Uhum. E quem que determina esse roteiro? O mercado. Então é um mundo teatral, sim. E, e, e de ficção não sei, ainda no seguinte sentido. A gente não vê de onde veio. Recebeu dinheiro. É, é nesse sentido. Entende? Por isso que é a importância de organizar os trabalhadores para que eles entendam isso no movimento social, nas lutas que eles travam. Mas a luta por si só não faz ele entender. Por isso que a gente cria um partido para intervir. Falar, olha, vocês estão entendendo que vocês fizeram guerra real, greve geral, não tem mais nada acontecendo no país? O poder que vocês têm, que a sociedade está na mão de vocês se vocês estiverem organizados. Separados não está, não. Porque de indivíduo para indivíduo, quanto maior o seu capital, maior a sua força. Uhum. O patrão pode te demitir. Você não pode demitir o patrão. Uhum. Entre indivíduos, a força é de quem tem o maior capital. A classe trabalhadora unida, ela tem o um mundo nas mãos dela. Qual que é a dificuldade? Fazer com que ela tenha consciência disso. É isso que nós é. marxistas fazemos o dia inteiro. Acho que a de Minas estava em greve, né? Recentemente, <laughs> ou foi outra? A CSN foi uma greve é. poderosíssima que teve ano passado. Poderosíssima. E deu alguma coisa? Resolveu algum é... algum ponto? Olha, e, e, ti, não, não tudo que eles estavam reivindicando, mas tiveram conquista sim mas você tem ideia o resultado disso lá eles tinham um sindicato burocratizado uma burocracia que tomava conta do sindicato que não tinha relação com os trabalhadores nenhuma há décadas e eles conseguiram derrubar uma burocracia de décadas uhum. com esse processo que aconteceu no ano passado inclusive só por isso eu tive lá porque burocracia não chama o instituto que eu trabalho uhum. entendeu manda a gente sair correndo pelas portas o uhum. mais rápido possível né é... mas tiveram algumas conquistas sim tá não uhum. no mesmo patamar mas tiveram algo muito maior que eles sabem da força que tem. Um saldo organizativo de pessoas que agora estão organizando os trabalhadores, entende? Disposta uhum. a tomar ações. Eles sabem do potencial que eles têm enquanto trabalhadores que durante anos ficou adormecido. o que eu, o que eu penso quando eu vejo vejo aquele gráfico ali é tipo assim, dá para minha visão, dá para manter a mesma lógica do cara ganhar o dividendo e o trabalhador ganhar um pouco menos que o grande CEO, sei lá, tanto faz, mas assim não dá para pegar 2 bilhões desses dividendos e distribuir para galera. Ah, legal. Que, que é quase nada comparado ao que é. os acionistas ganharam, né? Isso, mas essa é a questão, né? Veja, se você pegar 2 bilhões disso e dividir com a galera, ele deixou de ser dividendo. Significa que no mercado acionário, você não está distribuindo mais 2 bilhões e 800 ou 4 bilhões e tanto, você está distribuindo a metade. Sim. Então a ação vai cair pela metade o valor dela ah, é, tá entendendo? É. Sim. Por que, que a sociedade teatral que a gente não tem controle aí a ação cai pela metade porque a rentabilidade dela caiu pela metade uhum. tá entendendo? Por isso que os, ao contrário dessa proposta que você fez que eu acho muito bem intencionada mas o, o cara da, da, da administração da empresa e não é administração técnica administração financeira ele está sendo exprimido pelos grandes acionistas para aumentar aquilo ali, fatiazinha por fatiazinha, e reduzir o outro. Pode acreditar hum. nisso. Porque, ó, pensa, o cara tem bilhão ali. Se ele faz aquele dividendo de 2 bilhões e 800 para 2 bilhões e 900, tirando 100 bilhões dos trabalhadores, significa valorização não só do dividendo que ele vai receber, mas da ação dele. Sim. Porque minha empresa tem rentabilidade mais alta. Mas a gente vai querer comprar aquela ação porque está dando mais dividendos. Tá né? dando mais dividendos, vou ah. querer comprar ela, vai valer mais, exatamente. Entendi, a lógica. Exato. Caralho. Cada centavo que eles arrancam para eles é importante. E pior e se a situação tiver pior, cenário de crise do capitalismo, com lucro é pequeno e o dividendo é pequeno, aí eles querem arrancar mais ainda. Uhum. Porque nada pior do que se apresentar lucro líquido negativo, com um dividendo zero, né? Uhum. Pô, mas isso aqui é muito dividendo. É 4 é. bilhões ali na, naquele maior, né? Sim. É Sim. 4 bilhões. Tipo, tira 1 bilhão só e dá para os trabalhadores. Aí a ação cai, os caras ficam bravos, vai para cima do administrador e... Exatamente. Entendi. Exatamente. Vê mais perguntas aí? Por isso que às uhum. vezes os trabalhadores conseguem. Quando uhum. eles namarram, os caras da empresa vêm. Esses caras vão parar a minha empresa por um mês, se eu não fizer uma concessão. Sim. Porque se parar por um mês, é um mês sem produzir. E aí a ação vai cair bem mais. <laughs> e a produção cai, a receita cai, uhum. o lucro cai. Então os trabalhadores têm como conseguir isso. Mas é na força, meu amigo. Uhum. É na marra. <laughs> o próximo, próximo áudio aqui é do Daniel. É só pedir pra você colocar o ah, fone Ah, foi mal. Era. Já tinha me esquecido. Hoje, hoje foi só áudio. Ah, vamos lá, Daniel. Boa tarde, Petri. Caio e orientação marxista. É, peço desculpas pela qualidade do áudio. enfim, minha dúvida é a seguinte: na época de Marx não existiam estudos tão avançados perante a sociobiologia, etologia e filogenia dos seres humanos, enquanto sua condição como animal na natureza não é mesmo? minha dúvida é como que o marxismo se adaptou perante as teorias que dizem que o ser humano não se adapta somente perante a sua condição material e que existem diversos fatores que que não se sustentam por uma base tão sólida e que na verdade existem vários fatores que possam determinar a sua adaptabilidade, né? digamos assim. Então minha dúvida é a seguinte, né? como que as teorias marxistas se adaptaram perante a isso, pois elas meio que refutam a ideia de que o ser humano perante a sua condição material conseguiria atingir uma consciência de classe para poder manter a ditadura do proletário. Não entendi nada, foi complexo para mim isso aí. Qual foi o nome mesmo? Daniel, não é? É o Daniel isso. Daniel. Então, é, primeiro, o materialismo no marxismo depende do que se entende por base material. O termo aí é usado em oposição às concepções dominantes na época e até hoje, que são metafísicas, que acham que existem forças exteriores que regem e organizam a realidade nossa em distintos sentidos. Hum. Tá? Seja uma ordem natural que Deus colocou no mundo quando a da sua criação e foi dormir ou por uma intervenção direta e tudo mais. O que a gente quer dizer pelo materialismo enquanto marxista é simplesmente que é, nós partimos do pressuposto que se a gente entende, estudar as coisas internamente nós conseguimos compreendê-las. Material não diz respeito à matéria bruta, tá entendendo? Então eu posso estudar a forma de sociedade capitalista internamente. Ver como se dá as conexões ali, quais são os elementos que fazem parte dela, entender por que, que ela funciona de um determinado jeito e não de outro. Eu não preciso recorrer a um princípio universal da natureza humana, a um princípio universal da lógica, você está entendendo? Uhum. Eu, então significa simplesmente isso. Então eu não entendo em que sentido quaisquer uma dessas cobertas da, da biologia tenham colocado isso abaixo, porque até onde eu sei, não se descobriram. A intervenção direta do, do, de forças transcendentais, no sentido mais amplo do termo, na realidade, quer seja biológica, quer seja física, quer seja da sociedade. Uhum. Né? É, e nunca e não, e não há nada em Marx, no marxismo, que diz que o os trabalhadores vão atingir uma consciência de classe que vai levar necessariamente ao capitalismo, ao socialismo. Só para, se existisse isso. Não sei nem para que, que Marx iria perdido tempo, tanto tempo estudando e escrevendo o que ele escreveu, e nem eu tampouco perderia. Porque se as pessoas vão necessariamente atingir isso, então deixa colar. Né? Ele vê que existe essa possibilidade. Nem sempre essa possibilidade existiu. Tá? Então, por exemplo, em casos em que os setores explorados estavam dispersos, que não tinham contato entre si, como é que eles podiam se organizar, onde um era proibido essa organização. E nem se tinha meios materiais para ter o contato. Tinha um grupo de escravos numa região aqui do Império Romano, em outra, sem comunicação nenhuma. Então ele vê que a possibilidade de que a classe tome essa consciência e lute contra o capitalismo, ela exista. Né? Uhum. E as bases materiais são exatamente esse aspecto. Não é a matéria bruta, como se fosse uma coisa que bate e volta. Né? É o sentido de que o capitalismo concentra esses trabalhadores nos grandes centros urbanos, para eles poderem vender sua força de trabalho eles podem ter uma liberdade de associação coisa que um escravo, por exemplo, não tinha ele pode criar partidos às vezes é proibido, mas depois ele pode lutar pra... a forma capitalista não é incompatível com a liberdade de associação então ele pode lutar por ter a liberdade de associação onde ela for proibida, ele pode conquistá-la então é nesse sentido que o capitalismo o capitalismo produz riqueza em abundância apesar de depois ele mesmo criar obstáculos para que essa riqueza continue sendo produzida em abundância, mas está dada as bases materiais para que haja de fato uma sociedade baseada na socialização da riqueza e não na socialização da pobreza. Aí, então as bases materiais são isso. No concreto, fica claro do que, que se trata. Né? Vai mais uma? Aqui Lucas, áudio também. Boa tarde para todos. Quem fala é o Lucas, o maior Robert desse programa. Minha pergunta ao Gustavo é a seguinte: ele já ouviu, já. Já leu, já viu sobre? Se sim, o que ele acha das, das opiniões e do, do professor filósofo Olavo, meu Baralho? Um abraço. <laughs> Tem história com o Olavo, né? A gente tava falando em off aqui, que, que ele assistia é... teus vídeos, né? <laughs> é, teve sim. É, o Olavo caiu na. Não sei lá eu como isso aconteceu, deve ter sido uma indicação aleatória do YouTube, ou alguém viu ele viu um vídeo meu, onde eu fazia um react do Vila, né, o jornalista, o Marco Antônio Vila, é, e ele, em certo sentido, não que ele concordasse, mas ele, ele gostou, em certo sentido, falou, ah, o os esquerdistas aí que estão fazendo um discurso distinto né, do outro padrão que existe. Aí ele fez vários posts, começou a ver, tinha vídeos que eu criticava, inclusive, é, Passou lá uma semana, ele adorava Passou uma semana fazendo post no Facebook A respeito dos vídeos do meu canal <laughs> né? é... Mas aí depois começou a bater, né? Sim, Sim. começou a bater <laughs> Exato, claro Eu acho até que eu dei print nessas coisas Não sei, não me lembro Mas, é, mas o Facebook dele é público no site dele é... Então, eu, assim Teoricamente, eu não tenho Nenhuma referência lá Obviamente mas eu acho que muitas pessoas o subestimam, porque ele é uma figura bastante inteligente. As coisas que ele defende são, são extremamente superficiais. Só que ele tem algo que boa parte da intelectualidade no Brasil perdeu, que é, tem uma intelectualidade hoje que é cada vez mais de especialistas. Então a pessoa tem um domínio muito amplo sobre coisas muito particulares e é. o resto ela não tem conhecimento quase que nenhum, e isso inclusive nas ciências humanas. Eu até entendo porque que a ciência natural é assim, mas nas ciência humanas isso é de morte. Ele ganhou uma vantagem no debate público, porque ele tem um conhecimento muito superficial, mas sobretudo. Então, ele sabe falar sobre muitas coisas, citar muitos autores, dos mais diversos temas, né? é, que envolvem história, filosofia e etc. Então, para fazer o debate, é, ele conseguiu usar desses elementos para se pintar como se fosse um cara intelectualmente muito diferenciado. Mas é um grande comunicador, é uma figura inteligente, mas absurdamente adepto de teorias conspiratórias. Né? Tudo no fundo chegava a uma conclusão. Eu tenho uma opinião de que ele tinha uma coisa assim psicológica para ganhar audiência e fazer sucesso muito grande. A história dele mostra um pouco isso, né? Ele foi mudando de áreas, mudando de setor. Quando ele caiu na questão política, ele falou: "Aqui eu encaixei e aqui eu vou." É, e que tem a inexplicável eleição de Bolsonaro e os novos discursos da direita brasileira sem ele. Porque uhum. ele foi ele que... Pautou, né? Ele que pautou, ele criou uma forma de discurso, que não é invenção dele, que são de grupos dos Estados Unidos que já existiam desde os anos 70, mas que no Brasil era completamente desconhecido. Até a era da internet, os Estados Unidos não pautavam intelectualmente o, o debate no Brasil. Quem pautava era a Europa e principalmente a França. Para o bem e para o mal. Tá? Isso não é um elogio nem nada, é uma uhum. constatação. Tem aspectos disso que pode ser considerado bons e outros muito ruins. Mas é a Europa que pautava o, discu... o debate intelectual no Brasil. É... Com a era das redes sociais isso quebrou. Né? E ele que publicizou, ele criou a forma de discurso dessa chamada nova direita no Brasil. Foi ele que criou isso aí de fato. Eu até cheguei a escrever um artigo quando ele morreu. Para quem quiser ver uma análise mais de fundo se interessar. Ah, eu não me lembro agora o nome, mas vocês digitarem Gustavo Machado Olavo de Carvalho deve cair. Foi no site do, do meu partido, do PSTU, que saiu. Eu não me lembro agora o título que eu que eu coloquei. Mas ali eu faço uma explicação do que eu penso sobre ele. É, as técnicas que ele utilizava para rebanhar um grupo, que ele era muito eficaz nisso. Ele, nesse sentido, ele tinha um comportamento de seita, de rebanhar os adeptos fiéis mesmo. Se o cara não fosse um adepto fiel dele, ele botava para fora. De diversas formas, desmoralizava. É... Se usou de técnicas de comunicação para poder ganhar essas pessoas, era um grande comunicador e, e caiu no lugar certo na hora certa. No momento da crise do PT, ele já estava com o discurso e a plataforma toda montada para essas coisas ganharem vazão. Então tem um cenário social ali que facilitou a vazão disso aí. Uhum. Né? mas Mas é isso. Tá? É claro que tem teoria, ele divulgou coisas malucas, eu não nego isso. Por exemplo, tem livros que ele divulgou no Brasil, teses que ele defendia, como por exemplo, Stalin criou conscientemente, de maneira premeditada, o nazismo e a segunda guerra mundial. Ah, é verdade. Ele falava Por exemplo, que, a, que a União Soviética tinha financiado Hitler, né? Isso, Essa é a teoria, né? Puta, isso, lembrei agora. Isso. É e é pior, eu fui até atrás dos livros. Né? Começou com um cara lá atrás chamado Ernest Topitz, mas ele de umas elaborações mais Não tem prova nenhuma. Não tem prova de nada. São coisas do tipo. De fato, Stalin admirava Hitler hum. pela velocidade com que ele conseguiu fazer as coisas. Tem uma biografia do Stalin no Brasil chamada Jean-Jacques Marie o autor, chama de jacques Marie, chama Stalin, não me lembro a editora, é, que tem esses dados todos que foram abertos dos arquivos soviéticos nos anos 90. Né? Ele, de fato, admirava Hitler, porque Hitler chegou, assumiu o poder muito rapidamente e exterminou a exposição interna do nazismo é, em um ano. Tinha um grupo chamado do nazismo mais radical, que para alguns é a esquerda do nazismo, mas não vem ao caso, que era um grupo do RON, é, que eles foram exterminados com um ano de governo pelo Hitler de dentro, uma depuração interna. Stalin falou: caramba, eu estou aqui convivendo com esses caras há mais de década e está todo mundo vivo aí. <laughs> A maioria nem preso tá E não sem razão, poucos anos depois já tinham se iniciado os processos de depuração interna na União Soviética. Mas isso. Então eles usam esses trechos, dessas falas do Stalin, né? O Stalin tem medo, ele passa a ter medo do Hitler com razão, porque ele sabia da força da Alemanha estando ali do lado, então ele entra em contato com Hitler quase todos os anos para tentar estabelecer uma aliança e o Hitler ignora até ter o tratado de Ribbentrop-Molotov na véspera da segunda guerra, quando Rússia e a Alemanha fazem um tratado de não agressão então uhum. né? é, e agora isso não significa que o Hitler que o Stalin criou o Hitler conscientemente o Partido Nazista foi financiado por ele isso não tem prova de nada uhum. com toda teoria da conspiração você pega aspectos reais as outros aspectos reais completamente desconectados e o que conecta tudo é a narrativa que você cria uhum. não tem Evidência nenhuma que aponta para a sua narrativa. É ela que vincula todas as evidências. Hum. Eu lembro que a principal era que tudo era comunismo. Todo mundo era isso. comunista e o comunismo já estava nas isso. entranhas de tudo. E tal. Eu lembro que isso era uma constante, né? É, ainda que o nazismo tenha ganhado projeção só porque o Partido Comunista ganhou força enquanto anticomunismo. Né? Os nazismos e fascismos, de um modo geral, sempre ganharam força onde o Partido Comunista estava forte, porque hum. era oposição radical aquilo ali. Uhum. Né? É... aí baseado no fato de que tem a palavra socialismo né, no partido nacional socialista em coisas assim desse tipo ou então baseado no fato de que Mussolini foi do partido socialista então se pin pinça esses elementos específicos e se constrói um discurso a respeito disso, né? uhum. ainda que por exemplo o grande teórico do fascismo foi Enrico Corradini que era um conservador nacionalista italiano mas que teve a sacada de falar nós da direita temos que fazer movimento de massas. Não tempo que nos ancorar só nas forças armadas e, e nos nossos grupêdios. Nós temos que ganhar a população para os nossos discursos. Né? E aí ele fala: já sei como vamos fazer isso. Vamos usar o vocabulário deles. Hum. Corradine. Então, eles usam proletário e burguesia? Como a gente é nacionalista, nós vamos criar nações proletárias e nações burguesas, onde a Itália é a nação proletária. Uhum. Então, eles vão se apropriando de maneira oportunista do vocabulário. tá entendendo? Eles falam, os caras já estão acostumados com esse vocabulário, porque hoje não é nem tão comum proletário, mas na época se difundiu bastante. Então, vamos usar nação proletária para falar dos interesses italianos. Então, se você for contra o governo italiano, você é contra a nação né? uhum. proletária. Então, sim, na medida que o movimento comunista, é, seja marxista ou não, ganhou, começou a ganhar força sobretudo a partir da Revolução Russa, mas já a partir da comuna começou a se olhar com os olhos diferentes lá atrás, esses movimentos começaram a ter a ideia de se apropriar dos movimentos de massa e de usar um vocabulário obscuro de maneira consciente, uhum. né? Tipo nacional-socialismo, como assim? <laughs> o, o nazismo é o socialismo nacional. Se é o socialismo nacional, não quebra com, não quebra com todos os aspectos do marxismo, porque ó, se é nacional, não que os interesses nacionais não sejam importantes. Estou falando nesse sentido: socialismo nacional não pode ser classe trabalhadora, porque ela não se define enquanto trabalhadora por ser dessa ou daquela nação. Então já não, não tem mais classe social uhum. dentro. Tá? É... Se é um, se está localizado só num só país, não tem o capital como inimigo, como o nazifascismo nunca teve. Na verdade. É, as empresas atuaram tranquilamente durante os governos nazistas e fascistas, inclusive com liberdade de mercado maior. Hum. No caso da Itália, por exemplo, bem maior, mesmo no caso do Hitler. Politicamente não se podia nada, economicamente se pode tudo. Não houve nenhum processo no sentido de estatização ou qualquer coisa nesse sentido, de, menos ainda de controle de trabalhador do que quer que seja. Né? Então, não tem pé nem cabeça historicamente a tese, mas. Ela tá aí. Bora mais uma aí? Ah, tava tá, assim, O cara não tem nome aqui. Ponto. Vamos ver. Se for merda, vai ser banido. Boa tarde, Petri, <laughs> Caio, Gustavo. Muito Boa bom o podcast. É, mas a minha dúvida, Gustavo, é a seguinte: como é que, possivelmente, né, uma sociedade marxista, socialista, comunista, etc., como é que ela lidaria com o sentimento e o ímpeto do ser humano de ter mais posse simplesmente por ter? Né, porque se você pega o cara, sei lá, que abre uma empresa numa cidadezinha e aí ele quer expandir, ele trabalha para expandir para outra cidade e depois para outro estado e depois outro estado e depois para outro país, né? É O mesmo sentimento que eu tenho, por exemplo, eu tenho uma casa própria e eu tenho uma casa que eu alugo já. Eu quero ter mais casas, eu quero ter mais apartamentos, eu quero comprar uma fazenda, eu quero comprar um terreno. Isso para eu alugar, para eu ter posses, para eu passar para minha família, para eu, com isso, gerar mais dinheiro simplesmente por ter. Hum. Né? Então, assim, como é que uma sociedade marxista, socialista, eu, eu lidaria com... então teve uns pontos que a gente discutiu que eu já acho que vai nessa direção né é, as pessoas são assim porque a sociedade é assim olha para a história da, humana, da humanidade todos os indícios que nós temos é, você não vai achar nenhum aspecto como sendo um atributo universal geral que caracteriza a humanidade em todos os momentos em todas as formas de organização social em todo momento é normal que você tenha essa vontade. Pô, a gente vive na insegurança danada. Pô, eu tenho uma casa, já é uma garantia. Eu tenho duas, pô, já é uma segunda garantia. Eu não sei se eu vou ter meu emprego no futuro, se eu vou manter meu emprego, se eu vou continuar tendo remuneração. Eu juntar uma quantidade maior do dinheiro. Pô, uma sociedade que não está garantia nenhuma, porque ela tá separada de você, você vincula as, pessoas, as outras pessoas só indiretamente. Tanto que é um ponto importante, que eu falo de muito disso no meu canal, que é uma questão mais teórica, mas eu acho interessante se pensar. Marco fala assim, olha, você está tendo relação social quando você está tendo relação com a sociedade. Quando a gente está conversando no um almoço, um encontro entre amigos, para jogar futebol, você não está tendo relação social, você tá tendo relação privada. A gente tem relação social quando, quando eu compro um pão na padaria, quando eu recebo o meu salário, quando eu pago o ticket do ônibus. Né? Os exemplos é por minha conta, evidentemente. Uhum justamente quando você tem relação social você acha que você não está tendo relação social e quando você está tendo relação privada de indivíduo para indivíduo que você não está se relacionando com a sociedade no seu conjunto com o modo como ela produz e reproduz a existência você acha que você está tendo relação social quando você não tem e quando você tem você não vê por que eu estou dando esse exemplo é, então, uma sociedade onde o social está separado de você como algo que lhe é estranho, porque você não se relaciona socialmente de maneira direta, só de maneira indireta, só por meio do dinheiro, por meio do capital, por meio do voto. Então, você fica com medo permanente. Você quer ter garantias, você quer ter segurança, você quer ter o dinheiro para poder. Olha, se eu não conseguir mais ter essa entrada, eu já tenho isso aqui como garantia, eu quero comprar mais, porque é o único vínculo social que você passa a ter o dinheiro. Ou aquilo que você compra com dinheiro. Uhum. É né? normal que as pessoas sejam assim. As pessoas só vão deixar de ser assim quando a sociedade for de outra forma. Ela não precisar acordar pensando se ela vai ter o que ela vai ter que comer no dia seguinte. Se ela vai ter o que comer, ou então eu tenho o que comer, mas será que eu vou manter um emprego? Né? Não tem nada pior, cara. Você está trabalhando, garantia 100% a gente nunca tem. Mas quando eu estava trabalhando numa iniciativa privada que é uma experiência diferente de um instituto que é feito por mim e por os demais camaradas do instituto, que somos todos associados mas eu me lembro que era, era terrível o sentimento de eu, de eu pensava, cara, será que eu vou ser demitido mês que vem? tinha nada acontecendo era só... mas eu poderia né? é... agora imagina se você tem garantido que você vai continuar trabalhando que você tem fonte de remuneração você vai pensar em quê? No que? no que eu vou dedicar o meu tempo? Eu vou dedicar meu tempo a esportes, eu vou dedicar meu tempo a estudar determinado tema, eu quero, eu quero projetar uma coisa nova porque eu já tenho garantido a minha sobrevivência. Eu já tenho garantido sobrevivência no sentido mais pleno da palavra, porque a sociedade produz hoje o suficiente para você ter uma boa casa, Entendeu? para você ter bom padrão de alimentação, de vestes, para se locomover com tranquilidade. O socialismo pode permitir um uso desse recurso que seja racional e eficiente. Então, ah, eu vou é, com transporte público que te permita chegar em qualquer lugar, porque vamos destinar a maior fatia da riqueza social para fazer um transporte público decente. Ah, mas eu quero ter um, um carro de passeio. Você pode ter estações onde você vai lá e loca para o uso de fácil acesso de carro de alta qualidade. Ah, eu quero ter o meu pessoal. Se você quiser usar a sua cota da riqueza que você recebe da sociedade para isso, que use. Tá entendendo? Agora, se você tiver um acesso fácil... A hora que você quiser, dos mais novos modelos, o mais provável é que você não precise produzir tanto carro de passeio. Uhum. Você tem acesso quando é o que você quiser. Você não precisa ter uma casa decente para morar. Mas ah, eu quero fazer uma festa com piscina, com isso, com aquilo, outro. Você tem espaços onde as pessoas possam usar para fazer isso e alocar, destinando uma cota da riqueza, porque tudo tem custos na sociedade. Você passa a ter consciência disso. No capitalismo, você não tem consciência de nada, você só vê o dinheiro e eu preciso de mais, de mais, de mais, de mais. Porque ele é a única coisa que me garante algo. Está entendendo? Veja a história das sociedades anteriores ao capitalismo. Essa relação que a gente tem com o dinheiro é incompreensível para eles. Aliás, o dinheiro é de origem extremamente recente na história humana. Uhum. Insisto, a humanidade não tem mil anos, a humanidade tem 200 mil anos de existência, que nós sabemos, pode ser maior. O dinheiro surgiu na Lídia. No ano 500, 600 antes de Cristo. Ou seja, 2.500 anos atrás. Tem 1% da história da humanidade que o dinheiro existe. A gente está aprendendo a lidar com isso ainda. É. É Vamos muito lá? recente. <coughs> Vai, mais um lá. É, áudio do, do Marcos. Vou pegar o fone aí. Vou botar uma caixinha de som aqui na próxima. Boa tarde, pessoal. Eu queria perguntar do rapaz da orientação marxista. É. sobre a questão das pequenas empresas. O Rui Pimenta, do PCO, já falou aí pra gente que as pequenas empresas, elas, elas sofrem muito pela mão pesada do Estado e aumento de impostos e imposto sobre consumo, esse tipo de coisa, sempre cai em cima das empresas pequenas. Eu queria saber quais são, quais são, a, qual é a visão do, P, do PSTU e, e a sobre esse assunto nas empresas. Então, sobre o PSTU, eu tive sugerir tem um documento que foi produzido no último processo eleitoral, eu inclusive participei do processo de elaboração de uma de partes do documento da campanha da Vera, da Verinha, Vera Lúcia, e que tem um tópico especial só sobre impostos. Na verdade, foi feito um raio-x de impostos do Brasil dos últimos 20 anos aproximadamente mostrando que é tão louco o negócio, quem paga o imposto no Brasil? De 100% do que da arrecadação brasileira hoje, é... vou tentar lembrar dos números exatos aqui, é isso mesmo, 44% são impostos indiretos sobre a classe trabalhadora. É aqueles que vêm no produto e você nem sabe que, que existe. Né? Porque você paga pelo produto e não tem escrito ali o que é imposto. 25% são... Impostos diretos sobre a classe trabalhadora, o grosso é o imposto de renda. Então, esse primeiro de 44% ele incide sobre o conjunto da população, mas um, mais sobre a população de baixa renda, porque é a maior parte da população e logo consome mais. A uhum. tá? segunda parte incide, incide sobre trabalhador assalariado de remuneração média, que é imposto de renda, de salários melhores, que dá uns 25% da, da tributação no Brasil em 2021. 23, 23%, 21%, alguma coisa assim, são contribuições sociais, que para mim nem devia estar imposto aí. É, mas que no Brasil entra na, na parte de arrecadação. No lucro de todas as empresas do Brasil é 5%. E em taxa de exportação e coisas no sentido que envolve capital internacional é 2%. Tá? O okay, que mais está. Marchando nessa né? são os trabalhadores. São os trabalhadores. Aí você pega 100% da arrecadação do Estado. dois a, a parte dos lucros é 4, 5%, a outra é 2%. Os números são próximos a isso tá? Pode ter uma impressãozinha aqui, porque eu não, não tenho eles 100% decorados, mas é bem por aí. Uhum. É, e está no, no programa do PSTU. Agora você vai para a despesa. Despesa. Não tem uma grande empresa do Brasil que o principal cliente dela não é o Estado. As pessoas que contrapõem Estado e livre mercado não entenderam nada. Não entenderam nada. O grande parceiro dos Estados, do, do, das grandes empresas, é o Estado, o Estado e as empresas. Como é que funciona no Brasil? Municípios e estados. Municípios é por meio da terceirização então, ele é o contratante das empresas privadas. A verba de terceirização dos municípios é cada vez maior. Inclusive, tem lei só para garantir que ela seja grande. Por exemplo, que limita o gasto com o pessoal. Por que, é que limita o gasto com o pessoal? Porque significa que tem que ser com o pessoal de terceiros, empregados por outra empresa, porque tudo é feito por pessoas. Uhum. Terceirização. Estado e União é por meio do mecanismo financeiro da dívida pública, que serve para o capital que o cara não quer investir em nenhum outro lugar, fique rendendo juros no colo do Estado. tá? Ah, tem funções que o Estado faz. É claro que tem. Tem que ter alguma coisa de saúde, porque senão as pessoas morrem e não podem continuar trabalhando. Então o Estado vai lá com o SUS meia boca. Mas no Brasil, que tem esse exército industrial de reserva de 80 milhões de pessoas sem trabalhar, deixa morrer. É isso que um setor do capitalismo brasileiro quer hoje. Deixa morrer. Tá entendendo? Educação, ah, tem que ter um mínimo ali, saber ler um manual, fazer umas contas para poder ser caixa do supermercado, pelo menos, para poder ser isso. Mas com um exército industrial de reserva tão grande como esse, ah, não, pode dar. Um pode deteriorar mais, pode arrancar para fora da escola, mas até essas funções sociais, elas são para garantir um mínimo com o mercado demanda. Então é isso, o capitalismo inteiro gira em torno dos interesses do capital, eles não coincidem com os nossos. Enquanto indivíduos, entendeu? De carne e osso, uhum. que, que tem vontades, interesses, que demanda tempo dedicado à arte, a outras coisas. Não, não demanda. As coisas são todas uniformizadas, todo mundo escuta a mesma música, mora no mesmo tipo de casa e por aí vai. Então, é, a proposta que, que é apresentada é uma, reforma, uma inversão completa disso aí. Né? Então, agora, taxação. Pesada sobre os dividendos. Né? Taxação pesada. Na verdade, a proposta do programa é a expropriação das 100 maiores empresas do Brasil. Hum. Enquanto ponto de partida de um projeto revolucionário no país. Essa que é a proposta que foi feita no programa. E como seria feito isso? Para força, claro. <laughs> Chega lá na porta da empresa? Não, a porta da empresa só tem trabalhador. Um rifle. É um ato de expropriação, é um decreto, não precisa chegar na porta da empresa. Hum. Ora, se você tiver no poder, você só pode fazer isso se você estiver no poder. né, Então você não precisa chegar na porta da empresa. O dono da empresa hum. é um acionista, está em outro lugar do país ou do mundo. Da, das 100 maiores empresas do Brasil, é isso? Das 100 maiores empresas do Brasil. Exatamente. Qual é, a, por exemplo, a, a primeira qualquer? Elas estão todas listadas. É... São um exatamente. Um eu não tenho aqui imaginar de... imaginar são 100 na cabeça. maiores grupos econômicos que atuam no país. Pega tanto nacional quanto internacional. É, então, é feito um estudo que mostra, primeiro, que esses 100 maiores grupos, eles representam mais de um quarto da riqueza produzida no Brasil. A receita que esse, que esse capital move, ele dá 70% do PIB do Brasil. Hum. Você tem ideia do grau de concentração de capital que tem. E o total de dividendos que essas empresas arrecadam é 330 trinta e alguma coisa, bilhões de reais, no mesmo patamar da massa salarial de todos os trabalhadores que, essa, que essas empresas têm. Só assim você pode começar da origem a uma sociedade que seja planejada, uma sociedade que seja racionalizada por meio dos próprios produtores. Uhum. Criação de conselhos de trabalhadores. Claro que esse programa eleitoral é o que nós queremos fazer. Está entendendo? Sim. É o que nós nos propomos a fazer. Ele não está nos marcos do que é a Constituição Brasileira no parâmetro legal que está colocado hoje. Uhum. Tá entendendo? Mas a nossa proposta, que nós não mentimos, nós não estamos dizendo que nós vamos resolver os problemas das pessoas, que nós não vamos, nós estamos convocando ela a realizar esse programa. Uhum. Tá entendendo? Que parte desse projeto de expropriação dessas empresas centrais, que os próprios trabalhadores sejam sujeitos do processo, que eles passem a gerir isso aí, com sem empresa se passa a controlar grande parte do capital que é produzido no Brasil. Uhum. Isso na verdade é uma facilidade que a revolução russa não teve. A Revolução Russa teve um mar de camponeses, pequenos e médios proprietários, aos milhões, que era responsável pela maioria da riqueza que era produzida no país. Você está entendendo? Você tem como fazer isso no Brasil com 100, 150 empresas que já servem de ponto de partida para um projeto socialista que passe agora a racionalizar isso? Com velocidade estrondosa. Como é que você faz isso? Por mero decreto? Os trabalhadores que estão dentro vão ser os agentes disso. Se eles não forem, não tem como a gente fazer. Uhum. Percebe? Vai mais uma aí? Vocês que mandam. É que o João Pedro mandou. Áudio também, né? Aham. Uhum. Eu tenho uma dúvida em relação ao iPhone. Eu sou um comunista de iPhone. Eu queria saber se no socialismo a gente teria o iPhone, como foi esse martelo ao invés de uma maçã, <laughs> ou teríamos outro tipo de sistema? <laughs> Aí os trabalhadores vão decidir, né? Se vai ser uma maçã, se vai ser uma pera. Se... Claro. Né? Se vai ser um martelinho. Agora, veja, numa sociedade que ela está orientada para as nossas necessidades, você pode se focar, por exemplo, além de produzir produtos em séries de má qualidade, dedicar mais esforço para fazer algo que atenda todo mundo de boa qualidade. Você não faz isso com o mercado. Porque o mercado tem um grupinho que só pode pagar por aquela porcaria que vai deixar de funcionar em seis meses e não serve para nada. Sim. Você tá entendendo? É pelo contrário, na verdade. E além de dedicar um esforço produzindo um celular porcaria, que vai estragar em um ano, você vai jogar fora, vai ter que comprar de novo, vai ter que extrair mais recursos naturais. Você dedica um pouco mais de esforço para fazer algo que pode atingir, pode atender as pessoas por um período muito maior. Uhum. Que as inovações sejam de fato inovações. Então não vamos lançar do 10 para 11, do 11 para 12, do 12 pro 13, só para poder vender mais. Não vamos criar uma coisinha fake, botar uma. Coisinha mais arredondada aqui, mudar o logotipo. Não, vamos lançar quando for uma inovação de fato, for realmente melhor. Você não precisa se preocupar com isso, você pode fazer a coisa como ela é. Porque não tem um mercado regulando as suas ações. Né? Se as pessoas definirem que vai ser a maçãzinha, que seja, não tem nenhum problema com relação a símbolo nenhum. tem então, uma coisa que pra mim é coisa de doida é brigar contra a palavra e contra símbolo. Entende? <laughs> Tem sentido uma coisa dessa. Ah, eu preciso ficar com. Qual que é o conceito de. Não, não, não. O conceito disso não é isso, é aquilo. Eu falo. Essa é a definição correta da palavra? Que você... ah, é, ah, então pode ser. <risos> <risos> não tem problema. Eu uso outra, então. ou <laughs> mais aí? Tá, tem bastante pergunta, né? Pode Vamos entrar? lá. Tem uma do, do Marcos aqui. Eu tô pulando as repetidas aqui porque tem bastante coisa. Tá. Próxima é do Marcos. Boa tarde, Arthur. Eu gostaria de perguntar o Gustavo da onde que, que surge, se ele saberia explicar da onde que surge esse papo que os stalinistas falam, né? Principalmente essa, essa, essa turminha aí, do João Carvalho, Humberto Matos, essa turminha aí que costuma falar que o, o Stalin não matou ninguém porque ele nem tinha esse poder e que durante <laughs> diversos momentos diferentes ele até tentou intervir e salvar diversas pessoas. Mas como não era uma decisão que cabia a ele, é, é, não deu para salvar. Enfim, da onde que surge esse papo? Se tem algum sentido? Por que que eles falam esse tipo de coisa? E, e é basicamente isso. Boa. Então, eu posso responder a partir da pergunta. Porque, na verdade, eu já fiz react a esses canais que ele mencionou. Mas eu assisto muito pouco, né? meu trabalho não é nem por desenho nem nada assim, não. eu quase não vejo vídeos de Marxismo na internet porque como eu trabalho com isso no instituto que eu trabalho também tenho minha pesquisa acadêmica a respeito quando eu vejo o YouTube eu quero ver futebol uhum. música <laughs> tudo menos Marxismo <laughs> então eu acompanho muito pouco esses canais tá então não sei precisamente o que eles estão dizendo exceto os vídeos que eu reagi, mais uns poucos tá mas assim é é estranho isso uma questão. Por exemplo, nós temos documentação do Molotov, número 2, da União Soviética em certa altura dos anos 30, é... Respedi... com colegas pedindo apoio porque parentes estavam presos e ele não tinha coragem de fazer porque a mulher dele, que era o número 2 da União Soviética, estava na prisão. Para tentar ideia, o Stalin ele fez uma coisa que chegou a um ponto que ele chegou a ter uma uma neurose, paranoia. Que ele via todo mundo como um inimigo potencial. E todo mundo que tinha mais capacidade ele queria exterminar, ele queria deixar os mais retardados do lado dele. E de fato assim o foi. Né? É... Com relação aos métodos, a diferença evidentemente entre stalinismo e nazismo vem de fato de capitalismo extremo ali, um burocrata dentro de um regime coletivizado. Então, desse ponto de vista, são muito diferentes, mas do ponto de vista do método, são muito parecidos. E o stalinismo é até pior, na minha opinião, porque o nazismo é inimigo declarado das organizações da classe trabalhadora nos seus sentidos mais diversos sentidos especificamente socialista então você sabe que é um inimigo que quer te destruir você tem que defender o stalinismo faz coisas até piores de dentro se colocando como aliado como amigo é... e documentação sobre isso é vasta assim hum... livros de pierre Bruet vários traduzidos em português que vão trazer ampla documentação sobre isso tem um que se chama comunistas contra stalin Tá? a luta dos comunistas na União Soviética contra Stalin, como esse livro do, desse autor chamado Pierre Bruet, ele é interessante porque ele mostra como Stalin conseguiu se estabelecer, nem isso foi fácil de ser feito, mesmo ele tendo um aparato nas mãos. Né? É... E pelo contrário, né? na verdade eram por ordens diretas dele e, e exterminios em massa, e ele não tentou conter, poderia ser uma situação assim, tá? Poderia ser uma situação de um aparato tão forte de que o dirigente que está à frente não tem controle. Uhum. Né? É, mas não foi. Nesse caso, o centro do aparato era esse, ele. Inclusive, as principais mudanças que se tem na União Soviética depois, que na minha opinião continua sendo stalinista no seu sentido mais geral, mas a principal mudança é a burocracia teve que mudar esse poder supremo do comandante, porque eles próprios burocratas não tinham segurança da sua vida nas próximas semanas seguintes. E assim foi. Você pega, se não fosse assim, como explicar que comitê central após comitê central do Partido Bolchevique era exterminado durante um período de 10 anos? O comitê é é central de hoje, daqui a cinco anos, estava na cadeia ou morto. Daqui a três, quatro anos estava na cadeia ou morto. Isso não era Stalin que fazia quem era? Como poderia seu pai, então, o aparato mandava no organismo de direção, a revelia do Stalin dos membros não faz sentido nenhum. Uhum. Completamente desprovido de sentido essa hipótese. Toca mais aí a última aqui, que é do Felipe. Vamos lá. Boa tarde, Gustavo, Petri, Caio. É, queria fazer uma pergunta sobre Khrushchev, né? É, o pessoal mais stalinista, leninista, né? É, fala que Khrushchev é mentiroso por causa de um relatório que ele deu, né? Acusando as coisas que o Stalin fez, né? Ou aparentemente fez. Gostaria de saber o que o, o, que o Gustavo pensa disso. Né? Se Khrushchev realmente é um mentiroso ou não. Pô. Como é que é o nome do Khrushchev? Tem gente que chama de Khrushchev, Khrushchev, Khrushchev. Eu falo cada vez de uma forma diferente. <laughs> Vamos falar Khrushchev aqui. Pô. Ele foi o cara que sucedeu o Stalin. Teve um hiato ali, depois ele sucedeu. E ele faz uma, uma autocrítica dos crimes de Stalin. Ele lança um relatório em 1956, 1957. É, esqueci agora da final, ali, segunda metade dos anos 50. É, denunciando os crimes do Stalin, a execução dos membros do Comitê Central, que muitíssimas vezes era um relatório do, do que virou o chefe da própria União Soviética. É, claro, ele só denuncia os crimes contra os membros do partido, não todo o resto que foi feito. Né? Era uma reação de um burocrata. E todas as denúncias que ele fez Elas já eram denunciadas publicamente. Pela oposição de esquerda, por Trotsky, pelos assim chamados trotsky, isso é dos anos 30 inteirinho, inclusive com os personagens, explicando o que aconteceu. Tá em bibliografias dos anos 30, entendeu? E aí, quando o Khrushchev faz o relatório dele, vários tronistas ficaram deprimidos. Assim, o Marighella disse que ficou em depressão, começou a chorar, entendeu? não acreditava que aquilo tinha acontecido, mas estava lá para quem quisesse ver. Hum. Era só fé cega no chefe genial, que era como Estado era chamado, né? até é tão bizarro que chegou um momento que ele tinha uma, uma quantidade de apelidos assim o chefe genial o pau, pai dos povos no seu toda vez que o nome dele era mencionado você tinha que listar todos aqueles Caramba. é bizarro mesmo assim, é bizarro é, nos congressos do partido quando o Stalin subia para falar e ele nunca foi muito orador mas ele subia para falar as pessoas começavam a bater palma Passava 30 segundos, elas estavam batendo palmas, um minuto elas estavam batendo palmas, um minuto e meio. Elas começavam a se entreolhar desesperadas, porque elas tinham medo da primeira que parasse de bater <laughs> de ser a próxima vítima da polícia. Cara. política. Uhum. É isso, entende? Foi centralizada no indivíduo só com uma força muito grande. Qual foi a pergunta mesmo? Sobre o. Ah, o Khrushchev. É, tá Ele era um burocrata. Tá? Hum, agora, a burocracia russa que, queria que eles, aquilo que eu falei cheguei a mencionar algumas vezes queria que pelo menos o deles tivesse garantido viu? o uhum. cara não queria ser membro do comitê central do partido e para reunião do organismo máximo da organização e não saber se ele ia estar tá vivo meses depois, então houve uma reação nesse sentido, mas por restante da população civil e tudo mais continuou sendo uma bosta Uhum. Teve algumas tentativas de ampliar a liberdade, mas logo eles viram que eles iam ficar em risco. Né? A burocracia e seus privilégios. É... Tanto que alguns autores conseguiram, quando o Khrushchev fez essa abertura, publicar alguns livros e tudo, depois tiveram que fugir da União Soviética. Mas ele chegou a libertar muitos prisioneiros políticos, uhum. vários fizeram biografias depois, livros e tudo mais, que é a parte interessante. Chegou a libertar, depois o regime continuou municiando as pessoas, continuou. É, não tendo liberdade, mas num ritmo assim menos intenso. Uhum. A vida ficou um pouco mais tolerável. Eu não sei se isso é razão para elogiar, na minha opinião isso não é um elogio, mas uhum. <laughs> entendo como quiser. no Telegram, Telegram foi? Então temos o YouTube, né? Isso. Tem algumas no YouTube que eu separei. A, a maior parte começou a ser respondida nos áudios do, do Telegram. Eu vou pegar as últimas aqui. Tem um da suavemente comentando aí. É isso que eu ia ler agora. Boa. É áudio também, não? Não, não é texto. É que é texto. Ah. É, ela mandou aqui... Em um vídeo seu, eu vi que você comentou algo que não... É, eu vi que você comentou algo que não acredita ser possível implementar o comunismo. O que te leva a pensar isso? Eu comentei que eu não considero que seja possível? É. Não, não me lembro de ter comentado isso, não. <laughs> Deve ter sido algum tipo de mal entendido, né? O que eu posso ter falado... Não sei, é que o comunismo não é um projeto de sociedade criado em gabinete que você chega de fora e apresenta. Ela parte das próprias condições sociais existentes. Então, quando você assustou aí com as 100 empresas ser expropriadas no Brasil, fala, mas para isso se tornar efetivo, você tem que ter organizado essas pessoas, inclusive de dentro dessas empresas. Você não precisa chegar com um fuzil atirando a empresa, pelo contrário. Ela... Por isso que a Revolução Russa matou de 6 a 8 pessoas. Você está entendendo? você não precisava de ter essas ações enérgicas os seus trabalhadores estão ganho para isso a força do outro lado desaparece do dia para noite uhum. né? então não é um projeto o, o que eu posso ter dito também depende de qual vídeo e tudo é da impossibilidade de uma sociedade socialista se consolidar ou comunista como queiram chamar tá é... porque tem umas diferenças terminológicas tudo que importa é o conteúdo né foda-se os nomes então é... não tem como ela se consolidar Interior de um país, porque ela vai estar dentro de um mercado mundial. Ela precisa comprar e vender mercadoria, ela vai precisar se relacionar com os capitalistas dos outros países. É... Então ter uma sociedade que, ab... que consiga abolir o mercado baseado na propriedade do grande capital, tem sérios limites. Você continua tendo que ter uma produção excedente gigantesca para conseguir trocar com quem tá lá fora. Olha o problema que Cuba teve. Os caras tiveram que botar a população, que não tinha produção tecnológica de nada, para ficar produzindo igual um escravo, cana de açúcar, de cedo até na noite, porque só assim você conseguia trocar lá fora para ter minimamente acesso a outros tipos de produtos que não tinha lá dentro. Assim para dar um exemplo, né? Virou então quase que um estado com uma mais-valia zona estatal ali, um excedente gigantesco para permitir ter acesso ao que você não tem. Então sim, não dá para o comunismo ou ele avança ou ele retrocede. Ele, ele chega a ser uma nova forma de organização social mundial, como o capitalismo é hoje, ou se ele não conseguir avançar para isso, ele vai retroceder. Então, acho que a gente está em qual ponto agora? Retrocedendo? Estão ah. avançando? Ah, é difícil de mensurar isso. Houve retrocessos no sentido de que houve revoluções que foram derrotadas. Foram revoluções que foram vitoriosas no primeiro momento, coletivizaram. Então, por exemplo, o processo de burocratização da União Soviética foi uma derrota. O processo de restauração do capitalismo na Soviética foi uma derrota. Uhum. O processo de restauração do capitalismo na China foi uma derrota. Então, isso foram retrocessos. Mas a dinâmica disso não é uma dinâmica econômica de estatística, é uma dinâmica de capacidade de organização, luta e poder de mobilização dos trabalhadores. Como que eu vejo a situação hoje? Acho que tem dois aspectos espectros do, do problema do ponto de vista das rebeliões, revoluções e lutas, nunca vi tantas na história humana. Como tem ocorrido, todo ano tem um país diferente assim para o governo cair, milhões de pessoas na rua, tudo paralisado. Agora é no Chile, outro dia foi um país asiático, aí não me esqueci qual agora. É todo momento isso está acontecendo. Qual que é o problema que eu vejo? As organizações que estão mais adiantadas, que são mais proeminentes e que conseguem disputar esses processos, são para convencer de algum tipo de projeto de administração do capitalismo. Nem que seja com o nome de marxista. Hum. Né? É, então, não, é só nos eleger. Né? O que, que diferencia o marxismo dessa coisa toda é. O marxismo não advoga credulidade em ninguém. Não vira para os trabalhadores e fala assim, acredita em nós do partido tal, porque nós vamos resolver o problema para você. Não, não vamos não. Nós queremos convencer vocês a fazer junto com a gente essa tarefa aqui. Queremos te convencer que ela é possível e necessária. Então, nós não vamos resolver o problema por você. Uhum. Nós queremos resolver o problema com você. E que você faça a experiência junto com a gente. Onde está o atraso? É nessa capacidade organizada, de uma, de, de uma organização, de pessoas que têm esse objetivo em vista para disputar o processo nessa direção, porque ele não vai de forma automática. Uhum. Não basta ter crise e as pessoas tiram essa conclusão. Né? Isso é produto pro, do que virou o marxismo sob a hegemonia do stalinismo por causa da União Soviética. Nem hoje. Hoje eu nem me preocupo tanto. tá? É, mas imagina o que era atuar com essa perspectiva, que era a perspectiva de Marx, que era a perspectiva de Lenin, e que depois é subvertida por Stalin, mas tendo ao seu lado os caras que controlam um aparato que é um país que é a União Soviética, que eram os, os PCs espalhados pelo Brasil inteiro. Né? Então, nesse sentido, o cenário hoje é melhor, porque uhum. a queda deles, enquanto aparato burocrático que controla a União Soviética, enfraqueceu esses PCs mundo afora. Nesse sentido, então, tem vários aspectos que a coisa pode ser uhum. considerada. Alguns estão tá pior, alguns estão tá melhor. Que mais? Só pra eu falar que não é somente comentando, né? Comentado. Ah, tá. Vai lá. É... Eu falei errado. Mais uma aí. O poeta socialista mandou aqui. É... O Ian do História... História Pública disse que Trotsky não gostava do Lenin. É, vi Eu vi que você. Puta, aqui ele escreveu estranho. Eu vi que você vídeo. É, eu vi que você vídeo, é. Hum. Não gostava do Lênin. Mas o que você pode nos falar dessa acusação? O Trotsky, olha, gente, só para quem pensa nos autono, autômatos da lenda, né? Figuras míticas, heróicas, que vai imaginar Lenin e Trotsky tiveram inúmeras polêmicas e divergências ao longo da vida. E normal que tenham tido. Sim. Né? Normalíssimo hum. que tenham tido. Divergiram várias vezes sobre vários aspectos. Teve aspectos. Que o Trotsky pensava de uma forma e diante da experiência da Revolução Russa passou a pensar diferente, teve aspectos que o Lenin pensava de uma forma e diante da experiência da Revolução Russa é, passou a pensar de outra forma. Então, a Revolução Russa aproximou os dois, eles atuavam em duas organizações diferentes. O principal erro do Trotsky na visão do Lenin é exatamente uma coisa boa para ser falada para boa parte dessas organizações ditas marxistas-leninistas mas que são stalinistas, não são nem marxistas nem leninistas do que foi diante do que foi a vida e do que foi o que esses caras pensavam. A principal diferença que Lenin tinha com Trotsky e que Trotsky depois considerou que era o seu maior erro durante a sua juventude é que Trotsky achava que as organizações que lutavam só por reformas, por melhores paulatinas no capitalismo, porque acreditavam que isso era possível, e, na visão do marxista não é. Mas diante do fato da revolução quando a revolução acontecesse, todos iam se juntar à revolução. Então, por causa disso, o Trotsky virava pro Lenin, que separou o Partido Bolchevique da Social Democracia Russa, que passou a ter depois Bolcheviques e Mensheviques virou duas organizações. O Trotsky era contra essa divisão. Uhum. Ele juntava, lutava para que estivessem juntas. Ele falava: mas os Mensheviques estão defendendo isso. Eles acham que tem um momento tem um de desenvolvimento do capitalismo na Rússia, um momento liberal, tal. O Trotsky falava: não tem problema. Quando tiver a revolução, eles vão estar junto com nós. O que, que aconteceu? Quando teve a revolução, eles eram os caras que mais estavam contra a revolução, porque eles estavam no governo, uhum. eles já tinham se institucionalizado, eles tinham algo a perder. Uhum. E esse o Trotsky considera o principal erro que fez ele é, entrar no partido bolchevique e tudo mais. Diante de questões fundamentais, no que diz respeito ao que nós debatemos aqui. Classe trabalhadora como sujeito, impossibilidade de administrar o capitalismo, esses aspectos, internacionalismo da revolução, a impossibilidade, sempre tiveram do mesmo lado e divergiram em várias outras questões. Né? É, então é isso. Sim, você vai achar muitas páginas de polêmicas entre os dois e que são interessantíssimas. Não tem nada melhor para a gente aprender, inclusive num contexto que a gente não viveu, do que ver polêmicas e diferenças entre dois autores. Mas eram ambos eram marxistas. Como diferenças, como deve ser em qualquer concepção, qualquer organização. Mas alguma no YouTube aí, Caio? É, tem uma do Fernando aqui, é, não sei se foi respondida. Ele manda que você é trotskista, porém o Rui, o Rui do PCO também é trotskista. E ele critica muito seu partido e diz que vocês são lacaios, lacaios do agente do imperialismo e não entenderam Marx. Qual a diferença entre vocês dois? Ah, cara, eu não sei dizer a diferença entre nós dois, porque eu tenho mais de 10 anos, 12, 13 anos que eu milito. Estive em vários lugares do Brasil, nunca vi Rui nem PCO na minha vida, na minha frente, enquanto organização. Vários outros eu já vi, mesmo organizações que eu divijo. Tenho a impressão que eles têm uma existência muito fictícia aqui no YouTube. É, a impressão que eu tenho do PCO, pelas coisas que eu vi sendo publicadas esse período todo, é que eles nada mais foram do que. Correia de transmissão do PT ao longo dos últimos 5, 6 anos. A única coisa que eles falaram é a defesa do Lula. Na prática, podem fazer discurso para socialismo do dia de festa, como faz todos, né? Um dia. Mas na prática era a defesa do Lula, a defesa uhum. do Lula, a defesa do Lula. Foi a única coisa que eu vi do PCO ao longo dos últimos anos. Como é que o PSTU se posicionou nessa eleição? Bem... O PSTU lançou candidato próprio no primeiro turno, com um programa próprio. Votou no Lula no segundo turno, mas sem depositar nenhuma confiança pelo que representa Bolsonaro, inclusive as ameaças uma, um milhão de vezes feitas em relação a liberdades democráticas, mas foi um voto no Lula pela ameaça imediata que o próprio Bolsonaro se coloca como sendo, mas sem depositar nenhuma confiança uhum. que o governo Lula vai ser capaz de resolver os problemas dos trabalhadores porque não vai, né? É uma estratégia quando o mal menor não é o mal menor, né? Quando um, vou usar uma metáfora que o Trotsky usou uma vez. Ele falou, a questão aqui é a seguinte, se aparece duas pessoas numa sala que ela ia me matar, uma tá com a arma e a outra tá com a faca. Primeiro eu vou ter que tentar desarmar aquela que tá com a arma, para depois eu ver o que eu faço com tá com a faca. Porque se eu for no cara da faca, ele pode me matar de longe. <laughs> né? Sim. Então é isso, o Bolsonaro é o cara que tava querendo te matar com a arma e o PT com a faca. Eu acho que morrer com facada deve doer mais. Do que... É, deve doer mais. É Tira mais rápido, né? É verdade. Mas se eu não desarmar o cara primeiro, depois, <laughs> eu não, depois não vou ter nem chance de, de me livrar da faca. <laughs> mais alguma no YouTube aí? Pra fechar que o Guilherme mandou. Uh, pergunta, ao Gustavo: você pretende voltar a ser bem ativo nos reacts agora que os stalinistas estão espalhando as mentiras deles? <laughs> Então, vou até aproveitar que está acabando aqui também. Eu, eu trouxe para deixar aqui também. O motivo de eu estar tão... Isso aqui é o livro que eu já publiquei, quem é do canal já conhece. É um livro mais teórico, mais denso, mais técnico, mas vou deixar uhum. que é Marx a História das Particularidades Nacionais, da Universalidade e da Revolução Socialista, que é, na verdade, dentre outras coisas. Só reler a obra do Marx para a gente ver que não é nada disso que a gente encontra aí nos livros didáticos, nos discursos estalinistas, as etapas históricas da humanidade. Uhum. E eu estou publicando o segundo, estou escrevendo, na verdade, que é Marx e a Filosofia, que é um estudo de, dos três livros do Capital, deve ter umas mil páginas, e eu estou me matando para terminar isso, e eu só vou terminar, espera em agosto. Então, uhum. por isso que o canal está com a frequência de vídeos mais reduzida. Eu espero manter uma frequência melhor até agosto, mas eu não prometo mais nada porque todas as últimas promessas que eu fiz no canal eu não consegui cumprir nenhuma, uhum. <laughs> deu devido a de tarefas porque o YouTube não é a minha atividade principal, né? Uhum. Eu, eu trabalho no Instituto, estou terminando a atividade acadêmica, e o YouTube é algo que eu valorizo muito, mas é, é quando dá. Mas eu espero manter uma frequência maior, espero. Vou, vou me esforçar nesse sentido, mas não eu prometo. Tem que fazer, pô. Hã? Tem que fazer. É um, é um, é um bom lugar para estar. Não, Fazendo com frequência que daqui a pouco começa Sim. a ganhar bastante view lá e. Não, com certeza. Na verdade, eu acho que a audiência do canal, pela abordagem que eu adoto, é muito maior do que eu esperava. Porque eu sou um canal, o um canal Orientação Marxista é um canal que não trata de eventos da ordem do dia, porque não tenho tempo de fazer, não teria nenhum problema. É um canal mais teórico, com vídeos muito longos, né? episódios do custo capital com 4 horas de duração. Uhum. E ainda assim o engajamento é muito alto, quantidade de comentários é extraordinária. Não fosse por isso, eu não tinha mantido o canal. Eu, às vezes eu fico dois meses sem produzir, quando volta a participação é enorme. Então eu não vou abandonar o canal jamais, assim. Uhum. É, mas é porque até eu terminar esse livro, é, eu, eu não vou poder dedicar um tempo extra ao canal, digamos assim. A partir de agosto eu espero entrar de forma mais sistemática, com vídeos mais sistemáticos, com uma frequência maior do que eu fiz até hoje. Uhum. E um Boa. pouco mais profissional também. E o livro o pessoal encontra para comprar? Nas... Sim, é da editora Sunderman. É, no meu canal, todos os vídeos eu boto o link embaixo. Mas se vocês digitarem Marx a história das particularidades nacionais da Universalidade da Revolução Socialista, vocês uhum. vão encontrar estante virtual, em livrarias e tudo, vão encontrar pontos para vender não na editora Sunda Mas não está na Amazon, não, né? Claro, eles, eles exploram os pode trabalhadores. Ser, pode ser, a todas eles exploram, né? Todas as empresas <laughs> exploram Mas... os trabalhadores. Eu espero que esteja na Amazon, se não tiver, eu espero que, espero que esteja. O anuário, eu, é, no nosso site, tem instruções, inclusive para a versão online. Mas já está uhum. um pouquinho, a gente vai lançar o, de, o ano que vem, o de 2024. Esse ano vai sair uma revista teórica aprimorando a metodologia que a gente usa aqui. Mas podem entrar em contato no site ou no e-mail do Ilaese também. É, tá, Entra no nosso site, laez.org.br e tem as informações de, de como entrar em contato para adquirir. Boa. E tem PDF, onde dá uma contribuiçãozinha lá e recebe na hora o exemplar em PDF. Tá, ah, legal. É, tem mais alguma coisa para fechar aí? Mais uma pergunta que entrou. Não, fechou. Fechou? Uhum. Então tá, obrigado Gustavo, valeu pela presença aqui, é, convidar o pessoal para se inscrever no canal, é só clicar no título ali, sim, que, que cai que, no que canal deixar. lá. Uhum. Então aí no título do YouTube tá o arroba ali, @orientacalmarxista, se clica aí vai cair direto no canal. Do Gustavo, você pode se inscrever lá e acompanhar os vídeos que ele prometeu aqui, que vai fazer com mais frequência. Não prometeu nada. Não, não prometi nada, mas vamos esforçar. Eu só, eu só prometo que eu vou me esforçar. E tem Instagram também, né? O pessoal pode seguir lá? Tem. Eu uso mais o Facebook, mas tá no, no Facebook, Instagram e Twitter. Tudo tem orientação marxista. Eu coloquei os links em cada vídeo meu na descrição, tem os links para todas as redes sociais. Ah, boa. Boa. Então tá. Obrigado. Isso, inclusive para o livro também. Boa. Obrigadão, pela então, por vir aqui no Aderiva. Eu que agradeço, foi um prazer enorme. Espero uhum. não ter enchido o saco demais. Não, que okay, isso, é um assunto muito legal. É... Quando que a gente volta, Caio? A gente volta quinta-feira com o Danilo Gentili. Ah, boa. Tá preparado? Futuro presidente? Tranquilo, quando ele quiser. <laughs> então tá, até quinta-feira, né? Isso. E sexta também tem, né? Sexta, JP. JP Silva, ah, escritor. É verdade. é verdade. Então tá, até quinta-feira, pessoal. Um beijo, boa noite pra todo mundo. Tchau, tchau.